Salve, salve família, bem-vindos a mais um Flow, eu sou o Igor. Cara, hoje quem tá aqui do meu lado é Márcio Donato. Sou Tudo eu? Bom, cara? Sou eu, que honra estar desse lado aqui, viu, bicho? Pessoas importantes sentaram aqui. Pessoas que já fizeram merda sentaram aqui. Sentou bastante <laughs> gente boa aqui. Eu tô muito contente de estar aqui, viu? Sabe que é. Bom, deixa. E tem o Afonso Padilha também. É isso. Olha, é uma honra estar sentado aqui, porque se der merda, o problema é de você. Pô, <laughs> <laughs> maneira a casa nova, hein? Eu não tinha vindo aqui. Tu não nem... tinha, porque não você, tinha. você é muito difícil, cara. Eu não sou difícil. Não, não mete essa, cara. É assim, ó. Tem, não, do... é que, é que tem uma... duas coisas. Ah. Primeiro é que eu tô fazendo show pra caralho. Ah. Porque eu tenho a impressão que ano que vem vai acontecer alguma coisa ruim e aí eu não vou mais conseguir ganhar dinheiro. Então tá. eu tô tentando ganhar o máximo de dinheiro que eu puder agora. O Márcio sabe disso, né? Márcio? Sei muito bem porque disso, eu sei muito bem faço disso. Faço muito. Qualquer brecha que tiver eu tô fazendo. E segundo, eu não gosto de trabalhar. Então quando. <laughs> que é meio um paradoxo, né? <laughs> é tipo passar então... manteiga nas costas do gato. Né? É, que você <risos> gosta <risos> mais de ter dinheiro do que não gosta de trabalhar. Então. Aí meio que. Não, não, truca, não. Eu, é porque eu, eu consegui acumular uma grana, ah. faz eu poder não precisar trabalhar. Em, em algum momento eu. Que eu que, quiser parar, entendeu? Entendi, entendi. Bom, e tem uma, uma, uma coisa interessante, é que, na verdade, era pra vocês terem vindo aqui faz duas semanas, né? Duas semanas. Mas a gente precisou marcar, né? Porra. É verdade, você tava demais. marcadinho, né? Mas pode ah, falar do... tudo? Pode, pô, tava pô. marcado no dia do nós, Bolsonaro, nós, né? Nós vamos trocar no dia do Bolsonaro, cara. Vai vir aí o Afonso com a audiência, nem compara, né, Afonso? Não, Apesar aí, aí, da a gente tá estar também. Apesar, Apesar de você tá... estar me... aí. Não precisa falar de mal de mim na minha cara. já falamos <laughs> sobre isso. Se vai nós dois não dá o cara. <laughs> não tem como Falei, Afonso, não tem como não, Você meleiu O, o Gato veio e falou Porra, é, vai ter que te marcar Porque é o presidente que vai Falei, porra, é foda mano. Tá trocando nós pra qualquer outro. Cara, é só É só o... Pô, mas eu queria, cara Te agradecer aí Porque tu salvou a noite Da minha esposa e da prima dela lá Porque como você, fa você faz muito show uh -huh. E ainda é muito famoso Então a porra do ingresso esgota Certo né? Mas o lugar é pequeno também Em minha defesa <laughs> Qual que lugar que era? É no Comete Sampa de Sampa É, é pequeno pra tudo Pra, tu. pra Minha é gigante hein. Não consigo lotar é, Toda quinta-feira eu tô lá hein? Já aproveitando o Merchan Elas foram lá Divertido, gostaram? Porra, sempre gosta, né? Ah, que maneiro que Maneiro, maneiro. Aí, lá, é, é, Cara, eu cheguei Às vezes vira e mexe assim Eu cheguei em casa Tá... Bom, a verdade é que Geralmente quando eu chego em casa A Mariana tá dormindo Mas quando eu, <laughs> quando eu tô em casa <laughs> E eu, eu vou lá no quarto lá é, ela tá geralmente assistindo Afonso Padilha ah, falando é, merda cara é, aí, mas sabe é. uma palavra interessante ela nunca tá assistindo Márcio Donato ah não mas... <laughs> mas, mas eu vou te falar que ela tá entre as 99 pessoas do mundo por cento das pessoas do mundo também que não me mas é porque também. o Márcio também não posta muito vídeo não eu, eu, é, eu vou defender ele é um preguiçoso não é não sou que um não escreve material para postar na internet e aí ele acaba não postando e as pessoas não assistem. Não é culpa dele, é culpa da incompetência. Mano. Na Entendi. verdade, é isso. Acho que é melhor a gente trocar de lugar, né? <risos> <risos> que na, ve... na verdade, ele tem muita razão. Na verdade, não é preguiçoso. Assim. Eu não, não tenho essa. O Afonso é um dos caras mais criativos que eu conheço no meio de stand-up. Ah. Né? É, não só criativo, e tem esse lance da. A, como é que fala? A Calvice. forma. Com... Não, também. Vice, cabelo branco. Porra é, que, assim... demais, mano. E vou dizer, hein? Antes de. Não que a interromper, já te interrompendo, o teu cabelo de boneca tá legal? Eu te falei que ia ficar legal. Não, não, mas é a décima vez que você faz não, também. É algum segundo, momento o segundo, cabelo vai ficar. É algum é. momento, a, a, a sua cabeça vai falar, mano, não vou mais, não vou mais derrubar esse cabelo. Você não para de colocar, é insistência. Tá entendendo? Ah, Eu ganhei o cabelo, é. Você ganhou o cabelo na insistência. Então você tá parecendo uma boneca das mais caras. Tô gostando. Não é daquela da estrela que levanta e fica com o olho só coisado. Tá ficando maneiro. Tá mesmo. Eu vou. Tem. Tenho... Ah! Parece que. Nem parece que você é calvo, né? Isso é mentira. Qualquer pessoa que falar isso pra você, tá mentindo. Eu tá? sei, eu sei. Nenhuma pessoa que Não, nem parece. Parece muito. Assim, ó. O Clove de Bal, com 20% da visão, viu que você tá ficando calvo. Tá. Então, mas tá bom. Dentro do. do... O ridículo tá o menos ridículo. É que podia estar tá muito pior. Hoje é a prova pra ele que podia estar tá muito pior. você fez também? Ah, o uma... não, não, ele vai, ele vai te mostrar tem na imagem tela, ali, um Ah, momento. tá, da imagem do, do, ah, do coelho. É pô, mas a né? gente é tá falando do meu cabelo, mas e o meu sorriso? Ah, aí também. Tá... Ih, colocou o dente do jacaré do pica-pau? Ah, tá... pica te veio, te veio. Ah, não, tá lendo, tá bonito, pô. Ficou bom, pô. Isso Ficou aí bom, é bom. na pergunta? É. Salve, vioto. Salve, Stanley. Eu, eu tô, é assim, eu tô calvo, eu devo ter mais um ano de cabelo, seu. O quanto eu tenho de pessoas... Olha que eu voltando... Meu cara. Meu dá. Ah, mas aí, ó, assim, Sabe olha. que eu tenho um pouco de raiva disso aí? Uhum. É. De, primeiro de gente feia. <risos> <risos> mas nada é disso que eu tenho raiva especificamente. O que eu tenho. É, eu fico meio puto é. Sempre que pegam. Pode reparar. Todas as coisas, tanto de emagrecer, quanto de dente, quanto de. Pegam cabelo, o pior possível. Eles pegam, fala, faz a piorca. Faz. Vamos imaginar que você acabou de receber a notícia que você vai morrer daqui dois dias. Qual cara você faria? A pessoa ia fazer uma cara. Essa cara. Essa cara aí. É Quê? Isso. Vou morrer? E aí tira essa foto. Aí depois pega uma sua, olhando para essa foto e "Cara, Caralho, melhorei. Vou ser feliz. <laughs> Entendeu? Aí não tem como não ficar ruim. Olha lá, Olha lá. Postura. Caralho, sempre... pior que é verdade. Nem fui eu que fiz isso aí. Pega os gordos, o negócio de gordo e mago lá, antes e depois. E aí é uns gordos meio chateados, assim. Cadê meu, cadê meu brownie? É uns gordos que estão com assim, <laughs> ó. Com um o meio caído. Aí no outro já é, caralho, acabei de tomar um whey. Ó, oh, parece que deram uma dedada no cu dele e ele tá... Entendeu? Mas você não tem vontade de cortar o cabelo em momento algum? Então, eu ia cortar meu cabelo ontem. Eu fui fazer show em Mas Curitiba. Mas cortar, cortar mesmo. Tipo eu ia fazer, eu fui fazer show em Curitiba. Isso é engraçado. Meu cabeleleiro, ele é de lá. Que é... E não é pergunta tá? você até lá. Por isso que você não corta muito, cara. Não, não, eu tô indo todo mês lá. Aí eu mandei pra ele, falei, mano, eu, tô, eu sei que tô ficando calmo, eu fiz um, um vídeo falando sobre isso daí. Ah, o que o, meu, a, o que eu tô puto, eu tô tomando finasterida, né? Você toma? Não. Ué? Não precisa? Não, eu só botei cabelo, né? Então, eu... Tô... Mas você não se preocupa dele? De, não, tem que, tem que usar umas paradinhas ali, um minoxidil, tá. um... um bagulho... Um Sabe o que é o finasterida? Não, o não conheço. O finasterida é, isso, é aquele minoxidil que eu oh, calma aí, porra, não é também tá "É, então eu não sei mesmo. Não é que deixa a brocha, ele é o bagulho pra... Ele diminui a libido. E aí, dizem que vai diminuir o tesão também. Uhum. O, o remédio. Mas 5%. Pô, tem que ser muito azarado. Caralho, muito azarado, 5%, muito 5%, azarado. tá muito azarado. Tá muito ruim de vida mesmo. E aí. É... <laughs> muito ruim, mano. Você pega. Mas não é também assim, ó, que diminui, que o seu pau morre. As Entendi. pessoas acham que o pau vai morrer, que você tem que fazer uma ressuscitação. Não, que você tá eu só fico um pouco mais não chateado. É... é, você fica meio. Ah, será se vale a pena transar? É. Você entendi. fica mais pensado, você fica mais, um pau mais filosófico. Uh -huh, uh -huh, uh -huh. Não é isso? Uh -huh. Mas ele tem a ver com o cabelo, Afonso, tô perdido. Não, não, é porque o remédio é para diminuir a queda e é o negócio de ah, testosterona. Bom. Entendi, e, entendi. Porque o que faz cair tem a ver com a testosterona, tem um monte de coisa que só fode com a nossa cabeça. Entendi. Literalmente. Literalmente. E aí eu mandei pro meu cabeleireiro, ó, oh, tô ficando calvo aí mesmo, preciso cortar o cabelo. Aí eu pedi pra ele, ó, faz um corre aí. O que você acha que dá pra fazer? Ele mandou umas fotos. porra, não, não vou conseguir. Será que a câmera consegue ver? A, pega, a câmera pega, câmera. Pega, pega? Tá porra. Seu rosto, assim. Do lado do meu rosto, tá. Aí ele mandou essas referências assim, tá? Essa daqui, vocês conseguem ver daí? Uh -huh. tá. Aham. <laughs> muito refer... jovem pra você. Não, primeiro muito jovem, segundo muita franja. Muito, é. muito. Não vai chegar. Não vai chegar. <laughs> não vou conseguir. Vamos pro próximo. Aí ele mandou esse. Aí eu falei, ok, esse daqui é. Esse daqui até vai. Que ele já tá. O maluco que é, é meio calvinho aqui. Uh -huh. Mas já tem um bagulho eu... aqui pra jogar pra frente tampar. Isso, conseguiu. Esse daqui já se aproxima de mim. Aí ele mandou umas duas referências que não faz nem sentido mais. Falei, esse daqui, <laughs> se eu tivesse tanto de cabelo, <laughs> eu não tava preocupado com cortar o cabelo, <laughs> filha da puta. E, a, e aí ele. Jazley, o nome do meu cabeleireiro. E aí ele. Esse daqui, meteu esse aqui, o Gilzinho, uma mistura de Dilcin com o Ibrahimovic. E aí ele meteu esse sobre Bruce Willis. Ele mandou o duro de matar. Olha que filho da puta, ele mandou. Falei, mano, eu tô ficando calmo. Quem que você acha? Que eu posso ser, ele falou. O Bruce, Bruce Willis. Willis. Olha, É isso. Eu vou cortar eu mandou... o... o Bruce Willis erótico, né? <laughs> eu juro, é o Instagram dele aqui, cara. É o Jessly. Ele mandou o Bruce Willis. Ele o quer que eu vire o, o duro de matar. É um desgraçado, velho. Tem que ser o duro de cair. Caralho, <laughs> mas esse lance do cara, o cabelo começar a cair. A gente tá Pro... falando isso agora antes de. Não, da mexe gravação. muito, mano, qual, qual cabelo e dente. Puta que pariu, velho. É um bagulho Muda que... muito, né? Não, muito, muito. Por isso muito. que eu mexi nos dois. É. Muito, tem que mexer nos dois. É que assim, eu o cabelo até agora não precisei. Mas, não, mas vai, né? dois pinguinhos brancos aqui já veio aqui, ó. Dois pinguinhos brancos já veio na minha barba, eu já comecei a me preocupar. Aí, às vezes, eu olho o Afonso e o Dio eu falo assim: caralho, mano, os caras tão mais velhos que eu, assim. Não, eu tenho muito cabelo branco. Os eu que, que eu também, tenho tá, é bem é... branco. Mas eu acho maneiro, o cabelo você não. Tem ver, não tem a ver com o estresse essa parada ou não? Não, você acha que ah, não. não sei. Você é com... tão um calmo, velho. Um genético, eu acho que é genética é. mesmo, não tem como fugir. Mas sabe que eu fico puto desse bagulho de cabelo? É que teu pai é careca. Que, por mano. exemplo, peraí, pô, também não precisa ver. Não, é na careca, cara, careca, É verdade, foi embora e vai... me deixou a genética da calvície. <laughs> ah, você tá indo embora, tô, não vai deixar nada. Toma calvície, <laughs> filha da puta. Eu tava. Eu fico puto com uma coisa só do bagulho da. da... Calvície de, de, de cirurgia de cabelo. Sei lá como é que fala. É, é Trans... autotransplante capilar, porque você Nossa. tirou de você mesmo. Entendeu? É uma autoajuda, né? É, é igualzinho, né? Não funciona. É. E aí, o, o, o que eu fico puto é... Você vai ver as outras cirurgias é. de qualquer outra... Porra, tem um transplante de coração. Isso é muito foda, mano. Os caras transplantam o coração e a pessoa vive com o coração de outra pessoa. Fizeram o recente do, transplante do coração de um porco. É um ser humano. Olha isso, o cara Sério? morreu, né? Não, não viveu. Não, não, ai, não, ai, não, morreu. Mas mesmo assim. Vai Vai ver. Segue já meu era. pau. E, e o pau morreu. Já era. E é... Isso, mas ó, você tem o transplante de rim, você tem a bariátrica, mano. Eles pegam um gordão e fazem virar uma pessoa só. Eles pegam uma um equipe que é uma pessoa que equivale para uma equipe e transforma em um só Ah, a controvérsia tu pode ver o um morgado não, por não mas exemplo. é porque o morgado comeu de novo entendeu é, é que nem ele o Dinho. engoliu é o bicho. é o madimbuc que Maldin emagreceu Dinho e, é. e comeu de novo. O, o morgado fez cirurgia o morgado fez então vacilou fez eu, o, até o, o, o médico do morgado falou para ele parar de falar fala de, para de falar <laughs> que você fez comigo você <laughs> tá atrapalhando aí meu, minha divulgação <laughs> e aí <laughs> e aí você tem isso oh, eu tava esse dia você já viu é que não dá para jogar aqui, não vai derrubar. Mas é redesignação sexual, que é a troca de, de, de sexo. Que é pegar um pau, um pênis, e transformar numa vagina. Eu não quero nem saber como é que é essa porra. Mano, eles pegam. Eu vou dizer para você, primeiro: o pênis e a vagina é a mesma coisa. Ah, o pênis nada mais é que uma vagina que saiu para fora. <laughs> e aí eles pegam o próprio pau e fazem um, uma incisão assim no escroto. No escroto eu digo o, o, no, o saco, do não saco, não saco. o homem, uhum. né? E aí eu. É no no é escroto também. do escroto. Pra fazer no isso. escroto do escroto. Cara, eles <laughs> transformam e vira uma, buce... é uma buceta. Cara, vira linda. É uma buceta. É impressionante. É mesmo? É impressionante. Se fizer um teste cego, colocar duas bucetas de fábrica. É, <laughs> e, uma de, é, e uma buceta vegana, que é, é uma buceta vegetariana, de soja, né? E aí Isso você pegar duas de fábrica e uma de soja e fizer o teste cego, qualquer um desses, desses principalmente esses nerds que pouco vê buceta. <laughs> você pegar esses moleque que viu umas, viu umas três bucetas a vida toda e colocar na frente deles valendo um milhão, eles perdem. Se fizer o teste cego de, de encostar, de colocar ninguém, essa, essa daqui é a de nascença. Não, essa, é de, essa daí é de soja. Mano. É impressionante. Caraca. E, e sabe, o que que, sabe o que é mais foda? Ah. Que é assim, ó. São de, eu acho que, se eu não me engano, uma, a, duas a três horas pra fazer a. a Pô, é rápido o pau? Pra, pra fazer o pau. Ah, tá. E de sete a oito pra fazer a, a buceta. Pra ah, não, fazer dá pra fazer, os do... eu fazer o contrário também? Não, mas o pau é fácil, pô. O pau é massinha. Já brincou de massinha? <laughs> <laughs> Argila, <laughs> né? O mas... cara negócio rodando. É isso, cara que o cara vai assim, aqui. aí é isso. Faz um... <laughs> um cabeção, dá aquela aqui. <laughs> Raspe, vai, vai, filha da puta. Eu a buceta é todo um que eu acabamento, pô. A buceta tem um negocinho <laughs> do martelinho de ouro. O negócio de puxa, a cortina. Tem a cortina sobre a cortina. Aí grande lábio, lábio, lábio. Então você tem. Escultura é uma escultura é muito boa. <laughs> Esse negócio de grande lábio, e aí tem às vezes que tem um grande lábio e o pequeno lábio é maior que o grande lábio. E aí eu tenho dois ah, É, é aquele um que bife, parece né? uma rosa, é. É, aí parece uma é. rosa bonito e foi poético foi arroz, isso daí. Foi, hein? foi, foi bem, O meteu, Vai. parece um bife. O netão, <laughs> o netão bom bife aqui fez nela <laughs> aí já deu um grito, o outro. Parece uma rosa. É, Aquela que é assim, ó. <laughs> então, é, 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 mas eu acho maneira, tá? É. Eu gosto. Eu gosto, eu me sinto. Sabe quando tá frio você tá com duas cobertas? <laughs> Sente acolhido, né? <laughs> e aí, cara, é muito foda. É muito foda. Depois joga, joga no. Agora nós vamos derrubar. É eu a pena. falar das coisas que o Afonso pesquisa, bicho. É isso aí. Três né? da manhã, eu tava pesquisando. Isso daí. Três da manhã, eu vendo assim, ó, três da manhã eu. Não, não. não e os caras fazendo. E aí é tipo: a pessoa entra às 11 da manhã com pau, às sete da noite, sai com uma buceta. Olha isso! Você bate uma punheta de manhã e uma ciririca na janta. É. <laughs> Cara, isso que é vida, tá entendendo? De manhã você tá assim e de noite você tá assim. Ah. É, é muito ah. Cara. E aí o meu ponto é... Tudo isso eu tô falando pra chegar numa coisa que eu queria é, que dizer, que é por que, que todas essas cirurgias ficam legais e o do cabelo ainda vai é, e volta assim entendeu não cara do cabelo é maneiro o problema não é, que é maneiro suja. mas é porque oh, mas oh, é... os cara não dá não dá o tempo pro cabelo crescer porque oh, eu fiz uma não a sua tá legal de verdade mesmo mas tá é legal então, mesmo. A, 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 isso daqui é resultado na verdade da primeira Lá que eu fiz faz um ano e meio, dois certo. anos já. Mas daí você fez mais uma receita, Eu fiz não uma fez? pra cobrir a bundinha ah, de macaco você fez e trás? dar uma dançada. <laughs> Só que assim, quando eu passo a mão aqui, eu sinto que tem um monte de cabelinho pequenininho ainda Crescendo. que tá nascendo. Crescendo. Entendeu? Ah, é eu flaneiro? vou ficar igual o Steven Seagal, cara. <laughs> Oh, e tu não sabe, eu cheguei lá pro cara e falei assim... Oh, o cara, cara falou que vai ficar... Você vai ficar igual o Frank Aguiar, você vai ficar igual o Derico, filha <laughs> da puta. Vai ficar igual o Derico. Os times. O Derico. <laughs> vai ficar cara, igual o times. Essa autoestima que ele Você tem que parar ter. de andar com esses caras que... Sabe eu qual que é o problema de você autoestima. ganhar muito dinheiro? Não, isso aí é o problema de, de ter muito poder <laughs> e muito dinheiro. O tio Domi Aranha já falava, grandes poderes têm grandes responsabilidades. <laughs> que aí ninguém tem coragem de falar pra ele que ele é ridículo. É verdade. É igual o Willian... <laughs> aquela tatuagem da cara. Não tem verdade. um amigo pra falar, mano, você comeu o braço. Pra quê, tá? velho? É, pra quê? Mas as pessoas aceitam assim, é não verdade. Entendeu? É Porra, verdade. Será que será que rola uma parada assim? Porque isso me deixaria muito triste, cara. Okay. Claro que rola, meu irmão. Não, achar do, que é ridículo? Dos caras... Cara das pessoas... É assim, ó zoar. por exemplo, o Jean é o mais próximo de você uh -huh. há muitos existe. anos. É. Muito, muito. Então pronto, sempre que você tiver alguma dúvida do quão ridículo você tá sendo, fala com ele. Mas eu falo viu por isso Pô, mas você eu o Steven siga um pouco qual foi não se você é você que tá ganha dinheiro em é cima que da às piada. vezes Afonso, pelo convívio não vale a pena falar porque é vai no outro dia é isso a gente mas, como exemplo, a gente tá aqui assim. uma vez a cada dois três meses a gente fala e daqui três meses ele já nem sente, não não né? liga mas não, eu tô falando tu né tu que é meu amigo porque esse filho da puta aqui né ele ele demora anos para vir aqui não não mas Verdade. eu já lembro que a última vez que eu vim aqui eu falei se quiser eu venho sempre e aí nunca mais me chamaram ele <laughs> veio <risos> chamar no... esse ano veio chamar Logo depois que o, o Monarque saiu, aí o cara, o, duas semanas depois, quer ir, quer ir lá. Eu falei, mano, é, acho que não é o momento de levar um comediante <laughs> que fala sobre é, transplante de pau pra buceta. <laughs> Enfim, tá muito bom. Era Mas tudo isso de dizer que depois tava. Depois bom. pode, né? Dez então seis meses depois. É a carência, é a carência. Vamos falar, deixa eu falar <laughs> dos patrocinadores aqui. <laughs> fala, burro rapidinho. Favor. Fala do meu livro também quando você tiver terminado de falar, vamos dos falar dos patrocinadores. Tá, tá bom. Tá bom. Falou do Clóvis, é, tá? bom, o seguinte, ó. Você já conhece aí o. Já ouviu falar do Universos, que é um, é um jogo Play to Earn é, brasileiro, com a equipe totalmente brasileira lá. Tem umas consultorias de um cara da NASA, caralho, mas é... a equipe é brasileira. E é um jogo, cara, desses que você joga e você vai ganhando as NFTs e tal. É um jogo Web3. E, cara, já tem mais de 50 mil pessoas em todas as redes sociais. E lá na primeira whitelist que a gente fez, é, que eles fizeram, na verdade. racista ah, essa frase. O quê? Whitelist? tem que fazer da qual então Não, tem que ser um, uma lista mais que abrange todo mundo tá white bom. list é só branco né ah, agora green agora, list. agora vai cair os cabelos que tinha green crescido list. Na green list Pronto. mais de 8 mil pessoas se inscreveram na primeira green list tá bom e é o seguinte ó, tá rolando agora a segunda green list tá ligado? O Pô, só, tá um, só que ela só vai até tá vendo por isso que de ele de nunca vem. vem né é amanhã então só vai até amanhã então, se você não entra lá e se inscrever, porque o que que você ganha se inscrevendo nessa green list? Você vai, você tem a, a chance de garantir qualquer caixa de nave lá pela metade do preço, 50% de quanto essas caixas ficam aparecendo aqui na televisão são essas caixas aí que você é, vai ter a oportunidade de comprar, só que ela não está disponível para todo mundo, tá? Está disponível para quem tiver inscrito nessa green list, tá bom? Pô, agora eu vou ter que falar com List até o final. É. Só que e, e outra é coisa, lá. são só mil naves disponíveis, tá? Então, se tiver mil e uma pessoas inscritas na, na Green List, por ordem de chegada aí, essa uma aí vai ficar, vai ficar sem. Então, se eu fosse tu, eu ia lá e me inscrevia logo. Inclusive, o jogo tá para lançar, tá bom? É, Fica esperto aqui nas redes sociais, tá tudo aqui na descrição e no comentário fixado. O QR Code aqui também, você pode participar pelo. Conversar com eles, pelo Discord e pelo WhatsApp também. Tá rolando um atendimento aí diferenciado a galera que tá se inscrevendo aí na, nessa lista, tá bom? Então entra lá. É, você pode conhecer mais sobre o jogo também, é um, é um jogo play to earn, como eu disse. É, só entrar lá nas redes sociais dele, no site e tudo mais, que você vai ficar sabendo do que eu tô falando. Nós aqui vamos jogar porque a gente não é trouxa. Então se eu fosse você, eu ficava esperto também. Demorou? Né, é isso. É, só que já tem mais de 50 mil pessoas nas redes sociais. Eu falei isso já, cara. Mas tem mais de 50 mil pessoas nas redes sociais. Cara, é bastante gente, hein? Hã? Boa noite, bastante gente. É, gente pra caralho, pô. 50. É, pois é, porque da semana passada pra cá aumentou pra caralho, né? Mais de, 20 mil. mais de 20 mil. Então entra lá também, tá tudo aqui na descrição, as redes sociais. Já tem mais de 50 mil pessoas em todas as redes sociais. Viu? Não é uma nem duas. São quantas? Mais de 50 mil. Mais de 50 mil. É gente pra caralho. Seguinte, ó, tá ligado? Ô, moleque, olha só como eu tô bem vestido hoje. Foda que é preto e assim, eu tenho eu tenho um bagulho que, que de estresse, que é psoríase. Parece caspa. A, é. a minha ex-namorada tinha. É? Minha ex-namorada tinha. Aí. Passava um remedinho, que até que passava é, nela aqui, ó, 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 que, ó que ficava. Cotovelo. É, é. é. é o ah, mas não é esse bagulho olha que, esse que tava aqui. também de, de descascar é. a mão? Na mão é o desidrose. Dá pra ver gente? Tá. Meu Deus, que nojo! É. Uh. O que, que acontece? Não, eu, eu, eu tenho um pouco na a desidrose também. Raiva de, as ah, sei pessoas sei. que tem do, umas doenças e querem mostrar pra nós, não tem? Nossa, é, não, eu tô eu nem todo tem como, fudido Meu a minha afta, é. fica mostrando a língua, sai fora, Não, mas que cara, eu tudo, isso dizer, aqui. tudo isso pra dizer ah. que cai na minha belíssima camisa preta. Ah, aqui, ai, né, entendi. Bonita, hein, cara? Mas é bonita. Parece mesmo. que nevou, né? É uma, seu uma, ombro. É, parece que nevou. <laughs> é, cara, isso daqui é, é uma cactis. Pega aqui no tecido, cara. Vou pegar. Só não vou encostar naquele nojo teu lá, né? <laughs> Cara, é bom, porra. É bom. Toma, <laughs> é toma, cara. Ih, que eu vou ganhar uma. Ah, oh, toma, nossa. Tá na brincando, sua cara. tá brincando. Eu, é, eu tô vendo uma aqui também? pra mim também. Não, o Márcio é, é ah. corroxo, pô. Não precisa não. Ah, não, porra, eu preciso sim. E, pô, Essa é daí uma... é aquela que não sua? É uma, é uma que. Não é que não sua. Ah. Ela, ela tem um, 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 um sistema. O tecido dela, como você pode ver pelo seu toque, ah. é diferenciado. Então ela. Eu adoro cinza, pior que. É mesmo. Feliz... nossa, senhora, Eu acho maravilhoso. É porque a galera só acha peço. que só tem preto, mas na verdade é. tem de várias cores, esse de como é que você se veste? É. De nublado. Eu sempre falo isso, é. nublado, cinzão, é. ó. Oh, maneira, hein? Isso daí. E pô, dá pra tu usar isso daí em qualquer, por exemplo, a galera que vai trabalhar, a galera que vai pra academia, a galera que academia. vai fazer qualquer então, não coisa. Vou usar em trabalho, é. vou Usar é. em casa, vai virar roupa de ficar em casa. É. Tá bom, hein? Não. Maneiro. É, é, é porque assim, é, a Insider, é, é, o tecido tecnológico deles, assim o Afonso está perguntando se é que não sua. Não é que não sua, é que ela, ela evapora com mais facilidade, um conforto térmico diferenciado. Ela, agora, um bagulho interessante é que ela não, não deixa. Você tá valendo não. em algum lugar que você está falando natural hum, pra caralho. É porque eu já estou fazendo são um tempão, é, né, cara? É, maneiro, pô. É assim, eu, eu, dá pra dizer que eu faço produto. E você usa, eu né? Eu uso pra caralho. caralho. Isso é maneiro, isso é maneiro. Né? Os caras que falam do, fala do produto não usam nada. Não, eu uso é, pra caralho. É que nem a Xuxa, quando eu falo. Ou usava Monange. monange. Usava, usava nada. Você ah, me leva mal, tu não usava Monange, não. Não, vários. Tinha uns, ah, fazendo comercial de Havaianas, a de tira azul. Só porra, pedreiro um... usava essa porra, sai fora. E o... é... Poxa, eu vou ficar quieto. Se o... fala? Não, não, não vou falar nada. Essa é a sua diferença pro Monarco, né? Você é sabe a hora de ficar quieto, né? <laughs> É. Porra, o um ratinho fazendo propaganda de telecena. Não, Não? Você fora, você acha que ele compra? Você acha que compra raspadinha? Caralho, olha aqui, ó. <laughs> Mentiroso, né, cara? Mas enfim, ó, a Insider é uma camisa muito foda. Sabe que a Brama, quando a Brama pegou bastante comediante, a galera, pra fazer. Você fez até, né? Não, não, não fiz. Uma não. publi, pra, não, não, pra alguém de futebol. É, eu, eu lembro o disso, eu lembro disso, mas não, não peguei, de não. De o cabelo, de falar, já te... queriam fazer comigo. Eu falei, Mão, não bebo. Aí ele não tem problema. Eu falei, como é que não tem problema? É, tem, cara. Que ver, tem que ter a ver, tem que ter a Tem um que ter o mínimo a ver. No meu Instagram é o seguinte: Escola de Inglês, escola de Inglês. Os cara, caras, você pode te mandar camiseta para tu divulgar? Eu falo, rapaziada, você quer me mandar uma camiseta aqui? Não precisa mandar 20, manda uma, tá? eu vou divulgar. Mas assim, eu acho que não dá retorno. Então manda uma só pra vocês não dar um prejuízo em vocês. Eu sempre falo isso. Porque eu acho que não dá. Camiseta, essas coisas, não então, dá retorno. Não, eu acho que tem várias coisas. Restaurante. Depois, eu vejo os, os agora, digital bebida, Agora, bebida. Agora, bebida. Se eu divulgo no meu Instagram, cara, vai muito bem. Vai muito bem. Eu divulgo. cavando um... aí uma permuta de bebida. Uh -huh. é. Bebida. É, não, é sério. Porque é, é o que... É porque as pessoas é não, você é a bebida. Liga, é, né? tipo, Hoje eu, dia... Marcos Cirilo, cara, pega a bebida, divulga, pá. Rodrigo Marques, Rodrigo, Rodrigo Marques. Marques. Né? Que aí vai. Agora, camiseta, bicho, sei lá. não. não... Na verdade, eu não, eu não sei até onde esse negócio de influência influencia mesmo. Eu pessoas. também acho que não, Eu vejo não sei, os caras fazendo os negócios e eu falo: cara a marca, a marca pagou pra, pra essa pessoa divulgar isso. Tem Será que, é, que é, é, tem, se uns tem uns que alguém assim que mesmo. clica e, e compra? Eu é. sei, não sei se é um eu já fui problema de, de autoestima. Eu entendeu? já fui influenciado digitalmente por várias pessoas, por vários produtos, mas eles precisam realmente Fa é, fazer, sentido, fazer pra, sentido. Parecer que a pra, pessoa é, usa aquilo. É. É. Fala um então! Cara, muita, muita coisa de jogo, na verdade, ah, jogo. me pega. Aí, é tá jogo. Aí, aí os, os gamers fazem é. e ainda faz não, mas sentido. tem a ver, né? tem a ver, pô. Mas vai as marcas ver. não estudam muito o que, que vai colocar. É tipo, você passa... É só ver você, por quantidade. Você desembarca, aquela 1, 2, 3 milhas lá, ah. coloca o, o Zezé de Camargo, o, o Fernando Sorocá... O que, que tem a ver? É, eu acho que não tem a ver. Os caras, eu nunca peguei um. É, tá certo um que eles viajam. Zezé de é, mas é, eles têm um é, avião dele. Deles. Mas tem uma. Bom, eu não sei se vocês estavam de sacanagem. Eu tô mas, falando, sério. Eu tô falando é, sério. É, mas porque toda vez. Pô, eu viajo todo final de semana. Todo final de semana eu dou com, com, com o Zezé de Camargo. Isso é verdade, Aquele é Bruno. Qual é, Como é, que é, é o nome dele? Eu Bruno de é Luca. Bruno uma, de Luca. Tem, Bruno tem, de uma, Luca. Uma, tem um lance ah, de associar a marca. Sapatinho de versão pessoa. E aí? Existe um lance de associar a marca. A um, a um a uma pessoa foda. Então, por exemplo, se, o, se o, quando você pensa na marca, você quando, você, caralho, eu vi essa marca tal lugar e do lado estava tá o Zé de Camargo. Então, tem um efeito aí psicológico na parada também, não é? é. é Às é, vezes a, a, a marca ela não quer necessariamente vender. Criar, criar ela criar quer vontade em você. Ela quer ela quer que você seja a primeira escolha da quando você pensar naquele tipo de coisa, entendeu? E o melhor, melhor jeito de associar esse bagulho aí é estar com um cara foda. Pô, mas nenhum momento eu pensei. Nenhuma vez na minha vida eu vi o Zezé de Camargo e pensei, tô precisando viajar. Não. Mas quando você pensa em viajar. Você tá falando de um, dois, três milhas agora, porque? Eu falei para. Porque... você. Mas por quê? Porque eu tenho é, um pouco de birra, né? Eu vejo... <laughs> não! Você tá falando há dois, três minutos? Um é de estar com sertanejo. Não, pelo exemplo, porque eu tava dando um exemplo que para mim não faz sentido, entendeu? Uh -huh. é, eu sei qual que é isso daí. Tanto que as, as marcas de cerveja uh -huh. já usavam muito, né? De colocar uns gostosos do lado, aí praia... Pra um falar bagulho, que não engorda ali a também pessoa... a cerveja. É. E aí a pessoa tá... Automaticamente na cabeça da. Vou tomar cerveja, vou ser transportado pra praia, pra praia gostosa. Ou quando você pensa em cerveja, você pensa em gostosa e praia. É. Entendeu? Eu penso no meu tio Bira. Bêbado, imitando um gato lutando praia. eu vou Mano, tem na... nunca imaginei uma gostosa. <laughs> Entendeu? O Gil Tio Caraca. Bira era maravilhoso. O Tio Bira era o tio o tio Bira, ele presidente no... da República. Ai, ah, não. <laughs> eu não duvido, não. O Bom, meu Tio Bira falecido, birinha. Tio Bira é maravilhoso. Ele, o ele tia... morreu de quê? Ele morreu de. O que você acha? Fizemos abonar. Né? Ele morreu atropelado. O, o Tio Bira. A gente tava falando ontem, eu tava com a minha é mãe, que... minha Maria Cecília. E... Ah, só mandar um beijo pro meu irmão, Lico, que ele é muito seu fã. Como é o nome dele? Lico Padilha. Ô, Lincoln, pô, obrigado pela é moral aí, cara. engraçado, né? Eu, Legal. Eu, pô, mas eu sou teu fã, aí fudeu, que vira um elo. Aí meu, fica um é. negócio que nós da família... Nós estávamos falando do tio Bira ontem, que meu tio Bira é o bêbado clássico que é, bebia é e... Que, eu não sei como é que tá os bêbados de hoje, mas o bêbado do ano 90... é que bêbado. já já. <risos> <risos> Aliás, eu sei como é que tá os bêbados de hoje. Eu convivo com mais um dos anos 90, meu tio Bira, ele bebia, e aí ele virava meio um musical na cabeça dele, que ele começava qualquer... Conversa, vira uma musiquinha. Então ele ficava tudo, ele começava a cantar e cantava lá uma música. E aí ele morou um período na, na casa junto com a minha mãe então era eu, meus dois irmãos, minha mãe e meu tio Bira morou lá. E aí ele ia pro bar, voltava às duas da manhã, minha mãe tinha acordar às sete. E aí ele, ao invés dele entrar, que o bêbado, ele não tem um plano traçado na cabeça. Você pode falar um pouco mais eu sobre posso, isso? Posso falar, não tem um plano mesmo. Cara, e o problema é que não tem um plano e não lembra porra nenhuma depois do outro dia. Entendeu? Eu, por exemplo, ontem o fui num um pagode, velho. Não, não é nesse nível aqui. É mano, não lembra mesmo. O raciocínio vai embora. Ontem eu fiquei... Aí eu acordei hoje e falei, cara, como é que o meu carro, minha blusa, minha carteira... É isso. Tem entendeu? que fazer uma recapitulação. Cadê tudo? Porque eu não lembro. Não dei vexame, não vou me dar nada. Tipo, só bebeu, deu uma risada a mais e tal. Cara, mas o raciocínio rápido... Mas não é isso. Coisas, não, tem... não é tipo... É, o meu plano é sair do bar e chegar na cama. E você dormir, acha tá? que as atitudes não ofendem ninguém? Por exemplo, é isso, tipo, chegar de madrugada toca a campainha, faz, liga a não, luz. Não, meu tio Bira, ele vez de ele não tinha campainha, casa de pobre não tinha campainha, <laughs> mas a porta estava a porta tava <laughs> aberta. Era só ele abrir a porta. Caminhar até o quarto, deitar na cama e dormir. Não, ele parava na porta e ficava cantando... Aí ficava cantando a um ponto da minha mãe ter que acordar. E, to, juro, todo dia era. Duas, três da manhã. Meu tio Bira cantando qualquer coisa. Ele ficava assim na porta cantando... E minha mãe gritando, vai, vai dormir, Bira, vai dormir. E ele, ah, Cecília, eu te amo. e Todo dia. Isso, imagina é, é, imitando um dia, gato foda. lutando com <laughs> É, é. Ele ficava fazendo sentava. Assim, ele senta o... ele ficava fica na pose de quebrada. Sei, ele ficava na Pose de quebrada. No é o do clássico que bebia, ficava com a latinha na mão e o cigarro na outra, sentado de cócoras, mostrando o antebraço. É assim, é exatamente. Aquele malboro é de Meu tio é O tio Jorge é o que usa a camisa social azul cobrador com o derby no bolso. Camisa, três botão aberto, vai ficando bêbado. O peito vai ficando vermelho. <laughs> não, Jorge, é, José, é, é. Que acende o espelho vai dar na saída. Que, né, que acende o cigarro direto no fogão. Que eles pegam o isqueiro, ligam o fogão e acendem o cigarro. de. Me vejo acender assim, direto, queima a sobrancelha pra E nem fala com o cigarro na boca, Isso, vai, ó, assim, vai falar é, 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 é. Ou senão ele coloca o cigarro na boca e fica procurando um isqueiro. É sempre, parece uma cena de, de palha. Eu ele fica com o cigarro pendurado e. É um 10 minutos procurando um isqueiro assim. Aí vai pro fogão, e acende direto. É bom, bate a cinza em qualquer lugar. É impressionante como o bêbado não tem discernimento com a cinza tenho, dele. Ele vai é batendo é. em qualquer lugar que ele tá, foda-se, ele bate a cinza. Ah, as pessoas que estão sã, é assim, né? Se preocupa jogar no sim, lugar sim, O bêbado ele tá fumando. O, o cinza vai ficando assim, quem não fuma ah, olhando, Vai o, cair, vai cair, vai cair. O, o, ele faz assim, ó. Foda-se. O bêbado tem isso do Amanhã eu vejo. Amanhã eu vejo. Amanhã, eu amanhã eu eu vejo. Eu limpo, amanhã eu vejo. Já Ai, deixa quieto. Amanhã A gente tava falando disso, de beber, né? Porra, eu nunca fiquei bêbado na minha vida. Nunca fiquei bêbado. Nunca ficou, não. Mas você é um cara legal, maneiro, do, do seguinte... Você... Pô, tô com uma bebida. Afonso, você fala, mano, o que, que é isso aí? Ah. ah, vodka, Afonso. Pô, beleza. Deixa eu ver. Tá, aí você dá uma bicada e tal. É ruim quando nós falamos, mano, você quer provar? Você... Nossa, sai com isso daí! Meu Deus do céu! Bebe, cara. Tu já bebeu? Nunca bebeu? Então, eu pelo já uma coisa bonita. Vou não Pelo menos um... ele eu prova lá, ele é assim, prova. Eu, eu provo, mas é a pessoa que quer que eu beba. E aí fica insistindo. Não, bebe, é só bebe. provar, só prova. Aí ó, ele vai provar e vai odiar. Pois, isso é, daqui não é tão ruim, não, tá? <laughs> Tem Bom, álcool? Tem. Não sei. Tem bebe aí, pô. Tem o que de álcool aqui? Gin. É. Gin tá na moda agora, hein? Toma, as fica puta com isso As putas gostam, hein? As putas gostam. <laughs> <laughs> não é só as putas aqui, ó. Minha mãe tá vendo, hein? Mãe, é o Igor que tá me bebedando, hein? <laughs> então, aí eu tenho um negócio aqui. Ó, eu vou beber isso aqui. É um golinho. Aí fica. Não, é, bebe, bebe. Aí não, mas eu não bebo. Aí fica as pessoas começam a tentar criar motivos ou, ou argumentos para que eu beba. Não, mas não bebe nada? Nada, nada. Mas não bebe nada, nada. Eu falo, não, não bebo nada. E se for docinho, bem docinho? Eu não bebo. É. Mas bem docinho você bebe. Se for um docinho, você não vai nem sentir o gosto da bebida. Fala, não, mas eu não bebo. Mas bem docinho você não vai nem. Se eu na boca, você não vai nem sentir. E aí é, é ruim argumento É tipo, você chupa pau, Márcio? Não chupa pau. Não chupa pau. Não e se for. Chupa... Só um pouquinho. Só, um, só colocar um pouquinho, um pouquinho um pau na boca. Só um, só um pouquinho. Na boca. Um... E se for docinho não... pau. E se eu passar um pouquinho de Nutella? Você vai colocar o pau na boca você não vai sentir gosto de Aí Você vai, vai, vai lamber sentir... só a Nutella quando você vai ver, você lambeu a minha cabeça. <laughs> quando vê, você tá com o pau todo na boca. Tá entendendo? Ah, <laughs> ó, já tô mesmo, já tô! Você <laughs> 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 quer terminar um patrocinador? É, deixa eu acabar <laughs> aqui, né? <laughs> É por isso que eu nunca venho, que demora pra caralho pra você Sabe que é, você é maneiro, é maneiro. da última vez, lembra que fui, veio eu e o Di? Uhum. E aí ele, tinha o um maluco do videogame, o Primo Games, acho que era. Uhum. Rico, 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 Game, Rico, Game. Rico Games. Rico Games. E aí o Di tava falando do videogame dele que ele ganhou meia permuta. Hum. E o resto da, da permuta ele fez nas nossas costas. E aí ele ficava falando. Oh, fala, fala da Rico, fala de, de qual lá, que é, qual que era? Ele aí pegou um PS5. E aí, eu fiquei defendendo a Rico Games e eu ganhei um PS5 da Rico Games. Aí, ó. É, toma. Ah, é. Rico Games é a melhor que tem, tá? É, nós Mas, vamos falando. isso de... dele. E a Volkswagen pessoal? A Volkswagen? Aquele motorzinho Se beber, não dirige, a não ser que seja um Volkswagen. <laughs> Bom, seguinte, ó. A gente tava falando da Insider aqui, que é essa camisa que eu uso. Já falei de todas as propriedades dela bactericida, <laughs> é, conforto térmico, é, tem uma, ela, ela, ela não fica grudada no teu corpo se você tiver suado, por exemplo. E pô, você tem, eles estão lançando aí, na verdade ainda não está disponível, mas tá para lançar o rev. Heavy... Isso aqui que eu me pego. Mas assim, o moletom que é o Heavy Hood. <laughs> heavy, é o nome pra lá o moletom? Não, é porque... Hobby assim, é meio, hood, meio que é outro jeito de falar moletom, é é outro jeito de falar moletom. Heavy Hood. Heavy Hood. Heavy é. Hood. Moletom em heavy inglês hood. é Heavy Hood. É. Caralho, que é. maneiro. É. E, então, aí se você comprar, se você fizer a, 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 se você fizer a pré-compra do teu Heavy Hood, tu ainda ganha uma camisa mas você Mas, tipo, você fechou o patrocinado com os caras lá, o, o patrocínio. É. Aí, quando chega o testemunhal, né, que chamava na saída, chamava de testemunhal, é. quando você vai fazer a propaganda. Uh -huh. Os caras falam, pô, tem que, é Heavy Hood. Heavy uh -huh. Hood. Uh -huh. Aí você fala, posso falar moletom? Eles falam, mas é porque é Heavy Hood, né? Nossa, nós estamos é. cobrando a mais. Se for chamar de moletom, nós vamos ter que diminuir 50% do valor. O pior tá escrito né? aqui, ó. Quer ver, ó. Compre um <laughs> moletom entre, entre parênteses, heavy hood, tá ligado? Ou seja, é um moletom. Só que o nome é. eles estão chamando de heavy hood, é. tá bom? E você ganha uma tech t-shirt dessa daqui de manga longa. Então Camiseta. você compra. É. é. É, Entre não, parênteses é porque tem um tecido tecnológico. <laughs> ah, entendi. Então é uma tech t-shirt ou uma camisa tecnológica. tecnológica é isso. É. Exato. Camisa tecnológica. Dá para carregar o celular nela? <laughs> é. Dá? Imagine o cara. <laughs> então ó. então ó. entra lá no site da Insider, insiderstore.com.br, tá bom? É, faz já a pré-compra do teu Heavy Hood e você vai ganhar uma camisa igual essa que eu tô usando na faixa, tá bom? Tá bom mano. Entra lá. Ah, tem uma parada aqui que tá realçada, mas é que não deu tempo de eu memorizar, então eu vou ler. A releitura Insider tem recortes especiais no ombro e um blend de tecidos funcionais que garante conforto térmico e não desbota com as lavagens é uma das propriedades dele mesmo. Essa camisa preta aqui, tu pode lavar à vontade que ela vai continuar preta. Entendi. É, não tá. é igual... Vai desbotando... Vai tipo, condicinho. não vai ficar com aquela gola ali. Então, tá é... aí pô. Isso é, é mas é vent, ainda cara, falando isso bem, é vento, cara. Isso aí é... É, t-shirt da quebrada aqui, olha, já olha, fala que é assim, né? T-shirt off the bro. A da Vendes eu não posso, não vamos falar mal da, da marca do Tiagão, porque é o seguinte: essa camiseta aqui, acho que eu uso ela, mas. Toda, toda semana eu uso ela. Acho que hoje eu acho eu que, da de que eu que tava com ela eu, também. Não, não, tava com outra, da Baita que é do nosso amigo Irineu. Ah, é boa. É, é boa, é boa também. Márcio, é, que eu eu tanto, que tá pergunta, é que eu uso tanto, por isso que ela tá desbotada, que eu uso muito. O que ele ganha? Como eu é? também, eu também. Sozinha, camiseta. Tirando do, as do, Flamengo. As eu, do Flamengo. Não, esses dias eu tava vendo, porque eu dou muito camiseta na igreja, né? Porque o povo manda a camiseta, aí quando eu vou vestir, parece que eu, tipo, tô, cara cabe o dia de, eu dentro da camiseta. Quatro amigos, Ele deu por quatro amigos. É, deu como quatro amigos. Nós quatro. E outros, caras acho que eu sou muito pequeno. Então os caras dão PPP, P, camiseta, eu vou pôr, não entra nem meu braço na camiseta, eu pa pá, igreja. Tem direto, jeito, eu tem dou. Jeito. Que nem a da, a da minha califa lá, que eu, que eu, eu recebi uma camisa da minha califa. Peraí, aí, pô. Aí a minha califa, ela, assim, a minha califa a, te mandou? Minha, não, não, não. não quem, quem dera, né? É a minha califa assim, ó, com as tetas de fora. E aí a menina aqui, pô, um açougue que eu ia lá, que a menina do caixa tava fazendo camiseta, ela me deu. Aí eu, pá, beleza. Aí eu falei, ó, oh, mas da camiseta me deu assim, numa em embalagem assim. Eu peguei no açougue e não abri, né? Já peguei, já vazei pra casa. Quando eu cheguei em casa, era as tetonas da minha califa. Calma, calma, desculpa, desculpa. Eu não sei se eu. Sabe quando você tá prestando atenção na pessoa mas seu cérebro tá em outro Sim, lugar? Imagina. Eu acho que Você foi... chama aí. drogado. É. <laughs> acontece muito com maconheiros, né? <laughs> É. Eu não entendi. Você ganhou uma camiseta tava... no açougue? Não, é. Porque a menina do caixa do que tava no açougue, <laughs> ela, ela tava fazendo camiseta também A minha também. califa te deu. Tava no mesmo Para, açougue, cara, do tomou que dois gols. <laughs> aí eu falei, não dá. Pra eu usar cara, você uma camiseta dessa Não precisa tomar, dessa, não. É começa... Tô gostando de verdade. Mas tudo bem, mas se você começar a achar esquisito aí, o caralho, não, cara, não precisa o tomar. O que, é. que tem aqui? É suco de laranja, uh -huh. uma infusão de chá de hibisco Aí já é um foda. Gin, Infusão de chá, rapaz. Não sei é nem que porra de chá? é essa. É meio que pego a flor do hibisco, é, deixo de 20 a 30 minutos no gin, ah. pra tirar toda a essência dele, o cheiro e o gosto. E aí fica o gin fica com gosto de hibisco. hibisco. E eu não tenho ideia do que é hibisco. É isso aí, pô. É isso aí, mas mas é, é o hibisco é uma flor? É. Boa, comecei pela bebida mais gay de todas. <laughs> flor de quê? Porque cash. não tem problema nenhum, tá? De ser gay. <risos> aí. <risos> Aí ganhei a tetona, só aí... faltou meter. Eu tenho até amigos que são tenho só a, falta... a, a Minhas camisetas, é tudo assim. Eu tenho a marca aqui assim, a maioria, tipo, não tem estampa. E eu falei: ah, não, não me vejo vestindo a camiseta dessa com a na minha califa que tal. Eu desencanei. Só que aí eu. eu... Pô, veja as camisetas que eu não uso, eu levo na igreja do Padre Júlio. O padre Júlio famoso, Júlio, o Padre Júlio. Eu levo na igreja dele porque é na Moca ali, eu levo lá, cara. Só que aí eu botei no bolo, e depois eu fiquei pensando, caralho, bicho, eu, eu, a hora que o Padre Júlio, ó, as camisetas... <laughs> caralho, então foi junto a camisa da minha. Foi cali... junto, eu, Caralho. tá? Eu até lembrar, foi não, no que bolo cura. já era. Mas não é o Padre Júlio que usa. É, não é verdade. <laughs> Imagina. Padre, padre Júlio rezando, a com a o... minha califa, se <laughs> com a <acidentão. risos> Em nome é do Padre, é filho é de espírito. <laughs> bom, mas da Insider não tem isso. Não tem isso. Então é só você entrar lá em insiderstore.com.br, compra o teu moletom lá, ou compra qualquer coisa é, que você quiser, e você ainda pode ganhar, você ainda tem um cupom pra ganhar 12% de desconto em toda a compra que você fizer lá, o cupom é FLOW, tá bom? Entra lá, na hora de fazer, a gente tem o carrinho, na hora de pagar tem lá um lugar pra você colocar o cupom, só escrever FLOW, 12% de desconto rápido e fácil, Maneiro. beleza? Maneiro. É, vai, fala aí. Eu sei que foi meio, foi meio não, foi Caótico. cortado, mas foi, eu acho que nunca foi tão bom, sabia? Também acho. Tu gosta de música eletrônica? <laughs> não, gosto de pagode. Bom, então fudeu. Também. Meu, porque tem dois pagodeiros Pior que aqui. Também. Pagodeiro para caralho. Pior... Fala qualquer é pagode. Ah, você não é pagodeiro. Tá escrito. Quem cultiva a semente do amor, segue o vento e não se Xande apavora. De Pilar, foi brabo o episódio com ele, Porque Pior que ele é gente boa pra se caralho. Você devia ter chamado eu de cor eu sou. Eu, todo que tiver de pagode, chama eu de corroso. Tá bom. O dia que o Tiaguinho vier. Tá bom. Você me chama. É, tá chama uma posse porque ele, ele não Thiaguinho? me segue, o Tiaguinho. É, o Tiaguinho não gosta de mim, não. Ele só me cumprimenta, ah? só. Vocês já chamaram? Convidado já? Pô, o Tiaguinho podia vir, né? Quem mais de pagode vocês estão chamando? Falta de Tudo, agora falta é um você. Pra brabo, que é do Rio de Janeiro, <laughs> que ia ser, ia ser legal pra caralho Thiago Soares. É, Thiago Soares Thiago Soares. Tiago Soares. Pode sabe chamar. Sabe quem é? Ele é uma, ele é o ele ele é... fazia parte do Bom Gosto, do Bom, Bom Gosto. Gosto, e aí e ele é um caneta, o um maluco, é um dos maiores compositores de pagode que tem. Impressionante. Mas lá em Curitiba lá não é, não é sertanejo que houve? Ele é, mas ele é do Rio. Não sei, mas você é de Curitiba. <laughs> Eu sou de Curitiba. É, mas é porque é sertanejo e pagode na, na quebrada nos pobres Sertanejo de Pagode, basicamente, que é a música popular. Ah. Eu fui no mais pagode, mas eu gosto muito de sertanejo também. Tá. Gosto muito de sertanejo. E tava aí mijando os caras fazendo propaganda de um, dois, três mil Não, mas uma coisa é fazer propaganda, outra coisa é gostar de sertanejo, tá? <laughs> uma coisa é marketing, outra coisa é música. É isso aí. Outra, uma coisa é marketing, outra coisa é música. Mas, e não tem nada a ver também. O Zezé de Camargo. Sabia que tem história do Zezé de Camargo que ele quebrou o pau lá em Goiânia? Você sabe disso? Caralho, eu achei que, que ele não quebrou o pau não, né? de briga. Ele quebrou o pênis. Eu não sabia nem que tinha osso no pau. Ele teve que colocar uma tala no, no pau. pau e pendurar igual quando você coisa e as pessoas assinando o pau do Camargo <laughs> Essa só, parte eu acho só que Só a primeira letra. Só que a primeira letra, M. <laughs> mas quebrou, quebrou o pau. É isso. Caralho, os desejos de Camargo outro cara a gente boa pra caralho. Ah, papai, já ele, deve... ah ele veio já? Ele veio, veio, veio. Deve ter uma história boa. Não contou essa do pau quebrou. Essa do pau que eu me lembro, não. É, eu acho que também eu acho que ele não vai contar. Também. Bom, acho já teve que... gente contando aqui que só tinha uma bola. Quem? O Tarcísio, pô. Ah, do... coisa, só tem uma bola. Ah, mas é de boa. É, né? Mono, é o Monobol. É o monobola? Monobola. Monobola. É, um cara... monobola, né? <laughs> cara, eu tinha uma piada do Humberto que era muito bom, Qual? cara. Que era, era do Monistério, cara. Que o tio dele só tinha uma, uma, uma bola. Ah, não vou lembrar a piada, caguei. Mas era muito boa do Humberto. Comediante monobola. bom é assim, que não lembra a piada. Né? Ah, é muita coisa, cara. Tá doido. Nossa, pior que fazer show o cara todo dia e não lembro. Ai, cara. É muito boa. É muito boa, meu Deus do céu. Bom, é, mas então, eu tava falando de música eletrônica, porque o Vintage Culture, que é o cara que inclusive fez a nossa ah, música. Não, mas aqui... ele é um DJ pica, tá? Esse Vintage. Mundialmente. Eu não, eu não sou do Sim. Coisa. Eu fui na Rave duas vezes na vida só. Eu oh. fui uma vez pra nunca. Mais na minha vida. Você foi? Não dá para aguentar, meu Deus do céu. É infinito. Porque gente, eu só bebo, né, Afonso? Droga, bala esses bagulho. Não vai, mas não vai, não vai mesmo. E aí, cara, cara, chega um momento que beber é tipo quatro horas seguidas tá muito bom já. Ontem eu fui no pagode foi isso. Eu cheguei lá, tipo, três horas da tarde, era 7 horas, eu já tava, gente, chega, eu vou embora e fui embora. Já era, morreu o assunto, já era. Agora, numa rave, os cara mora lá dentro da balada, né, bicho? Começa, tipo, meia-noite, é. vai para meio-dia. É caro, né? Ou pra entrar, porque você paga o um aluguel, Não, tudo. Fica a semana naquela Não, você é vender água, você fica rico lá. É, é. Você fica rico, cara. O cara levanta água aqui, 50 pau, uma garrafinha dessa aí, já era! Ah, eu, não, eu já fui, eu fui na Rave Tibetana. Deserto. Meu irmão, deserto. Com Lincoln, meu, meu irmão ah. era rever, usava droga pra caralho. Ainda usa ainda. uns cogumelos, negócio ele gosta. E aí eu, <laughs> faz um, o, como é que ele faz do, do Durefox lá? O... <laughs> o, faz, um, é, faz uma panela de pressão com latim de coca, que é invejável, tá? Ele mora em Raul do Cabo, é guia turístico. Primeiro curitibano que é guia turístico em Raul do Cabo da história. Você vê como ele é desenrolado. E aí ele usa, usa, droga, usa droga pra caralho. Eu comprei cogumelo. Eu vi um documentário que chama Fantásticos. Fantastic Fungus, o uhum. Fungus Fantástico da Netflix. Bom pra caralho. E aí lá os, os caras. É... O documentário é tão bom, resumindo, que eu comprei drogas. É. Os caras são bons. É muito <laughs> melhor que um, um, dois, três milha com o Zezé de Camargo. <laughs> e você tá vendo três horas da manhã, com certeza. Isso eu tava vendo, de, de madrugada. Eu, eu tava assistindo o Fantastic Fungus, comprei um, um, 185 reais, vem cinco pacotinhos embalado a vácuo de cogumelo alucinógeno. Aí eu. Queria me. porque eu não usei droga, né? Fumei maconha uma. três vezes só, em 33 anos. E aí Verdade eu Cristo. falei: vou. vou comer cogumelo. Só que eu, não, eu moro no quinto andar. Não posso estar sozinho. Porque senão, se eu achar que eu sei voar. Aí eu falei: não vou. Então, não, não posso estar trabalhando também. Não pode ter show no dia. Que se eu tomar o cogumelo e ficar muito louco, eu não vou conseguir fazer o show. E aí fui postergando postergando. Resumindo: vencer o cogumelo. Caralho. É, nasceu um cogumelo no meu cogumelo. Eu vou pôr no Aí eu não sei se. Eu não, eu não sei o que, <laughs> que acontece. Mano. Eu não sei o que acontece. Eu não sei se ele perdeu, se ele virou um champignon. É, né? Se agora eu não tenho mais. Ou né? se eu, eu vou ficar mais louco do que eu fiquei. Meu irmão deve estar tá putaço contigo. Muito. Agora ouvindo essa história deve estar tá puto. Né? Porque eu, agora eu tô na dúvida de. Real, tá lá em casa ainda o negócio. Só que eu tenho medo de. Ou virou só um chimege, ou eu vou. Tomar e vou virar Como esses é caras. que sabe que Se não volta, porque tem a data de validade. Tem? É. É porque não é ilegal, então, não, não, é, não é. Dá pra só comprar e foda-se. Dá, não, compra normal, joga no Google. Cogumelo, alucinógeno. Dá, dá pra comprar. Não é crime comprar cogumelo. Se fosse assim, puta que pariu. O Mário tava fudido. Né? <risos> <risos> Mas daí eu fiquei com. Sabe qual que é o meu medo? Que Mário. <laughs> eu fiquei com medo do seguinte: de eu tomar e virar esses, os doidinhos do centro. Tá entendendo? Os doidinhos que ficam no semáforo fazendo Isso. malabar sem bolinha, entendeu? Eu não sei, eu não sei, sei, sei se eu quero sei. ser esses caras que ficam sem bolinha sem assim, fazendo malabar. O <laughs> oh, Afonso tinha uma carreira maneira, ia no flow de seis em seis meses, <risos> <risos> e do nada tá aí com, fazendo um arco e flecha sem nada. Só, <risos> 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 um gato do cara até pra sempre. <laughs> Mas fala <laughs> da música eletrônica. A única vez que eu fui na festa rave e a mina falou que é uma bala, eu falei, é sete belo. Ela falou, ai, se f... <laughs> de ortelã que eu o, quero. Que o Vintage, ele tá participando da votação dos 100, do ranking dos 100 melhores DJs do mundo pela revista DJ Mag, que é como é. se fosse o Oscar pra esses caras. Então, aqui na descrição e no QR Code, tem ali o link para você ir direto lá votar. Se você estiver só ouvindo, é vote.djmag.com. Você entra lá, faz um login rápido. Pode ser Google, pode ser Apple, pode ser. Você faz um login mesmo. E aí você tem cinco opções lá para você escrever o nome dos DJs. Então você vai escrever Vintage Culture cinco vezes lá, porque não é para pensar em outro cara, não. Eu vou votar cinco vezes no mesmo cara mesmo. Cinco vezes no Vintage e vamos ver se a gente consegue colocar ele, ranquear ele aí os, os, os dez primeiros ou alguma coisa assim que seja. Já tá bem pra caramba, tá bom? Então, se você puder ajudar, ó, entra aí e, pô, clica lá, a gente sabe a força da, da, da internet aí do brasileiro, a gente trouxe um puscas pra cá, né? É então, entra lá, porra, entra <laughs> é lá e vota no Vintage pra gente poder ranquear o cara, porque ele é foda. Ele, ele não é só porque é, é nosso amigo, é porque ele é foda, assim, ele faz umas paradas pela cena da música eletrônica brasileira que ninguém faz, tá bom? Então. É, ajuda aí e, e, e é isso. E o DJ Malboro? Dá pra votar quatro vezes no 20 e é, uma eu, no DJ Malboro? Eu, eu acho que o estilo do DJ Malboro não, não, não faz parte lá da, do, dessa votação do ah, DJ Mag. Inclusive, óbvio. é um cara, dos, cara mais gente show. boa que a gente já conheceu. Pô, várias histórias, tá? É. Meu Ele Deus do já? céu. É Malboro? Não. Tem veio o Dennis, boa. o Dennis veio aqui. O Dennis é mais contemporâneo. Né? É, é. O DJ Malboro Mal era. tinha um bagulho. Tu, na tua infância tinha um bagulho de pegar a cabeça tudo sacudia assim e falar que era o DJ Malboro? Não. <laughs> Nunca viu ah, essa porra? Eu tinha do babucho Era assim, babucho Isso eu lembro. Como é que era? Cara, ela veio com as brincadeiras de, brincadeira de mão que mãe não gosta. As brincadeiras de não, mão. É assim, lá veio DJ! <laughs> o puto dos <todo risos> do retardado, cara. Era Por que tinha... que era isso? Mas que que qual foi o momento que isso virou DJ Malboro? É <laughs> porque o DJ Malboro ficava lá no disco. Isso. O Malboro pegava a cabeça <laughs> e puxava. <meio DJ>. <laughs> Ainda bem que não usava agulha, né? Oh, <laughs> o DJ Malboro é maneiro, pô. Ele é o do... da favela, do não sei o que é lá da favela. Tem uma música famosa com favela e DJ Malboro. Ah, vou, a música do Tropa de Elite não é dele, pô? Para. Não. Não é dele? Não. Não, não é essa que é dele, cara. Eu tenho qualquer foto. Ah, porque. não, quero, quero ser, ser, ser feliz. feliz. Essa aí, essa aí. É, é ele tá? Tem que respeitar. Um essa não, mesmo. Os, os que tem Furacão 2000, tudo. Não, não 2000, o DJ é... Malboro lá no Rio. Ele é Rio, pô. Ó, né? oh, DJ Malboro. <laughs> <laughs> ó, <laughs> <laughs> e pra finalizar, ó, tem esse livro aqui. Ah, esse pô, livro aqui é vamos muito vamos foda. Vamos dar atenção, pessoal? Não vamos tentar não interromper? Já fomos? Muito foda, muito foda esse livro aqui, escrito por Afonso Padilha, que na época do lançamento, inclusive, ele falou que a Autografar todos, mas eu sei que ele botou os outros pra autografar. Nunca, nunca fiz isso. <laughs> Quero que você é, traga um cara do cartório e mais alguma pessoa pra. Tá, cara, Tô relançando, eu, hein? A, a, Lancei uma vez. Pela banca do Minhoca. Banca do Minhoca do Patrick Maia. Do Patrick Maia. Essa arte aqui é do Otto, não é? Sim, tatuador. Que, que fez essa tatuagem aqui, ó. aqui foi o Otto que fez. Carai. Deixa eu ver, deixa eu ver. Maneira. Caralho, maneira mesmo. É o Blanca? Maneira mesmo. É a Chuli <laughs> e a nu e se encarando. Ah, entendi, não, porque eu tinha visto a do outro lado. Não, mas é porque eu tenho. A outra um é o Akura, aí atrapalha, entendeu? Entendi. Aí tá parecendo o é. A Chuli tá parecendo a cara do sagate Não, aí aqui é o Akuma, e <laughs> aqui é o Michel ter Mas essa parte aqui foi o, o Otto que fez, inclusive tem que terminar. Maneiro. Ele que fez a arte, ele o irmão dele. Aí é a banca do Minhoca tá Estamos relançando de novo, tinha acabado. Vendeu mais de 10 mil livros também. Pô, parabéns, cara. Pô, é livro pra caralho. Tá? É livro pra caralho. Puta que pariu. Ninguém é, cara, sabe é muito disso. Bom. Tô falando, 10 mil. É bastante livro. O Evangelho aí... segundo um humorista. É não o teu saco, não, de estar tá aqui personificando. personificando... Não, não, é um, eu sou mais Jesus. um apóstolo, né? Eu sou mais um apóstolo então, mesmo, é um... Do, que um, do que Jesus, assim. Mas tá os é... anjos tudo rindo da tua cara aqui, pô. Ah, os anjinhos tão rindo, porque eu sou um apóstolo que é, não fui contratado. Até tem uma, uma das crônicas, a entrevista de emprego com, com um comediante que era pra entrar pra apóstolo, que é Jesus entrevistando ele. Ah. Tem umas boas, tá? Tem umas aqui boas. <laughs> não vou mentir pra você, tem umas boas. Tem, umas boas. tem a é, divisão de bens do Adão e Eva que é boa, que eles terminaram Cara, é, muito bom. Com, é um, muito bom cada um fica com metade aí tem corretor você como que foi o fim de Adão e Eva que eu não sei separaram né ficou Adão sabendo e Eva, a, a maçã, né? Eva ficou a com Eva tudo da inventar, terra é, é. Adão tá aí teve que vender o Corsa dele é. tá colocando ele no pau até hoje deu uma coisa não pagou. Né? imagina imagina Adão pagando pensão de todo mundo, que é, ah, né? é. Pelo menos, é, algum dele... É, um filho não precisa mais, né? Não, não, só não, sobrou. Só um, de um filho. Só sobrou. Um, é só do Caim. Cara, você acha que. Caralho. Quando, quando deu a merda com Adão não, e é Eva. Não, o que eu tenho a você curiosidade. acha que o Adão é? pensou, cara, o, devia ter ficado na poeta. Cura... Algum momento deve ter passado na cabeça do Adão. <laughs> okay. É uma pergunta que eu quero fazer, que é o seguinte: se veio Adão e Eva. Aí. Aí deu merda, tal. Tá? Eva foi para um lado, Adão para o outro aí ficou Caim e Abel. Aí Caim matou Abel. Certo. Aí como vê os outros humanos? Inveja, então é isso é do inveja, macaco né? mesmo, né? A gente Hã? é do macaco mesmo a gente veio, porque da, desses humanos a gente não vê mais ninguém, só sobrou Caim. Calma aí, mas a, é. Ué, para ela pensar. Adão, a, e Adão e Eva foi para um Caim lado com, e Caim e A Caim Abel. Ah. Aí Caim matou Abel só ficou Caim. Adão foi pro lado, Eva para o outro. Tá separaram. Não, aí mas esse é o a recaída. Assim. E a recaída? Ah, tá. Tá entendendo? Então, então a gente vai. Vou, vou lá pagar a que pensão. Saudades vou... <laughs> né? Ai, que moro o perigo. Ele chegava assim. E aí ele, ele ia lá pagar a pensão do filho, o único filho que ficou vivo. Você acha que não tinha uma recaidinha? Aí recaídinha. já fez um filho, fez aí, outro filho, que Ficou outro. sabendo, Quando aí. Quando veio, então... desenrolou. Desenrolou. É, agora nós estamos com quanto aí? é. Nós estamos aqui se fudendo. 7 <laughs> milhões de, de sas, gente. <laughs> Ponte e compra punheta, esse livro, cara. Arroba Bancadomhoca, www.bancodominhoca.com.br, Afonso Padilha, ou Afonso Padilha Instagram também, eu vou colocar lá, tá? Você vai comprar esse livro. É, são 40 crônicas, são 40 cenas baseadas no Antigo e no Novo Testamento. Eu li os Evangelhos, que eu ia eu comecei a ler a Bíblia. Chato pra caralho. Eu aí eu, chato. Eu achei. E aí eu tava vendo. Mas um tu leu do... até que parte? Eu li até a página 2. Tá. E aí eu. eu... Mas <laughs> até você, já o sumário. O você já viu o tamanho da letra? já viu o tamanho da letra? Não, e não é só o tamanho da letra. É o tamanho da letra e tem duas colunas ah, de texto. Ah, Isso é muito ruim. Por isso página. é muito ruim, pô. É. Que é, diferente do meu livro, que é uma fonte 12 Arial. <laughs> o... Não é Arial, não, isso aí. Isso é Arial, não. Mas então, não é igual a Bíblia, que é bem pequenininho, três colunas. Então foi um, duas páginas. E aí eu descobri que tem um livro que chama os Evangelhos que é os quatro principais evangelhos do João, Lucas... Mateus, e, e... Marcelo. Marcelo, Evandro, do, a, o, o apóstolo Evandro. E aí eu, eu li esses quatro para fazer essas piadas. Tem o tem, tem um corretor de seguro da Arca de Noé, você tem o, é, o, o 13 terceiro apóstolo, que é um cara que... Vocês que não lembram, Entrou no né? lugar do Judas. Não, não, ele é... Ele Fala para os outros que era para ele ter sido apóstolo. Eu fazia parte dos apóstolos. Eu saí porque a mulher dele meio que falou para ele sair, que não ia virar em nada, isso daí, não ia ganhar dinheiro, para ele focar mais no trabalho dele. Aí virou, Jesus virou junto com os apóstolos. E aí ele veio passando a comitiva de Jesus, falando era para eu estar tá lá. Eu, eu, já fui, eu era assim com Jesus. Tá? <laughs> eu estava na lista dos chamados <laughs> esse, aí que ficou aí. Tem um que é o primo de Jesus, que ele está numa fila de, de uma balada, de um, de um restaurante, e ele quer dar carteirada. Eu sou o primo de Jesus. Eu não e ele fica falando, é, Deus é, me, é meu. Eu sou subindo de Deus. <risos> <risos> sou subindo de Deus, cara. Não vai deixar. Então, tá bom. Vou falar pro meu tio. Você vai ver que eu não vou falar pro vou meu falar tio. vou falar pro cara. meu tio. Ele é bravo, hein? <laughs> É, é. Tem umas histórias assim de vagabundo que vai. Que, da que... carteirada? É. O quê? Tá mãe maluco. de não sei quem, eu, eu que assim, vai no lugar. lugar. O quê? Você é. já deu, deu carteirada pra entrar em algum lugar, mãe? Eu não, porque não tenho as costas quentes. Não tenho. Eu vou falar, eu sou filho do meu pai, eu vou chegar lá. Não não, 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 não. Mas de você ser do quatro amigos e um pouco conhecido. Ontem no como... pagode, assim, fiquei bem sem graça, assim. Acontece porque, assim, na verdade, eu tinha deixado meu nome na lista lá já, né? Mas aí o cara. Eu tava no final da fila, e o nome da lista quer dizer que eu não vou pagar pra entrar, né? Não quer é dizer isso. que tu tenha uma entrada prioritária. Exato. Aí, aí veio o, o, o menino lá que trabalha na, na banda, lá dos meus amigos, Quatro Mais Som. Inclusive, abraço pro pessoal do Quatro Mais Som, que é a banda de pagode que eu mais gosto da vida, tá? Quatro Mais Som, siga aí. É aquela que tava no aniversário do Di. No aniversário do Di, é. é. Aí eu. Não é porque eles deixam tu tocar que tu gosta também deles? Também tem isso. Pera aí também tem isso. <laughs> Peraí, o Di fez uma festa e eu não fui? É, é exatamente. isso. isso. Não, na verdade, você foi convidado, só que você não foi porque você, né? Porra, você Tava trabalhando uma... em Curitiba, <laughs> tava em Curitiba, é verdade. verdade. Aí. Pô, você prefere o dia ou dinheiro? o dinheiro? O dinheiro. O dia ou 20 reais? 20 reais. O dia ou 10 reais? 10 reais. O dia ou 1,50? 1,50. O dia. Ou só ficar de boa? Só ficar de boa. <laughs> o dia eu tenho que dar 15 reais pra alguém. O dia eu dar 100 reais pra alguém. <risos> <risos> mas aí. Caralho. Aí o cara falou assim: não, a fila é gigante, assim. Tipo, ah, gigante, mas tipo, já tinha umas 20 pessoas na minha frente ainda. E aí, o cara falou: não, vem aqui direto, vem aqui direto. Aí eu falei assim: ah, eu vou lá, velho. Eu vou lá, mano, porque o pagode já começou, vou trabalhar com os moleques. Aí eu fui, eu peguei na, na mão da Bia, né? tal. vamos lá, amor. Aí você vai passando assim, na fila, as pessoas entendem que alguém te chamou, que você tá liberado a entrar, mas ninguém te olha feliz. Ninguém te olha feliz. É como se você tivesse 64 anos e tá na fila preferencial. Os caras falam... Ah, é... Vai ter que esperar mais um. É, aí eu fico meio assim. Mas você a carteirada que tava... é tipo... Porra, eu... e aí? Eu, ah, e não, aí? Não, eu, eu não. acho que a carteirada é mais partir de você. Eu sou, sou tal... Sou fulano, pô. tem Instagram. É, é, tu precisa é... ser muito babaca para meter Mas essa, Mas tem né? muita não. gente babaca. O, o, oxi! O na quê? noite, então? Nossa, Nossa. senhora! O que para entrar no camarim do Quatro Mas Amigos, o assim, um cara levou um negócio da justiça, falando que ele era oficial de justiça, oficial de Jaraguá, justiça. Jaraguá, lá em Jaraguá. Jaraguá, o cara não, lembra, não é de justiça, ele trabalha no ministério. Não lembro do que, que ele falou assim. Ele veio com um papel. Polícia federal, seja, ele falou que era da polícia, polícia federal. Polícia federal, eu quero entrar no camarim. Eu, sei, eu, eu entro onde eu quiser. O cara falou, <laughs> que loucura. Ele falou eu sou da polícia. Aí, Aí... ele falou meu irmão não tá acontecendo nenhum crime lá do camarim não. Quer dizer, ele falou é, eu eu o Thiago. Aí nós eu Falei o Thiago com a maconha. Falei, você não precisa também é, jogar na nossa cara. <laughs> é só um marketing só, não é nada não. <laughs> oh, mas sabe que eu, eu escutei uma história, de fazer show em Ribeirão Preto. Parra, é muito maneiro fazer show em Ribeirão Preto. É um dos lugares que mais. É muito é, legal. Bem. É, bem tem show um hospedado lado do, do lado do Pinguim? É do lado, lado do Pinguim. Lado. O o Dom e o Dom Pedro. Pedro. Que é o Teatro Dom Pedro II. Nós vamos fazer o Quatro Amigos lá. Vai vamos. abrir a quarta sessão, diga -se de passagem. E aí, vai assistir o Quatro Amigos. É, esse ano, mas ano que vem, depois vai acontecer alguma coisa. Eu tô falando, é, uma catástrofe. hein? Segue isso daqui, depois vocês vão ver. <laughs> e aí eu escutei uma história do Mário Charles. Os caras cansaram de ganhar dinheiro juntos. É, não, cansamos, não. Ganhar dinheiro não. Não, não, nós não de vamos de viajar. O grupo, não vai, o grupo não vai acabar, não, meu irmão. O que vai tá. acontecer alguém de nós vai ser cancelado. Tá. <laughs> <laughs> e aí, eu escutei uma história desse bagulho de carteirada do Mário Sérgio Cortella, é. que é fantástico, uhum. né? Foda de Pô, tô vendo a... que tu não, gosta que eu... de, de ouvir os filósofos. Eu gosto de todos Não, que é, o lance, todos que é o lance do, tipo, você tá com tempo? Não é, Cortella... Eu sei que não é esse vídeo, mas é mais relacionado a esse vídeo. Você tá com tempo de quando o cara fala assim, sabe com quem você tá falando? É. Ele fala, sei sim. Eu, é quer isso. dizer, não sei, mas você tá com tempo. Não, mas te a história dele... É. Ele fala o tamanho do mundo, do universo, pra saber, até chegar naquela pessoa pra ver que ela não é porra nenhuma, independente do que seja. Não, não, mas a história dele é o seguinte, ele foi fazer um Mário Sérgio, o Cortella. É. Ele foi fazer uma... <laughs> lá... Cara, a gente tá literalmente uma hora no... No começo, tá ligado? É. É tipo Eu ainda tá... nem mostrei o emblema, mostra quando, o emblema aí. Quando você tá assistindo uma série e aí depois de meia hora que, a, que vem a, a entradinha, ah, musiquinha de entrada, aí caralho, caralho, tão tá é, maneiro. Com caralho, bastante mano. cabelo, hein? É, tá, tá, tá meio que legal. Olha a mãe ligando, né? Afonso, que maneiro. Cadê? Vai ligar algum momento e, aí. E ó. olha lá, e tem o livro lá, O Evangelho segundo humorista. Ah, agora ligando. Dona lá. Cecília ligando. Tá, antes de contar a história do cortar, só pra fazer uma pergunta. Se falasse pra vocês o seguinte, ó. Se você chupar o pau do Cortella. Meu ah, Deus do céu. Por que não ah, que tem. Se... Ah, Tomar tá. de punheta pra chupar pau, não, pô. Não, mas eu é gostava por... mais do Afonso que falava de punheta, pô. Mas calma. É que agora o Afonso você... só fala de chupar pau, pô. É, carinha, não, não, não. É que esse, viajo é todo, esse toda é, toda Como é que é o nome dessa bebida aqui, meu amigo? É? Como é que é o nome dessa bebida? Sex on the beat. Aí, ó. Tô tomando sex on the beat, eu tô ficando sexual, <risos> né? Vai, <laughs> fala chupar o pau do Cortella. Você nem, nem escutou a proposta. Tá. Tá. Gosto muito do Cortella. É, eu, é uma das pessoas que eu travaria. A, a, o amor de Eros, que na antiguidade. Se falasse pra vocês o seguinte: se você chupar o pau do Cortella, hum. você vai ficar mais inteligente do que ele. Você vai dar uma mamada no Cortella e vai ficar mais. Serve pra vocês que estão aqui. Vai dar uma mamada no Cortella e ficar mais inteligente que ele. Quem chuparia? Chuparia? Mais inteligente que ele. Porra, tá, eu chuparia também. Mas na não, pa, peraí, peraí, é só. Mas peraí. Chuparia, aí. chuparia. É, é muito Senão, assim? chuparia. Óbvio, o cara meteu um <laughs> Já chupei o pau de gente em eu não vou chupar o pau do Cortéu. Gianzão. <laughs> <laughs> Muito fácil. Eu tava vendo uma entrevista dele que ele, ele tem setentinha, né? Ah. E ele falou que lia, tipo, com quatro anos de idade, ele, é, os pais dele falavam pra ele dormir, ele ligava a luz lá e ficava lendo. Então ele estuda desde os quatro anos de idade. Ele levou 66 para ficar inteligente. Uma mamada de dois minutinhos bem dadinha. Ah, tá, ah ó, não, ó, Dois minutinhos? Imagine, Marcinho. O cronômetro o Cortella, bate o alarme Cortella aqui, ó. Cortella avisa quando for gozar. Ele, O orgasmo. É um ó, orgasmo ó. Ó. Ele já te <laughs> ensinou. Que, que vem direto orgar. do saco o escroto. O líquido semial. Ah, a história do Cortella que ele contou da carteirada é: ele fez a, a palestra dele no, lá no Dom Pedro, que é um teatro fantástico de Ribeirão Preto, um dos, um dos mais bonitos do Brasil. Eu fui na Barra Funda, aqui, teve também, eu fui também. É, é incrível. É muito foda. É e muito foda. Ele Fez essa palestra e foi pro Pinguim tomar um chopp, que em Ribeirão Preto tem a, a choperia Pinguim, que é sensacional, que eles têm uma história que o, o encanamento é, passa por baixo da cidade e desemboca no, no chopp lá. E todo mundo que toma o chope fala que é bom para caralho. Eu não sei porque eu não tomo chope. E eu acredito em qualquer é muito bom. idiota. E aí eles contam, contam a história que ele foi fazer a palestra e de lá ele foi pro Pinguim, a ah. choperia. Tem uma do lado do Dom Pedro, mas tava fechada, ele foi na do shopping. Quando ele chegou lá tava grande, a fila pra entrar, porque é uma champéria, todo mundo vai, etc e aí ele ficou junto com a mulher dele na fila, falou ó, oh, tá demorando uma média de uns 25, 30 minutos aí ele falou, tudo bem, ele tá querendo tomar um show, vai sentar com o meu negócio, e aí quando ele tava lá, só queria é o Cortella, né, porra, ele é foda, aí veio o gerente, reconheceu ele, e aí falou, ó, oh, é, pô, sou teu fã, tira uma foto, pô, gosto demais de, de você, fez tudo, a, a cena aí falou, não precisa ficar na fila não, vamos aí ele fez, não, não, eu vou ficar Fale, não, não precisa, é o Cortella e tal, vamos lá, entra lá ele falou: não, não, não tem problema, espera aqui. E esperou. E eu falei. Nem fudendo que eu esperar. Tá maluco? E não, e não é ele tá de muleta ainda, bicho. Não, e ele esperou. Tem pé na fila. Isso bicho. é muito foda, entendeu? É mais um motivo mesmo. pra você chupar ele, Marcio. É verdade. É verdade. Ficar mais inteligente e você, mais você humilde também. Fica na fila ou você teria entrado? <laughs> Ó, eu, quando chega esse cara aí, eu primeiro eu falo um monte de vezes. Cara, não vou não, vou deixar aqui, não sei o Isso, quê. mas você sabe que ele vai insistir. Fala um monte de vezes. O cara fica insistindo, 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 insistindo. Até, até, até o momento que eu fico com vergonha, porque as outras pessoas estão. Pô, vai, vai logo! Se fosse eu, ia. O cara, é, tem você fala. falando, pô, serveu, serveu. <laughs> É verdade. Não, é, depende do, do lugar, faz sentido. Faz sentido é. depende, depende do lugar. E é depende nem... da fome também. Se eu tiver não, com num, fome. Num tiver. Eu não, num restaurante eu não faria. Só pisando na cabeça das Agora, pessoas. Se eu tiver com fome. Num pagode eu faço sim. Pagode faz, né, mesmo. <laughs> pagode, pagode eu, faz, eu pagode faço. Eu faço, eu faço. Ah, ele não. é facinho, né? Só chamar que eu vou. <laughs> Bom, para você resgatar esse emblema aí do Afonso, é muito fácil. Só você ter uma, uma, um perfil grátis na NV99 e entrar em nv99.com.br/barra resgatar e usar o código chega de piada de pai. Ah, tá bom? Não, não querem mais que eu faça piada de pai? Não, eu quero. Sabe pai. que eu, eu tava conversando com uma. Eu lembro que o, o, o Márcio tem um texto de terapia, uhum. e aí eu tô pensando em fazer terapia e tal. Só que eu tenho um pouco de raiva de quem faz terapia. Por porque, quê? Ah, porque a pessoa começa a falar, ai, todo mundo tem que fazer terapia. A pessoa começou a fazer terapia, parece que ela é uma, vira é, testemunha de terapia. É, ter, né, testemunho de terapia é o que eu falo, porque é, é muito gostoso, é um sentimento de você poder falar tudo que você tem. Tá fazendo e sentindo, e a pessoa nunca olha e fala assim, você tá doido? Cê tá falando Sério? Não, não Ninguém te julga, né? Ninguém te julga. Ele é pago pra não te julgar. É isso, porra. Me dá não. um dinheiro que eu não te julgo, pô. É, exatamente, exatamente. Acho que é por isso. É é por paga isso. pra pessoa não a falar assim, e desde quando começou? Então, mas a, e, o meu problema é, que é isso. é muito sabe? prazeroso. O, fala que... Você faz terapia? Tá. Cara, eu já fiz. Não faço mais, não. Fez quanto tempo? Ah, eu foi muito tempo, não. Acho que eu fiz duas semanas. <laughs> Não, não estava com ah, um de... pouquinho. Vocês foram dois Só na época não, do não mesmo. Foi uma, uma 14 sessões. 14 ou sessões ou mas foram tudo em duas semanas. Mas foi todo dia que você fazia, mas foi duas dois, semanas. Acho que foi dois meses. Dois meses. Vai. Dois mesezinho. É. É. E aí? Cara, mudou minha vida. Eu uhum. acho que todo mundo devia <laughs> fazer terapia. <laughs> Aí, tomando o cu, todo mundo tinha que fazer terapia. Às vezes é só vocês que precisavam fazer terapia, que o mundo tava ruim por causa de vocês. Tá entendendo? O problema de fazer terapia. É uma analogia boa. Tá entendendo? O meu problema é. Tem dois problemas. Oh, já tempão, ó, o Jean faz terapia há um tempão. O Jean faz. Essas pessoas que não recebem alta da terapia. Aí eu faço terapia há 12 anos. Meu Deus, mas sua vida deve ser muito ruim, mano. Você tá há 12 anos. A mulher da. da, da a, a psicóloga, ela tá. Ela não tá mais ligando o que você fala. Ela tá desenhando, ela tá. Mano, que maluco chato. Ela está que maluco chato, que maluco chato, que maluco chato, que maluco chato. Eu fui fazer uma vez, eu fui fazer terapia presencial, eu tava na sala de espera. Eu sei que não dá. Não tem que comparar as dores, não sei ah. o quê. De cada pessoa tem um problema, e cada problema. Uh, eu sei disso daí. Mas, mano, eu tava na sala de espera, aí tinha um maluco tremendo igual um pinter, e tinha um outro que ficava imitando um tubarão. Assim, ai, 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 imitando um tubarão. Caraca, sério? É, mas tinha é dois malucos. Ou era ps... Não, era terapia mesmo, mas é porque a pessoa faz, é, vai no, no psicólogo e vai no, no psiquiatra. No psiquiatra. Uhum. E aí eu fui no, no psicólogo, e tava um maluco tremendo no modo Vibra. E tava o tubarão. Ai, ai, ai. E aí eu do lado deles. Aí saiu um mais doido, assim, ó, quicando igual um, um pocobó. Aí eu falei: mano, não faz nem sentido eu entrar lá e falar: ah, eu tô aqui porque meu pai me, não me abraçava. <laughs> e a mulher vai falar: vai tomar no cu, acabou de sair um cara que achava que era um tubarão aqui de dentro. <laughs> Entendeu? Então, o meu Eu tenho esse problema com terapia. <laughs> Segundo é, problema meu com terapia, é que a, o terapeuta ele é meio um minerador de desgraça. Ele é, ele Porque é. Porque ninguém vai na terapia aqui. Como é que tá a semana? Tá bom pra caralho. Ah, que bom. Até ah, semana que vem pra dar mais boas notícias. <laughs> Não, não, é, é sempre um, quando você tá fudido, entendeu? Que seu olho tá tremendo, que você tá guardando tanta coisa ruim, que você começar a chorar, você vai ficar três semanas chorando seguido. Então, é, aí você vai pra lá, você vai chorar, necessariamente. Então, eu vou esperar pra acumular mais um pouco de choro. E meu outro é, problema é o seguinte, que é, pra que, que faz terapia? Pelo menos com quem eu conversei, já conversei com um terapeuta também? Não de maneira profissional. <laughs> Peraí, você tava na sala do terapeuta. Não, não, porque tinha, tinha lá o. Pós sexo, pós-sexo. E tá. aí. <laughs> E eu conversei com a terapia. Olha o meu problema, Márcio. Me corrija se estiver errado se você. Eu vou você tentar corrigir a terapia. Pô. tá? Também você tá sempre errado, mas Tá bom, obrigado. Obrigado sempre. Eu vou te dar 200 reais pra você discordar. É, o meu problema é que se você faz terapia, aí você faz terapia para resolver os seus problemas. Pro autoconhecimento. Por que, que você tá desse jeito? Ah, porque esse problema interno, então eu preciso tirar isso da minha frente para minha vida continuar andando. Certo? Quer é isso? Certo. Quer é, crescer mais alguma coisa? Não, não, não. Não, não acho que tá, tá incrível. Então é basicamente isso e aí você vai lá e faz terapia para melhorar as coisas em você para ah. sua vida andar aí você melhora as coisas em você e sua vida não anda aí fudeu porque daí você é culpado até dos problemas que você não tem exatamente e aí você tem isso e aí a única coisa que você tinha para se apegar os traumas que os traumas eles servem um pouquinho de uma boia o, tra o trauma é o lembra quando você tava brincando de pega pega e tinha o... você encostava numa coisa como é que é o eu o, o pique o pique os traumas é o pique Entendeu? Aí você tirou os traumas, você ficou sem pique. Então, se você estiver é, fazendo alguma coisa errada, você não pode Ô, oh, tô no pique. Tipo eu, chego atrasado. Ah, para de fazer piada com seu pai. Não vou parar. Eu chego atrasado no lugar e falo, caralho, atrasado de novo. Fala, ah, é, mas meu pai me abandonou e eu tenho isso aí dentro de mim. Eu vou pro pique. <risos> <risos> meu pai é o pique da desgraça que eu fico nele. É entendeu? que nem a é Ulisses lá, o produtor lá de. Tem um produtor de Santa Catarina ah. que ele chega atrasado Ulisses, nos lugares. Da Ulisses? Da Housing. Da Housing. E ele fala assim, cara, desculpa, eu atraso é que minha avó faleceu. Toda vez? Então, toda vez. Que ele, que ele chega atrasado, no caso, que ele não chega atrasado toda vez. Mas quando ele chega atrasado, ele usa isso. Ele fala assim: minha avó faleceu e eu, infelizmente, cheguei atrasado. Aí, você, obviamente, você se solidaria. Aí caralho, mano, o Ulisses... Você não terminou a, a palavra, Marcelo? Solidariza. <risos> <Perdão>. <risos> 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 Solidariza. Solidariza. falou metade. É que eu puxei a eu palavra... A eu puxei, é eu puxei... foi muito cuzão, cara. <laughs> É que eu puxei a palavra e não veio, <laughs> é, né? E Solidariza. E aí continuou <laughs> a história. Solidariza, é isso? Solidariza. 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 Ele que fez letras, caralho. Olha lá. Aí ah, quase derrubou quase o copo. Vai derrubar. Aí... É. Aí você fala, Desculpa é que ô, Liz. meu pai me abandonou. É... Aí, você assim... Aí você fala: caralho, Ulisses, mas tá tudo bem, velho? Tá tudo bem, tá tranquilo, é que foi há 15 anos atrás. Aqui é eu me atrasei aquele dia e nunca consegui compensar. Então eu tô atrasado até hoje. É o efeito dominó. É o efeito dominó. E acho maravilhoso. E aprendi uma palavra. Vou até anotar essa porra. Solidariza. Puta Ai, que vai. pariu. Que difícil falar essa porra. Porque eu inventei de falar Como essa é porra. Como é que eu vou, solidariza. Eu vou eu fazer terapia? Depois do maluco que anota solidariza que aprendeu, entendeu? Solidariza! Pronto, ó. Tá até no corretor aqui, Dudu. Ô, Marcio, quando você fazia a terapia, você, uh, você também serve de exemplo? Não sei. Serve, não? Vou perguntar pros dois. Vocês choraram? Não. Cara, não, eu não chorei. Não, eu, acho não. Chorar, não. eu acho que chorar, não. Eu não, acho chorar, não. Que chorei, chorei, não, Não chorei, não. A minha, minha pira era. Na verdade, eu precisava entender por que, que eu tava sendo um grande filha da puta. No que sentido você tava sendo filha da puta? Ah, cara, eu era um. Fale-me mais sobre isso. <risos> <risos> Ah, não, o, a, a, o cara foi me explicando ali um... um, um não é me explicando, mas, mas me fazendo... Mas alguém falou, mano, você tá sendo filha da puta, vai fazer terapia? Minha mulher. Ah, pronto. É. Tá. Não, ela é, é meio que é... O voto <laughs> dela é, eu acho que conta bastante. Ele, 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 não tá, ele, não, ele não tá aqui pra te ensinar nada. Ele meio que faz você refletir nos pontos que você devia refletir e você nem sabia que você devia pensar sobre aquilo. Dá um exemplo. Cara, porque, por exemplo, que eu tava... É... Sendo grosso pra caralho e deteriorando as minhas, as minhas, a minha relação dentro de casa, com as minhas filhas, com a minha família. Ele, a minha... Ele, mas ele só perguntou isso? Não, assim, ele a... só jogou a, a bomba gente, e a saiu? Gente, a gente vai construindo aquilo ali ah. e, aí, e aí ele, pô, olha só, semana que vem quando tu voltar, pô, pensa nesses pontos aqui, não sei o quê, o, que, que, você, o que, que você acha? Mentira, aí, você quê. faz terapia e leva é, dever, de dever de casa. casa. Você Leve... é, é, leva, tu leva dever, dever de casa? É, leva. Gente? leva. Leva oh, dever, deve de, ter casa, o Leva tá dever de casa, pô. Leva dever de 12 anos. Puta que pariu, burro pra Leva caralho. Leva dever de casa, pô. Você tem que ter. Tem que ter essa. É, não, é, é tipo, é, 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 é o fato de você lembrar da, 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 da sessão. Quando você vai, tipo, naquele lance que tá errado, por exemplo. Que nem ele falou de relacionamento Fala um de casa. Seu. Um relacion... Puta, meu? É. Você é filho da puta também. Não sou. Tá, desculpa. Não sou, Afonso. Não sou. Mas assim, eu sou um cara que. Eu sou bem atrapalhado, você me conhece. Certo. E aí, eu, eu ficava... Me com você. Eu, eu teve uma época que eu eu fiz terapia, eu tava ficando com duas garotas ao mesmo tempo. E aí. <laughs> duas, tá bem bom, né? Ainda quer um falar que não é filho da puta. Não, mas era tá duas. ficando. Olha o problema não, do maluco? Eu tava Ai, ficando, eu tô Afonso. O um problema é que eu tô ficando com duas mulheres e sai um tubarão de. Ah, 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 é, é. <laughs> não, então. Aí eu tava ficando. Sai um cara imitando um gato no carateiro. <laughs> e aí, aí. Go... <laughs> E aí, o que acontece? Eu, tro, eu troquei a, a conversa, entendeu? Eu perguntei para a menina, ela falou, o, e aí, teu pai melhorou? E ela Caralho. falou, mas meu pai nunca teve ruim. Caralho. E aí, aquilo ficou. Cara, ela falou assim: entendi já, mas tá tudo bem, já entendi, tudo certo, não precisa nem se desculpar e tal. E, obviamente, nunca mais fiquei com ela. Então aquela sensação ruim. Mas pra o pai caralho. dela tá bem? O pai dela, é, é aquele tal. da outra, não sei mais também. Que aí eu desencanei. Eu pensando, caralho, o Márcio nunca perguntou do meu pai. É. Né? E aí eu fiquei naquela e falei assim: ah, não dá, não, cara. Chega, tá tudo bagunçado assim. E tô falando de duas, tá? Afonso que tem 14. Não, eu não tenho nenhuma. Tem é, sim, é, Afonso, eu, tem eu assim, ó, assim, ó. Tem sim, Afonso. Você tá pegando tenho, mulher pra caralho, Afonso. Eu tenho um Afonso. problema com relacionamento, tá? Ah. É, porque meu pai me abandonou. Então, ah. é. <laughs> uma vez uma mina falou isso pra mim, Ah, Afonso. Você não, não, não fica com ninguém em definitivo? Falei primeiro que definitivo é só nosso Senhor Jesus Cristo. Falei, você não fica com ninguém porque você tem um trauma, algo dentro de você, seu pai te abandonou, você tem medo do abandono. Ela falou isso. Eu falei, pô, nada a ver isso aí. <risos> <risos> eu falei, lógico, eu vou ficar, não fico com ninguém sério que a menina fala, vou na padaria, falei, vai comprar cigarro! Eu não, mas não na terapia falou muito nesse negócio do passado. Ah, como é que é o teu passado? Com teus pais, com tua família? Eu, eu e tal. gosto disso, eu gosto da Falam terapia. Porque eles nisso. jogam a culpa tudo na família. Eu joga tudo e na eu família. O que, tudo é culpa que da aconteceu família? com teu pai? Você fala, ah, meu pai, aconteceu isso, isso, isso. Ah, então, ó, ó. Tá aqui, ó. Tá aqui, ó. Uma vez eu fui fazer um bagulho, velho. Juro pra vocês que. Na terapia? Deus, olha, pessoal da terapia, me perdoe. A mulher <laughs> bate-punheta no banheiro, né? A mulher, colocou, a mulher colocou um tacho. Sabe tacho? Lembra a palavra sim, tacho, sim, tacho? Pra colocar roupa de molho? Pra ah. deixar roupa de molho. Pá, assim, ó, na, na mesa. Aí ela botou uns monte de bonequinha aqui, assim, tal, tá, não sei o que, não sei o que lá. E pá, escolhe, no tacho? Um seu, escolhe um bonequinho seu. Escolhe um bonequinho seu. Escolhi, pá. Tinha um monte não de, não de bonequinho fora. Você tá confundindo fora. a terapia com a macumba que você não vai? Tô, não tô, não. Não tô, ah. não. Na macumba é muito melhor. Aí... Botei meu bonequinho, escolhi esse aqui e tal, pá, botei bonequinho na água. Aí ela falou assim, eu vou colocar, então fala, enfim, colocou o bonequinho e tal, um aqui, uma aqui, ela, ela mesmo foi colocando e tal. E aí a água levou todo mundo para uma ponta do tacho, acho que até porque a mesa era meio pensa, né? Foi levando? E aí foi levando todo mundo pro canto, o tacho ficou ali. Hum. Aí ela olhou para mim e falou assim, tá vendo? As pessoas estão perto de você, Márcio. É você que não reconhece. Ela falou isso? Ah, aquele momento, eu juro que eu juro pra vocês. Vai. Só porque eu sou muito envergonhado. Que se eu fosse um cara mais destemido, eu falava assim pra mim. Ah, mas... ob obrigado e tal. Falei, moça, é só o se eu colocar um calço no pé dessa mesa, nós vamos tudo pra aquele é. lado. É. Se vai ficar todo mundo reto, ninguém quer ficar perto. É, ninguém, de ninguém quer ficar perto. Então, o que deixou a gente junto, agora eu sei o que deixou a gente junto. É só eu botar todo mundo numa mesa. Que tá, pensa, pronto, aí a gente se ama. Porra, bicha, eu falei, ah, não, essa aí não dá para concordar, não. Isso aí. É descu... <laughs> eu nunca fiz uma dinâmica assim, não. Sempre foi trocação ah, de aquele negócio mesmo. de óleo é, eu pra de medir a mesa, mesa. mesa Você mesa fez reta. terapia com é, psicólogo, psicólogo ah. ou psicóloga? Ah. Psicóloga. Ah, terapeuta mulher. Terapeuta, mas a que, que não, eu, eu um fiz cara, é muito boa. Cara, sabia que eu tava lendo um negócio que eu tô escrevendo umas piadas sobre terapia, é. e aí. Não sei se deu para perceber. E aí. É... <risos> <risos> e aí eu, tava, eu vi um negócio numa pesquisa que diz que as pessoas, no geral, têm mais facilidade de se abrir com um terapeuta mulher do que homem, sabia? Psicóloga. Tanto, que tanto pessoa, o homem quanto mulher tanto, tem essa principalmente facilidade. Principalmente o homem, que o homem porque como a gente foi criado meio você não pode chorar você não pode reclamar dos seus problemas você não pode meio de um jeito para ser forte principalmente a nossa geração que foi a última geração que teve mais essa, essa coisa de, de uma cobrança aí o homem tem um um pouquinho de vergonha de se abrir para outro homem então tanto que você vê a mulher, quando tem um problema e vai conversar com outra mulher, mesmo não sendo terapeuta, nenhuma das duas, elas se conversam e elas conseguem dialogar, pelo menos, pra chegar a um lugar. E às vezes até uh, tem tanto assunto envolvido que elas até esquecem do problema e vai pra outro lugar e não resolve nada. É que acho que tá o homem aqui. não, o homem é. Ah, tô com um problema. Pô, é foda, né, meu irmão? É foda. E fica dois caras falando Eita. assim: oh, é foda, né? É foda. Ou, tipo, é, o que falar nesses momentos. Eu, eu, se... eu acho que o é foda. Com, ele é, consegue... É complicado, né? É complicado. Qualquer sinônimo com foda serve pra é. mãe morta, é, término de namoro, é, perder o um emprego, perder um braço. Qualquer coisa ruim é foda... foda vamos ver se funciona. Conversar. Afonso, cara, eu terminei meu namoro. Oh, é foda, meu irmão. É foda namoro. É foda, é foda. Né? Não, quer, beber? foda. quer beber? Quer beber? Quer beber <laughs> é bom. <laughs> quer beber é bom trazer junto, tá? Quer vamos. beber é uma boa proposta. Pra, <laughs> porque a minha a geração Z pra frente é a que mais faz terapia. Tava, tava dizendo que Zé a... é nós? Não, não. O Zé é os nascidos de 97 tá, até 2010. Ô, tá. Você é nascido que ano? 97. 97. Aí, tudo com terapia. Chora que resolve. Quero ver pagar os boletos chorando, filho da puta. <laughs> e aí, eles fazem muita terapia. A nossa é a bebida, é a droga, é o álcool. Desse para afundar. Você faz os dois. Então ele, eu, a geração Z pega o que a gente já fazia e junto com a terapia. Nós é só o que fazia. A geração mais velha, tipo, nascido de 80 para baixo, não é nada. Eles eu morrem. Na problema deles, assim, ó. A última. Vira um, um, uma doença Isso lá é dentro. O um negócio do orgulho. Com mistura com pâncreas e eles morrem. Por que que morreu? Morreu de... É, porque brigou com o irmão dele, pegou um danoninho dele uma vez. E aí isso dali foi parar no rim dele e ele morreu. Que Virou é, um é, trauma? O, o, tra o negócio do desgosto. Morreu de desgosto. Que tinha velho de morrer de desgosto nos anos 90? <risos> <risos> tinha mesmo. Tinha Já ouvi que... alguns que morreram. Morrer falar sobre e Augusto. aí o homem tem dificuldade de se abrir. Porque, por exemplo, ele tem mais facilidade de se abrir com a mulher, porque a mulher vai falar... Ele tem um pouco de medo de ir e falar... Ai, eu, eu sou meio assim, porque minha mãe não me abraçava muito e o, outro, o terapeuta homem fala assim: é bicha? <laughs> Ele tem um pouco de medo disso daí. <laughs> e dá com a prancheta na cabeça: sai, ah, acabou de ser um tubarão daqui. <laughs> <laughs> Enfim, vou fazer terapia, tá? Eu acho que eu preciso. Vai, Afonso, vai. vai nada, duvido, <laughs> Tu vai porque tu tá escrevendo as piadas e tu precisa de algum cara escrevendo escroto, né? De uma filha assim, da puta. Afonso, né? você não pode... Eu já escutei muito isso. Você não vai é, resolver os seus problemas fazendo piada. Eu falei, lógico que eu... Eu fazendo piada, eu nunca transava com ninguém, comecei a conseguir transar. Eu não tinha dinheiro, com fazendo piada eu consegui dinheiro. Conseguiu. Minha mãe era pobre pra caralho, não tinha nada. Com, com as piadas eu fiz, como é que eu não vou conseguir nada com piada? Então seu argumento é muito ruim. Enquanto você não vem com um argumento melhor, é verdade, eu não vou. É verdade, concordo, concordo, concordo plenamente, visivelmente. Mas você parou veja. de fazer terapia? Parei, cara, parei porque eu já tava bem tranquilo assim. Sabe quando você começa aí você fez, cara, eu não vou melhorar mais que isso aqui agora não. Meio que deu uma saturada assim, interna, assim, você olha e fala Você nunca tá pensou hoje. isso, Gia? Entendi. O maluco é sério. O maluco virou uma série. Vai entrar na Netflix já já, hein? Os dias mas, da cada é, temporada. Mavo, mavo. Pô, mas cada tem... um tem o um Sandman que merece. Mas tem uma série. <laughs> tem uma série sobre terapia. Sim, Ado. Que é do... uma israelência essa série. E eles cara... fizeram o remake ah. com o Melo Melo. imagina você fazendo terapia. O que você tem de problema? Porra, nome... eu vou te falar. <laughs> meu nome. O meu problema... Meu nome. Eu, eu não meu gosto muito é de terapia. assistir essa daí, não. <laughs> porque tu fica vendo ali... Tem uns caras que tem uns problemas muito sinistros. E tu... Cara, eu só não quero... Saber do problema. Eu acho, eu acho que a terapeuta deve ter um momento dela, pessoal, assim, que ela tá te ouvindo, ela fala assim: conta então do seu problema. Aí você fala isso aí, que eu... então é que a minha namorada não Vai gosta de comer carne. A terapeuta deve olhar e falar assim: ah, esse, esse tá fácil de resolver. É isso. Esse tá fácil de resolver. Acabou que você falou, acabou digo, de sair um aqui ela de tá trás, assim, é. anotando assim, ó. Esse foi o um mais fácil. Esse foi mais fácil. fácil. Esse tá sendo fácil. E aí, como é que foi teu dia, amor? Chega em casa lá pro marido dela e fala: fácil, hoje foi uma menina lá que tava com um problema com o namorado, outro com a mulher, ah, e o outro que falar. foi na padaria e não pegou o troco. É isso. É, tem é algumas homem, pessoas então tá que tem assim. é, Quando você faz, sei lá, 10 anos de terapia, os seus problemas é esse. <risos> <risos> Não, tem um, eu, eu acho que tem uma, uma, tem uma cultura dentro da terapia que é o seguinte: você não pode fazer terapia com uma pessoa que te conhece pessoalmente, é. fora do, do, do consultório. Ah, é? Tem? É, tipo, eu tinha uma é, amiga ética, minha. É ética, né? Tem um negócio da ética. Eu não sei se é ética e tal, mas que, que eu conheci uma amiga minha e tal. Ela falou: ah, pô, eu tava afim de fazer. Ela falou: então, comigo não dá pra fazer mais, porque a gente se conhece. Aí ah, eu entendi. Eu falei, geralmente eu achava que era assim, fazer com as pessoas que você conhece. Você pega um pedreiro. Tipo, você quer começar do zero? Aí eu vou falar assim: eu, "Mano, cara, eu vi que tu faz parede, porra, cara. lá hora, mano, faz essa parede para mim e fala, pô, mas a gente se conhece. Então acho que, pô, como é que eu vou montar tijolo sem que a gente amigo? Não posso. É, Tem que posso. indicar um, um pedreiro amigo meu. Que é, ele Você vai ter que fazer Tem com né, outra aquele, pessoa, né? porque eu, eu sei como que você não gosta do tijolo. É, exatamente. É. é exatamente. exatamente. Não, não, mas é assim que me pede. É estranho. Mas eu vou fazer Mas tu vai, né? Eu vou. Pô, quanto tempo assim, o, o... Aquele show que eu fui lá que era falando das gerações, o caralho virou especial. Pô, eu tô tentando vender para algum lugar. Você é? acredita que ninguém quer comprar? Não acredito, cara. <laughs> acredito, pô. Eu falei com a Netflix, aí eles falaram: Não, estamos mais no Send agora, né? Estamos focando mais no Send. <laughs> não, eles não, não quiseram. Aí eu tava começando a negociar com a Amazon, aí não, não sei, não, sumiram quando só a minha fotinha do WhatsApp é que... É, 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 que, é, que, deu, é, é. que deu ruim eu mudou de número, é. Se eu, fizesse, se eu fizesse terapia, eu podia falar disso. Faz, podia mesmo. Na terapia. Não, podia mesmo. Meu, e aí, meu não, não, eu... tem, não, tem, não tem figurinha, não tem... É mesmo. assim, ó, a gente tava lançando um especial por ano, eu acho que o Márcio ainda tá nessa toada. Já tá em qual? O terceiro ou quarto, Márcio? Tô, tô fazendo o quarto, mas gravado o terceiro. Já tem ter... três deles no ar, eu devo ter uns, uns cinco. E aí eu f... tava escrevendo esse material do ano passado, se foi ano passado, né? 2021. E aí agora 2022 eu fiquei trabalhando outro. Como eu, fa... eu tô fazendo bastante show, e aí eu... Tento sempre levar material não, novo. Você não tá rodando com, uma, com, com um especial, né? Porque a gente falava isso, porque nem né, o meu tem o um nome, os quatro têm os um nomes e tal. Eu, aí depois esse dia eu me deparei que eu vi a agenda do Afonso e não tem o um nome do solo. Não. Né? Eu até te perguntar isso na última viagem e nem perguntei. Não, não, eu não tô. Eu não coloquei o nome, porque eu, eu tô indo meio para um caminho que. Eu vi o Bill Burr falando sobre isso daí. vi mais uns, uns dois, três comediantes. Que é, ao invés de pegar um material que nem o Márcio está com material, uma hora, o, o show dele, uma hora, uma hora uma hora, é. uma hora, uma hora e cinco, de 55 a uma hora e cinco, tá? Tem lá, uma hora e cinco, e ele vai fazendo toda vez até ficar o mais lapidado possível, que é maneiro para caralho esse, esse jeito de fazer. Mas eu tô tentando fazer, como eu não tenho nada em vista, o Márcio já sabe quando vai gravar. Sim. Sabe para onde vai. Já tem tudo claro na cabeça dele. Então, quando você tem lá um, um ponto de chegada, você vai trabalhando o material... Nesse caso, você celular. é o bêbado. Eu sou o bêbado. Não, na verdade, o bêbado tem onde chegar. Eu não tenho nem isso. Eu sou o mendigo. <laughs> e eu sou o mendigo bêbado. da comédia. Mendigo e bêbado. E aí, eu, eu tô meio como... Não tenho uma previsão de gravar ou para onde vai. Eu pensei... Vou fazer o show e vou... Sempre que eu tiver material novo, vou jogar. Porque ainda eu continuo alimentando meu canal. Então, pelo menos... Sei lá, a cada 15 dias eu coloco um vídeo. Eu coloquei um de pai de pet agora que tá dando uma repercussão maneira. Negativa, algumas partes negativas. Eu, eu acho falei que a Mariana mal, já viu esse. Falei um pouquinho mal dos pai de pet que eu chamei de. Como é que fala? Retardado. Eles não gostaram. <laughs> Meu Deus. Mas é, oh, ah, é o cara de pet, Pela Os caras estão em 2022. O que eu vou falar que é meio uh, idiota, porque, sim, é verdade. Tá. É, as pessoas ficam em 2022 puto com um comediante ainda, né? Ainda você piada. acredita que é interessante isso? Eu tô falando isso no, ó, no meu 1 show 1 milhão e 700 mil visualizações nesse vídeo de 40, quase 40 minutos de stand-up em 10 dias. 1 um milhão e 700 mil. um milhão é só de mãe e pai de pet raivoso rosnando nos comentários. Eu vou em cada comentário e comento: vai tomar anti-rábica com o teu filho, que você tá com raiva. Não sei se ah, vocês estão é. gostando. É. E aí, isso daí. Porque... E aí, eu nem falei mal. O que eu falei é dos limites. Eu vi exemplo... uma moça que comentou num vídeo teu que você só comentou assim: chata! <risos> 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 Sabe a letra, um -lock lá, pá, É porque assim, na né? verdade... eu falo isso no meu show agora, que eu tô rodando agora. Porque tem uma parte do show que eu falo. Tá chato, isso. É, tá teu... O nome do show chama Nossa, como o mundo tá chato. E um dos pontos é esse: é a gente fazer uma piada e a pessoa ir lá reclamar, cara. Cara, você acha que alguém vai chegar pro Afonso e falar: Oi, sou, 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 sou pai de pet? E a pessoa vai falar. E o Afonso vai olhar e falar: Caralho, eu te acho idiota. Não. Vai dar risada, vai achar legal e tal, não sei o quê. Tanto que o Afonso gosta de bicho pra cacete pra e tá bem tranquilo. Nenhum momento, nenhum momento eu falo que eu não gosto de bicho. É. Pelo contrário, eu falo: A gente gosta de bicho. A gente gosta num nível que se colocar... Ah, vou, vou colocar para as pessoas que gostam de bicho real. Se tivesse seu pet, seu bichinho, e um parente seu na beira de um abismo, e você só pudesse salvar um, quem você salvaria? Meu parente. Seu parente, viu? Porque você não é retardado. Quem você salvaria? Depende do parente? Depende do parente. Depende do parente. Já começa a ficar... Assim. É, se fosse o tio Bira, ia falar, deixa não, eu pegar porra, um cachorro, o cachorro que vai, dar durar mais mais vai, vai durar mais tempo. Vai durar mais tempo. Né? <Eu> não fuma. <laughs> Mas aí... E eu falo sobre... Aí Basicamente, no, no material, eu falo: a gente tá exagerando. Tem gente que limpa o cu do cachorro em público com, com lencinho umedecido, beija o bicho na boca. O bicho acabou de lamber o cu, ele beija na boca. Coloca. Na... Tem escolinha. Então. De, de, tem escolinha. É que eu. É, é que eu é... Eu acho que esse nível de, de tratar que nem o Alex, o Alex ele tem uma, uma pessoa que faz o rango do cachorro uma dele. Uma cozinheira para cachorro. Alex é nosso produtor, né? Ele tem é uma cozinheira que ela deixa a ração do cachorro ficar embalada a vácuo na geladeira. o que é aí, Alex? Muito longe, eu acho. Entendeu, é né? disso. Entendeu? É isso que eu tô falando. É, é nesse nível e ainda mais o Afonso que a gente gosta de gato, que o gato precisa do quê? Ração, água e areia, nada. Não precisa de atenção, por exemplo. O gato não precisa de atenção. Tanto que o lance do fica em casa o gato odiava, né? Nossa, Falava, assim, meu Deus eu, do céu, o cara não eu, vai sair daqui. Eu, eu quando eu fiquei na casa da minha mãe sete meses. Teve, eu acho que no terceiro mês que eu tava lá, eu escutei o gato falando: você não vai embora, não? <laughs> no dia de madrugada, eu tenho junto. Eu não bebo, porra, não uso droga. Eu tava indo no banheiro e escutei o gato você não vai embora, não? Eu olhei pra ele. Ele falei: Miau, miau. É puta, <laughs> eu já vi um, <laughs> um desenho chamado Mr. Pickles. Vi. Cara, isso é bom pra caralho. Eu tava Eu Tá na HBO, vamos é. Vou procurar aqui é eu nunca caralho, ouvi é falar, que caralho, eu, bom eu, bom caralho, eu gosto é caralho. Inteiro. É um cachorro meio satanás, tá ligado? É. Ele faz uns bagulho ah. sinistreza. eu Pinter. Eu conheci. Um é. <laughs> eu, conheci... <laughs> eu conheci essa porra. Um aluno me apresentou em 2011, 12. Hum. É P-I-C-K-L-E-S. Achei, achei. É. Nunca vi, nunca e aí vi. eu fiquei, é E engraçado. aí eu, eu, eu assisti aquela porra, o moleque ele, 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 me mostrou, eu, caralho, isso é muito maluco, não sei o quê. E aí, outro dia, dando rolê na HBO lá, eu vi que tinha a série do Mr. Pickles, eu não sabia que, que tinha continuado, tá ligado? Porque aquilo sim. ali é muito caótico, assim, é muito... muito sim, tem, uns, tem uns episódios que tu fica assim, caralho. <laughs> tá ligado? Mas é muito bom, é, é muito bom. Mas é um cachorro, ele esse cachorro, ele é meio... Ele, ele é o diabo. Ele faz uns bagulhos de diabo mesmo, não sei uhum. o quê, mas ele cuida muito bem do molequinho lá, que é um molequinho Sim. que usa um, um suporte na perna para poder andar. É, é muito zoado. Mecânico, é. É, é, muito, é, é zoado, bom mas. Sem se é, pra caralho. Não, sem se caralho. Mas, porra, a, a, o Mr. Pickles é um pet que cuida da família, ao contrário. É isso. Mas dizem que o, que o pet cuida da família também. É, tem vídeos, né, de, de, de cachorro. Como ele chamou do, de, eu, eu, desculpa por chamar de pet. Chamou de pet já foi é isso, longe demais. Chamou ele não, é mas bichinho, a, o cachorro é pessoa... É aquele filho da puta é que é, isso, é meu. Isso, aí você faz uma piada. Aí a pessoa vai lá e olha sei o que ela. Pô, eu e Afonso, a gente fica trocando vídeo de, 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 de gato subindo as isso, coisas, cachorro. de cachorro fazendo as coisas. eu gosto de vídeo do gato caindo. Ah, é engraçado. Ah, vai... Não, caindo quando ele tá na mesa aqui assim, ó, de boa, aí tem um negocinho aqui assim. Aí vai aqui assim, ó. Você sabe que sabe por que que o bicho faz isso daí? Sabe? Ah, e quando cai ele olha. Sabe por Deve que, que o gato sabe? Eu acho isso maravilhoso. Não, mas eu, eu pesquisei acho por que, que o gato faz isso. Ah. Eu pesquisei. Você já que... me falou, conta eu aí. Eu pesquisei conta por que, que o gato faz isso. Porque. Primeiro... É, Quais foram os termos da pesquisa? É, por que, que o gato é filho da puta e joga as coisas de cima do, do, da prateleira? Fala, porque na vida anterior ele foi design de interiores. Não gostei disso aqui. É Não é isso. Primeiro é porque ele é filho da puta mesmo. Segundo, e é verdade isso, vocês podem pesquisar depois. Porque na cabeça do gato, olha isso. O gato, ele ainda eu acha que ameaçada. é um leão. Não, ele acha que é um um leão. Porque, por exemplo, a gente que é. é... Nós, seres humanos, o animal o homem, tem o um negócio do algumas coisas primitivas ainda. Então, medo de escuro. Por que a gente tem medo do escuro? Não faz sentido a gente ter medo de escuro. Porque lá atrás, quando estava escuro, podia aparecer alguma coisa e isso aí veio com a gente, na genética. E o gato, na cabeça dele, é um leão. Ele acha que tá no meio da selva. Só que ele tá num apartamento de MRV de 42 metros quadrados. É o... <laughs> aí o gato acha que é um leão. E qual que era a presa do leão? Qualquer coisa que se mexesse era a presa do leão. Então basicamente ele via, sei lá, um coelho, o coelho coelho via, via o leão, pensava, cara, é um leão, não vou correr porque é um leão, faz sentido eu correr dele, eu vou ficar parado, porque ele vai achar que eu sou uma pedra, vai achar que eu sou alguma coisa, vai passar, porque o olfato dele não é tão bom, mas a orelha, mexeu ele, vai atrás, então ele... o coelho via e ficava parado, e às vezes ele via o coelho e ficava batendo no coelho, pá. aí cara, sei que você é coelho, pô. Uma pedra peluda, nunca vi uma pedra peluda. <laughs> e aí ele ficava, ficava batendo. Que fez filho em ah, 15 se segundos. Cuidar, sai daí, cara. Isso não é pedra, você nunca foi pedra. E aí o coelho, ah, me pegou. E aí ele matava o coelho. E aí na cabeça do gato, 2022, no apartamento da MRV, ele tá em cima da prateleira. Ele vê o abajur. Ele fez, olha o coelho aqui. Então é... ele acha que é sempre pode ser uma presa. Entendi. Então ele olha e faz, ih, te vi, hein, coelho. Não mexe, não mexe, que eu vou te matar. Aí ele dá um tapa. Aí vai, é coelho, pô, você é coelho. Pode ver que ele nunca joga direto, ele fica dando para é, fica pra, acordar. pra ver se reage, né? E fica o dono do outro lado. Darth Vader, não, não. A mamãe já falou, Darth Vader, não. Ele, quietinho, vai acordar com coelho. Vai acordar o coelho. Então ele vai batendo até acordar, ele derruba faz, ih, não era coelho não, ele vai ter que comprar outro. E aí sai. Mas tem uma justificativa pra ele, entendeu? Tem, tem. Maneiro, né? O coelho, é verdade, eu pesquisei isso daí. É um bom nome pro, te, pro, Cara, pro teu eu, gato. Inclusive, inclusive Dart Vader Darth podia Vader. dar um nome pro teu gato. Ele fala, Eu sou seu o pai. Eu tenho oi pra mim todos né? de o né? Dá um o nome, um nome do gato da do Fonso, Dart Foi O gato olhar pra ele e falar, Eu sou seu pai. <laughs> no meio da madrugada, O <laughs> que, que foi? Miau. <laughs> Miau. <laughs> <laughs> Mas Epaminondas é um bom nome é. também. Bom, o último episódio do... Tava falando do Sandman. O último episódio do Sandman bom tem de gato. pra caralho. Mano, é. que, que episódio bom. Vai tomar no cu. O Sonho dos Mil Gatos. Isso. Muito bom. Eu falei pra você assistir. Assiste só esse episódio, Falou. porque não tem problema. Tá descolado, porque ele é um curta-metragem. Depois tem o um outro do... Da Calliope. Calliope. Foda. De é. bom demais também. Série boa, né? É. É que... É, é... Você leu? A... Eu, eu, não, eu li um pouquinho só. Tá aí ligado? eu recomendei Eu gostei tanto que eu comprei. É? É. Foi digitalmente é, influenciado pela série. Não, mas eu já tinha lido coisa do. É. Sim, também, mas eu já tinha lido coisa do New Gaiman. É. Já, ele é brabo demais, né? de é, é que eu nunca fui muito dos quadrinhos, porque o problema dos quadrinhos é que tinha que comprar, né? É, eu também então... nunca fui. Na verdade, eu, eu nunca fui muito da leitura. Eu fui depois de velho. Depois de, de velho, eu digo. Nossa Senhora. Depois dos. Lê bem Dos vinte, Dos 19 e 20. Eu li o livro dos outros, Harry Potter. Eu esperava o David Jones comprar, terminar de ler. Quando ele acabava, eu pegava e lia também. Ah, é... Maneira. Mas isso moleque, é, mais novo? Mais novo. Isso aí na minha vida inteira, tá ligado? Hoje, hoje eu tenho um, um Kindle. Ah, eu comprei, não me, não me hum. pegou. É, ele tá descarregado lá também. Tá. Não, não tem lido muito, então, né? <risos> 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 não, muito. <laughs> <Não, risos> <não, risos> lê o Evangelho Segundo o Morista. É, eu, tá, eu acho que eu tenho isso daí também. Tem, depois lê lá. E aí eu, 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 eu comecei a ler depois de velho. Então eu não peguei a fase do, dos quadrinhos. Essa... Peguei depois, agora, né? Tipo, The Boys, gostei muito. E aí fui não, lá. todo o quadrinho, e todo ó, The Quadrinho, Boys. o quadrinho eu li. Eu fui a primeira vez que eu comprei, que eu me lembro. Assim, minha mãe comprava pra mim menorzinho. A turma da Mônica, ah. essas porra aí. A, minha, a turma que da eu... Mônica tinha assinatura lá em casa. É, não. Meu pai tinha. E Meu você lia? Tinha. Lia, Pô, velho Eu, eu lia. sinto que me fez lia. uma falta do caralho a leitura. Moleque, não, adolescente. Eu li pra caralho, moleque. Moleque, Sim, eu li pra. Influencia muito, sabia? Eu li, eu li muito, muito, muito essas historinhas que minha mãe comprava, eu lia muito é, livro. Os cara, vagalume, coleção eu era, Vagalume. É, coleção Vagalume, isso aí. Eu lembro de um moleque, os caras é, indo, hora do recreio, eu descia e ia pra biblioteca, o bagulho era ler. Oh, eu queria ter sido esse tipo de nerd. Mas, mas eu, eu li também pra caralho o livro dos outros que me emprestavam. Oh, tipo... Eu comecei a ler depois de, de. Eu comecei a ler num emprego que eu tive na Cacique. E aí lá tava o que seguinte, que é era uma, um bagulho de empréstimo, de empréstimo. que eu fazia. Empréstimo consignado pra velho. Eu ficava vendo o velho, velho, o empréstimo velho, onde você não vai precisar pagar, que você vai morrer antes. Eu gritava na cara do velho. Aí ele não pegava, no empréstimo. <laughs> eu era muito bom é, não trabalhando, sabia? Eu era muito bom fingindo que eu, que eu tava trabalhando. Pô, mas tu não tinha meta pra bater, pô? Eu tinha, mas eu era mandado embora. Eu fui mandado embora antes da meta. Tá. Eu... Nunca pegou férias, Afonso? Nunca peguei férias. Nunca tive seguro de desemprego. Nunca peguei. Eu era mandado embora antes do, de bater os seis meses e aí eu trabalhei na cacique e eu, então eu não lia Pô, na época do colégio era, prova do livro pegava lia lá a sinopse do livro inventava o resto na minha cabeça que nem o professor não tinha lido e aí colocava lá eu tirava metade da nota beleza daí nessa empresa tinha eu tinha 18 para 19 anos não tinha começado a fazer stand-up em 19 anos aí tinha um negócio lá que era incentivo à leitura tinha uma caixinha com livros é e é, se você ler um livro se você ler um livro você tem direito a uma hora de folga e aí meio pô eu não gosto de trabalhar eu prefiro. O que, que é mais chato? Trabalhar ou ler? Na época eu achava que ler era chato. Eu falava, trabalhar é mais chato que ler. Então tinha que ser uma coisa mais chata que a outra pra compensar. E aí eu peguei o livro pra ler, li inteiro. Foi um de autoajuda. Acho que é Quem Mexeu no Meu Queijo. Um dos primeiros. Ah, é, porque é uma sim, leitura sim. simples. E quem escreveu esse? Augusto Cury? Não, mas foi esses caras dessa linha assim. Augusto tá. Cury, Napoleão Rios. E aí eu li esse livro. E aí vinha animado. Olha aí, li o livro. Que era uma hora de, de, de folga, porque eu li. Aí ele falou: você levou quanto tempo pra ler? Eu falei: eu acho que uma hora e meia. foi pronto, então. Você ficou meia hora mais, vai ter que ficar meia hora mais trabalhando. Caralho! Era a hora de folga, era Lena esses filhos da puta. Eu falei: fui enganado! Tipo, você achar que saiu com a mina, achar que vai comer ela, chegou lá, era reunião da Inodê. Eu fui enganado, <laughs> filho da Cara, puta! Cara, já aconteceu isso comigo, eu não comi, né? Mas, nossa, é muito ruim. Quando... Vamos lá, Márcio, tem uma apresentação da empresa. Cara, se você chegar isso aí, bicho. Cara, esse negócio, nossa... Mas a partir Puts. dali eu, eu, peguei, eu peguei gosto pra leitura. E a leitura me, me pega muito, assim, e influencia muito na, na minha comédia. Eu, gosto ah, Spencer, muito, eu gosto muito. Spencer Johnson. Spencer ah. Johnson. Mas o que que tu lê, geralmente? Cara, eu leio... Agora eu tô lendo esse daqui, Guerra dos Mundos, bom pra caralho. Tô lendo Elite do Atraso, que é denso, pesado pra caralho esse Pô, livro. tu lê mais de um ao mesmo tempo? Eu leio três. Eu tento ler três. Sempre, tipo, um de poesia, um, de, um romance, que é Como história. Como é que tu escolhe? Eu escutei um tem seu dia. Não, não, não. Mesmo dia eu leio 25 minutos de, um, 20, 20, de 20 a 30 de um, de 20 a 30 de um. É, do outro. ele tá sempre com três livros na mão. É. Eu tenho essa dificuldade para ler, porque é o seguinte: eu, se eu leio parado, que é o, que é o certo, né? Se eu ler aqui, tipo, paradinho aqui lendo, é, me dá sono. Então certo. eu leio três páginas, pum, eu. Apago. Durmo e não lembro o que eu li. E se eu tô, que nem, às vezes, a gente tá viajando, ele tá na vão, no avião lendo. É, eu leio muito, na Eu avan... não consigo, velho. Me e dá. Labirintite me ataca pra caralho. Então e eu fico tonto. Eu, eu, eu matei um sou. livro em, em, dois, em dois voos. É, Cascavel fechou Cascavel sábado, Cascavel, na verdade três, porque teve conexão. Cascavel, Campinas, Campinas, Curitiba. Então foi 50 minutos 50 minutos. E aí eu li, na, agora chegando, era um livro pequenininho, 140 páginas, tipo, mais, mais simples, bonito pra caralho. É, Franz Kafka e a boneca viajante. Já viu falar desse livro? Muito não. bom, muito, muito, muito bom. Impressionante, impressionante esse livro. Eu não conseguia parar de ler o livro. É um infanto juvenil bonito pra caralho, que é, o Fran, é, o Fran, é uma história baseada em fatos reais, né? Que ele tinha tuberculose, ele morreu com 42 anos, né? Fudido da cabeça. É o do metamorfose, né, o Franz kafka Isso que eu ia te perguntar, você leu o metamorfose? Já li, já li o metamorfose. Li, eu acho que duas vezes o metamorfose. É muito bom. e não, o, o livro processo... que eu li mais de uma vez, que eu li umas três ou quatro vezes, foi o Conde de Monte Cristo. Do Alexandre. Esse tá, esse Dumas. tá lá em casa. Tá eu não li, nunca li. Eu, mas dizem que. É, tá tipo nos livros que você prefi, precisa ler antes de antes de morrer. É bom pra caralho. É o é, cara dos três mosqueteiros. É o. Como é que é o nome dele? Alexandre Dumas. É, esse, é bom pra caralho. Bom, bom eu caralho. só fui Os aprender que era Dumas. Dumas depois na faculdade, porque eu chamava de Dumas. É, eu, Cara, eu, eu que eu, eu nunca ouvi falar, então também. eu tô meio que boiando nessa aí, porque eu não manjo. Não, esse livro, olha como é foda esse eu livro. E alemã, aí né? o Franz Kafka, ele tava fudido, ele foi aposentado por causa de doença, e ele era escritor também, então escrevia a hora que, que vinha a inspiração, a hora que dava, de noite, e ele ficava numa praça lá. Aí um dia apareceu uma criança chorando na praça, uma menininha chorando... E ele ficou meio tocado, uma menina de uns 7, 8 anos. E ele ficou meio tocado porque ele viu a criança chorando, não tinha nenhum adulto perto. E ele vendo a criança chorando, não sabia o que fazer. E perguntou pra criança o que aconteceu. Ela falou: Sumiu minha boneca. E ela, chorando. E é, e é ruim quando você vê uma criança chorando. Ah, o, não sei se é o instinto ou você queria ajudar. Tá, mas o que eu posso fazer pra você parar de chorar? Só, só para de chorar, por favor. Só para de chorar. E ele queria que ela parasse de chorar. E aí ela fala: Eu perdi minha boneca. Ele não sabe fazer. Aí ele fala: Não, você não perdeu sua boneca. Sua boneca foi viajar. Aí ela, ela para de chorar imediatamente. Aí ela fala, foi viajar? Ela fala, é, mas como é que você sabe? Fala, porque ela mandou uma carta para mim, para você, falando que ela estava indo viajar, o motivo dela tá indo viajar. Aí a menina fala, cadê a carta? Aí ele fala, tá em casa, porque eu sou carteiro de boneca. E ela me entregou a carta, só como acabou meu expediente, eu não tô com a carta aqui. Aí se você quiser pegar a carta, eu trago amanhã para você. Aí, como ele? Pô, Francisco, o escritor. Uma, uma conversa de pedófilo pesada também. Exato. Né? Não, isso aí, se fosse no dia de hoje. Vai lá em casa A criança buscar. tá chorando e chegou perto da. Olha o doente! Não, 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 não. Ele falou, oh, no, no, no. no braço assim. Entra na van, cheio com bolsos cheio de doce. Aí, o... Ai, carta. E aí ele faz o seguinte: E aí ele. Ele vai pra casa e escreve uma carta da boneca. É... Pra... pra. A Brígida. O nome da boneca é Brígida. E aí ele escreve uma boneca da Brígida pra criança, encontra a criança no outro dia, entrega a carta pra criança. Aí a criança meio que não sabe ler direito, então ela pega um envelope, vê que é da, da coisa, abre pede pra ele ler. E aí ele lê a carta para ela. E ela fica meio... fica triste ainda por ela ter ido, mas fica feliz por ela estar viajando. Aí ele, antes de ir embora, é, ela fala, nossa, não vejo a hora de receber a próxima carta. E aí ele fala, puta, não posso falar, era só brincadeira, eu... É, você só, perdeu o boneca. você perdeu criança chata pra caralho. Eu te ajudar. Vai chorar com a sua mãe. Fila da puta. <laughs> Não podia falar isso. Senão a criança ia crescer e fazer 10 anos de terapia igual o Janzão. Então, <laughs> ele... Aí ele a partir daquele dia ele volta pra casa e começa a escrever carta. Aí começa a escrever carta da boneca pra, pra coisa. E é baseado em fatos reais. Mas nunca acharam a, as cartas. Para criança primeiro. E nem porque, a boneca também. E nem a boneca e nem, a, nem, nem o Kafka, né? Porque ele morreu. E nem a criança. <laughs> e nem a criança. Mas é muito bonito, muito bonito, vale muito a pena. Cáfica... Peraí, se nunca acharam as cartas, como é que eles sabem? Ah, porque é só baseado. É isso, é baseado nessa, na história. E aí o cara consegue. É... Ah, ele viaja a partir daquele Mas ponto um de um... vista. Então é uma fanfic, né? É. Teve Vamos um, um momento bom. da vida dessa criança que ela ficou mais velha e falaram, cara, criança não escreve carta. É, boneca, né? É, que nem a época do Papai Noel, que fala: "Não, não existe não, é pô. Claro. É o teu pai também mãe compraram". É isso aí. Não, Papai Noel, as minhas filhas não já sabem que o Papai Noel não existe. Não, mas desde eu, eu acho que é isso. Eu ia falar, eu ia logo, quando eu tiver filho, rapidão. Entendeu o que é Natal? Fala, não tem. É falar da fantasia Noel, do, não, do maluco, Papai Noel. Não, que pode, é tu que trabalha, é doido, tu que o compra e o que, leva. O que ganha o crédito. É, pô. É que é o Papai Noel ou é o velho da lancha? É. <laughs> Não, exatamente, é verdade, então ela é já, já... Coelho da pasta, porra aí de Não, criatura tem, tem mitológica rara. que traz Fada um presente que eu que paguei? É. Não. Se é, é pra exato. alguém ser foda, eu que sou foda, pô. É, é exatamente. Trabalhei pra caralho pra você Não, ter Se você se, se vestir de Papai Noel, fazer um agrado pra criança Não, que é engraçado, isso, acho isso legal. Isso é fazer uma graça. Isso é legal, acho uma maneiro. Mas fazer uma graça, agora... depois ela sabe que é você. Não, Mas eu... agora o outro levar, levar os louros? Pelo amor de Deus, Se for pra... Uma pessoa levar o, o. É que era uma desculpa pra criança se comportar, né? De ah, isso. papai, se, se você não fizer. Fala é, é, é outra, também, lá também, direto, né? pô. Tem, tem outra. Tipo te é. Você é contra o favor de bater. Você tem filho? Você já bateu no seus filho Cara, ó, nessa não minha, mente. Nessa minha época, totalmente descontrolado de fazer terapia, o caralho. Ah eu tinha uns rompantes assim sinistro cara de meter a porrada eu nunca meti a porrada mas já mas... um uns, tapos, uns tapos. Porra, Ô, já da... já já pegar no cabelo já tá ligado então uns bagulho assim que eu não assim eu tenho vergonha de falar ah, mas mas, porra, mas elas mereceram você tava loucaço ah elas não é que elas não mereciam mas é que assim Toda, bater, né? Todas as vezes dá pra resolver de outro jeito. Entendi. É, tá ligado? É, Você é contra ou a favor de bater? Ah, eu sou contra. Você é contra? Bater. Eu sou contra. Mas dar um esporro, eu sou bem a favor. Ah, não, esporro é bater. Desgraça bem de criança. Eu tô aí. falando o diabo, o diabo! Porra! Para o diabo! Aí pegar um copo É todo dia o diabo <laughs> nesse inferno. Pegar um copo assim, eu fosse dar na parede aqui assim, ó. Bárbara! Fido é? pra Dá que Um que é gritão? Lado. Aí só acho maneiro. Quer ver eu ir aí, ô satanás? Quer ver eu ir aí? <laughs> Minha mãe era assim. O... Mas depois ela batia. Ela ia e batia. O... Eu sou contra. Eu cara, sou isso contra é bater. Você é muito mais assustador que bater. É cara. isso, pô. nunca é mais assustador. vou fazer. Vai ter um adulto. Ô, oh, diabo! Diabo! Eu tô falando em Quem Quem vê? Eu morro! Eu é, morro! É. é, é oh. mãe raiz, né? Mãe raiz não tem dicção na hora velho, que ela fica assim, Se Mas... você. Gui, o Gui fala que a mãe dele fazia assim, A ah, bater lá <laughs> O Gui preta. Ah, diabo! Eu sou contra bater. Mas eu sou contra não bater também. Eu, eu, eu sou a favor de Chacoalhar. Chacoalhão? Dia... Inferno do caralho. Porque o chacoalhar você não tá batendo. Você tá organizando a criança. É, verdade. O diabo ô, inferno. Você tá batendo. Não, tô arrumando, eu tô arrumando ela. É? é, toda salada é boa Chaco... quando dá é, Ei, mexida. Contar... <laughs> um brincar ao time tá é... aqui, e a, e a salada? <laughs> Porra, gostei dela. <laughs> Mas, porra, quando eu era moleque. Quando eu era. Assim, você também, provavelmente você também. Né? Dá para contar nos dedos as coisas que sua mãe não usou para te bater. Não, não. O quê? Né? Ela, Ela assim. nem precisava de motivo. Minha mãe batia deixava de crédito. Por que que eu tô apanhando? Alguma hora você vai, é, vai precisar apanhar, eu não vou estar aqui. Aí já fica aí. Eu tenho Até hoje. Sabe quando você abre uma gaveta e se acha uns, uns cruzeiros? Você fala, mano, por que, que eu tinha esses cruzeiros aqui? Porque eu guardei, não sei o quê. Eu tenho, eu, na, na minha mente, eu devo ter umas oito surras assim, ó, de crédito com a minha mãe. Que quando eu falo uma bosta, eu penso, ah, valeu por aquela surra. Valeu, é verdade. É verdade. <risos> Compensou <laughs> a surra que é, eu tive. Era legal quando a mãe só olhava. Eu acho tão legal. Que minha olhar. mãe só olhava, eu já falava, fiz merda. E tinha uma fiz coisa merda. assim acho também ótimo, que era. Também. Que eu lembro que meus amigos falavam: é de. Para que senão eu vou chamar seu pai. E aí não funcionava para mim. Essa ideia é não funcionava. Ah, para... eu acho que é. Para é, falar... você, infelizmente, não. É, para que não vou chamar seu pai. Aí, que eu continuava é um tão grande. Um... ou na escola que falava, ó, oh, Afonso, se você não se comportar, eu vou ter que chamar seu pai aqui na escola. Eu falava, então, eu vou fazer o diabo para ver se meu pai é aparece. É. É um milagre. É verdade, isso é uma boa mesmo. Era só eu fazer alguma coisa. Ele não fica puto de hoje tu não, falar essas putaria, não. não? Meu pai é bem de boa. Eu, eu, ele agora é bem tive... chegado, velho. O Marcinho conhece meu pai. É que ele bem realmente certo. foi, né? Ele realmente foi. É que é engraçado que as pessoas também têm uma fanfic de que eu nunca vi meu pai. O que aconteceu foi... Eu, rapidamente, já contei em, outro, em algum outro lugar. Mas é... Nasci até os 6, 7 anos. Minha mãe morava aqui com meu pai, aqui em São Paulo, na Penha. Então eu fiquei 30... Nasci em Curitiba, 30 dias... Viemos pra cá, 30, 45 dias eu tinha de vida. Já tinha meu irmão mais velho. A gente veio, o Lincoln, né? Ele, a gente veio pra cá, ficamos morando até os 6, 7 anos. Aí meu pai se envolveu com a mulher lá do serviço dele. E aí foi embora. Bora. Bora. É que é como os pais dos anos 90 faziam. Exatamente. Hoje em dia que os pais ficam, faz guarda compartilhada, Ai, vai ter amor em dobro, não sei o quê. Anos 90 é, eu não vou ficar com essa porra, eu que não vou ficar com esse não, diabo aqui. Duas vai tomar no cu. Já estragou a minha buceta, vai estragar minha vida. Uns, é. uns, uns, uns <laughs> pais e umas <laughs> mães brigando que ninguém Nos queria jogamos, ficar com o é. filho. Aí cresce, tem que fazer terapia. Aí eu, o meu pai foi, minha mãe ficou meio sozinha aqui, ela voltou para Curitiba. E aí eu via meu pai a cada uma vez no ano, no máximo. Do meu 7 aos... 12, 13 anos. Uma vez no ano, tipo, aparecia no final do Tipo o Papai Noel. Aparecia, dava alguma coisinha. Mestre dos Magos. Né? Mestre do Magos. Falavam uma bosta e sumia. <laughs> Isso até meus 12, 13 anos. Aí, meu pai, com essa mulher daqui, ele foi para morar em Curitiba também, mas na região, uma região metropolitana. E aí, mesmo estando lá. Eu não via ele ainda. Porque ele tinha uma mulher que era meio chata. É que tipo de relacionamento que a mulher não dê... Abusivo, né? Que chama. Que não deixa... <laughs> Hoje em dia chama abusivo. Chama abusivo. Na época era só mais um relacionamento é. na vida do, dos adultos. E aí eles... Ele não, não podia muito ver nós, que ele já tinha outros filhos, outra família. Que também nos 90 era assim. Tinha, tinha filho aqui. Separou... É como se tivesse gerado esse, é, zerado esse jogo, não tem mais essa família, vou tentar com, começar uma nova. Aí de vez em quando aparece: Quem é você? Sou teu filho. Ah, é verdade, eu tinha. <laughs> tinha uma vida antes de ter uma vida. É verdade. E aí eu tive ainda pouco contato com ele. Meu irmão mais velho é, começou a andar com os maloqueiros lá na rua, aí minha mãe mandou meu irmão mais velho morar um tempo com meu pai. Então o Lincoln teve mais contato com meu pai e depois dos 17, 18 anos que eu comecei a reatar. Uma conversa com ele ali. Nunca falou, a gente nunca sentou e falou: porque que você foi? Não sei o quê. Eu nunca falamos disso daí. Mas, Mas não tá, tá claro por que ele tá, foi agora? Tá claro, porque ele é. Primeiro que era um cuzão, segundo, porque ele não tava a fim de ficar. Não tem outro motivo. É. E tá de boa. É, cometeu o zelo. E aí, só que eu, por que, que eu faço tanta piada? É, primeiro, que a gente criou essa história, eu junto com o Di, e aí fiz mock, fiz várias coisas. Segundo, que é, para mim é muito tranquilo. Eu consigo entender que. Adultos cometem erros e não é o, cul o culpado, não é a criança que ficou. Ou não é quem foi abandonado. É, é ele, que em algum momento pegou um momen uma rua errada, e quem tem que se resolver é ele, não é quem ficou. Então eu consegui entender isso fácil, e minha mãe, que foi pica, né? Pô, minha mãe criou três filhos sozinha, ganhando pouco dinheiro, não conseguia, tinha que se virar pra caralho pra conseguir criar a gente. E, em nenhum momento ela falou aquele filho ela, ela xingava, mas xingava como. Ó, oh, pau no cu, não sei o quê, porque minha mãe sempre falou muito palavrão. Mas em nenhum momento ela jogou ele contra nós. Então ela não ficava falando, ó, oh, a nossa vida tá assim por causa disso, disso, disso. Não, ela só continuou vivendo, continuou criando a gente. E segue, e o, não jogo, criou... né? e segue o jogo. Se algum dia ele tiver algum pro... você tiver algum problema com ele e quiser resolver, você vai resolver, ele continua sendo seu pai, indiferente do que ele faz ou não faz. Então, isso é muito... foi muito importante. Pra que agora eu consiga fazer piada e encher meu cu de dinheiro por ele ter ido embora. <laughs> tanto que perguntaram já para mim: Ah, você. Você é, preferia que teu pai tivesse ficado? Eu falei: Não, pelo tanto dinheiro que eu já ganhei fazendo piada, piada em cima é do verdade. meu pai, não compensa. Não compensa mais. Entendeu? Na verdade, se ele quiser se aproximar, eu dou. 12 mil pra ele não, pra ele não ficar perto. <risos> <risos> e uma figurinha do Neymar. E uma figurinha do Ney. Aí ele te manda uma mensagem agora. Oi, sumido. Não, meu pai. <laughs> aparece a foto dele. Não, eu, eu sempre falo com ele e é, já fiz uns pics pra ele já. Volto tá o também quebrado. Meu pai é engraçado. Cara. <laughs> Figurar, é um amigos. Ele que lá em tomou uma, uma. tomou umas atitudes errado na vida. E Caiu etc. no golpe do Telex Free. Caiu. Ele, meu pai é um bom vendedor. Mas, né? foi bem é, bem, é, bem. Tanto que vendeu os fios, sacanagem. Ele, ele, é um bom, <laughs> ele é um bom vendedor, mas ele foi meio se enrolando. Hoje em dia ele está trabalhando, entregando. Ele é entregador de. tem uma, uma, uma vanzinha lá, entrega fralda e lenços umedecidos. É isso, Irônico, né? Pra quem não ficou pra criar um filho E <laughs> entregar a fralda e lenço é Pra ele lembrar, pra ele todo, lembrar dia. todo dia Ah, devia ter ficado eu, eu acho, eu, ó, eu vou dizer pra vocês Às vezes eu acho Que deve bater um pouquinho de arrependimento assim, né? Ah, Meu com certeza não ter ido Porque ele olha minha mãe colhendo os louros Do investimento que ela fez em nós não, Eu sou praticamente uma criptomoeda, né? Ela ela, <laughs> ela, ela ela gastou pouquinho lá Quando era tipo 100 reais e agora eu tô valendo 130 mil, né, meu parceiro? Ó, <laughs> oh, minha mãe tá com a casinha na praia dela, casa própria, tô construindo uma casa maneira, que vai ser. Que ela até ficou. O arquiteto, maluco, gente boa. Nem uma permuta, tá? Leandro, arquiteto, não é permuta. Juro, tô pagando. Pra não ficar torta a casa e eu não poder reclamar. Ficar igual a, o tacho, da psicóloga, <laughs> o tacho da psicóloga do Marcio. Minha mãe em casa torta, assim. Por que, que a casa tá assim? Por causa da permuta, né? Que o cara não gostou do meu arrasta. Então. <laughs> é... O Leandro dando uma força do caralho, tô construindo uma casa, e aí alto padrão, um sobradinho, vai, vai ficar maneiro. Onde? Ele... Lá em Curitiba? Lá, em, lá na região metropolitana, Pinhais. Tá. É, e aí, mostrou a, a planta da casa, vou mostrar pra vocês a planta da casa. Bonita pra caralho. A, a primeira frase dela, do pobre, né, que você sai da pobreza, mas a pobreza não sai de você, foi: Não é muito chique. <laughs> não é muito chique, mas uma casa... É que sua casa é que era muito feia, então sua referência tá baixa, é, entendeu? É verdade. A sua régua tá baixa. E aí, pô, casa, então casa nova, casinha na praia, tem o um carro dela, não faz as, as coisas. Tá fazendo. Minha mãe tá fazendo terapia. Minha Carinha. mãe tá fazendo terapia. É não é? Por quê? Porque agora tem uma condição. Então eu, talvez fique um pouco de. Ah, devia ter ficado. <risos> <risos> tipo a mina, que não queria ficar com o cara que era zoado. Nossa, é isso que eu ia falar agora. E depois é dá esse fica exemplo. fica top, na e escola. cheio da grana lá. Ah, devia ter chupado aquele pau é, lá atrás. Da trás. escola, né? Era investimento, é um pau de criptomoeda. É que é foda, que isso aí tu nunca sabe, né? É, um investimento aí que não dá. Você então, nascer... chupa tudo quanto é pau? Não, não vai chupando <laughs> todos. Não vai chupar todos. Mas tem uns que você fala: hmm, se for meio nerd, pode ser. Olha aí ó. Caralho! Maneira, né? Mostra pra câmera aí. É, é condomínio, Fosso? é foda? Não, é, ele, é, ele, é um, ele é um. Ele é um quase. Um, vai virar um condomínio ali. coisa... Fica maneiro, né? De burguês isso aqui. De chique. burguês, não é? Porra. Legal pra caralho. Não é permuta, Porra. não. Eu vou pagar. O show, por isso que eu tô fazendo show pra caralho, é, pra é pagar verdade. a casa pra Dona Maria Cecília. Tá certo, tá certo. Não, mas é maneiro. Eu acho que é uma das coisas mais legais que tem é, de ganhar uma grana é você poder dar os bagulhos pra, pra mãe, é. tá ligado? Ajudar quem sempre teve com você. É isso, eu acho que é dinheiro, poder ajudar. O dinheiro traz as felicidade de poder ajudar, sei lá, a minha mãe, principalmente. Comer comida boa. Ah, é legal isso é pra verdade. Caralho, né? Comer comida boa. E não levar muito desaforo para casa, né? porque às vezes. Eu pensei que se é... fosse falar transar, pô. É, mas é porque eu não pago para transar, né? <laughs> é, tem isso também. Na é que você, você deu esse último... E exemplo, comprar tá livro. Bom. Comprar livro é maneiro também, que eu, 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 esses dias eu gastei, sabe quanto na, na Amazon? É. Só em livro? 450 reais. Caralho, dá vou comprar quantos livros isso aí? Uns 10? Não, comprei mais, comprei mais. Eu, porque eu, eu também tenho essa edição, eu não sei como é que é o nome, essa. Príncipes. Príncipes. Príncipes essa editora. Caralho, cara, tá escrito Príncipes, e tu leu não, Príncipes? Não, mas é porque que ele tem um acentinho aqui, ó. Deixa eu ver, Príncipes, Príncipes ou Príncipes? Pô, não tem acento, não é Príncipes. Não tem. Aqui, Vou trocar meu óculos. Vou trocar meu óculos. Melhor é trocar, hein? É bom que agora que você tem dinheiro, põe isso na tua, não, na tua lista. Príncipes, tá? Essa daqui eles fazem uma ediçãozinha mais simplesinha. Pô, comprei tu... esse tô... da Príncipes, esse a Frankenstein. Comprei o. A Ilha do Dr. Moreau. Qual mais? Que eu comprei também do H. Wells. É... E aí é mais barato? O Homem Invisível, mas eu já li o Homem Invisível, já li o... o. outro dele, a Máquina do Tempo, eu já li. 1984? 1984, esse é do George Orwell. E aí esse é mais barato. Essa, eu não sei se é o papel que quer é, ou é a grande quantidade. Tá tipo 1290 Então eu comprei meio uma coletânea deles lá, gastei 100 contos. Só uns um é livros. Só uns um livros fodão. Assim, reeditado do um jeito mais Total, barato. Mais né? barato, mais acessível. Pô, e esse livro é uma porrada. Esse maluco é muito brabo. Nunca li, nunca li. Esse, esse e o Júlio Verne. Eu vi o filme, o filme é muito melhor. O, é. Ah, eu sempre prefiro o filme. <laughs> eu não sou essa a pessoa, não precisa, eu eu não não sou pessoa do. do... Aí, é que vocês não leram o livro. Que vontade de dar um soco na pessoa do. Aí, é que você não leu o livro. Ah, você gostou Ai, de ele... Sandman? Ah. Não, é eu não já não tinha lido livro. todas as historinhas do não, Sandman. Mano, viu... se alguém colocou num filme, quer dizer que é muito melhor no filme. <laughs> O eu é o eu, eu tenho, É o seguinte, eu já assisti o do Guerra dos Mundos do, com Tom Cruise, aí tem uma versão antiga, e esse do Guerra dos Mundos tem uma história em, é, engraçada do George, do... Como é o cara do Onze Homens Uma Sentença, que ele ficou famoso pra caralho? Isso <laughs> <laughs> daí é 11 Homens e Segredo. Esse é 11 Homens e Segredo. <laughs> Essa foi a ah. boa. Orson Welles. É o Orson Welles, o Orson Welles. É. Que... Essa foi boa, resação. O maluco é muito bom. Ele é muito bom. É, Johnny Kyrgyz. É. O, o que vale é a tentada, meu irmão. Obrigado. Você se o, bagulho, esforçou, bagulho, o Brad Pitt, pô. É Não o Brad, Brad Pitt. É igual um amigo meu que ele tinha um negócio. O bagulho é um, dele é TikTok. É um, pouco, é um pouco racista a, a, o que ele fazia. Mas era engraçado que ele fala, Todo filme que era o Negão, que é o personagem principal, ele falava que é o Denzel Washington. <laughs> qualquer filme, qualquer filme. <laughs> aquele filme do Denzel Washington lá. Qual? Ah, eu sou a lenda. Você é o Will Smith. Não, não, porra. Denzel Washington. <laughs> o Washington. Tem, o, tem, tem um agora que não é com o Denzel Washington, é com Jamie Foxx e com o Snoop Dogg na Fui. Netflix. Ah, o Afonso não Agirou gostou nada. não. Aí Cê eu gostou? Então vocês falaram assim que não vocês não muito, gostaram, mano. aí eu descansei é de ver. É, é maneira, que tem o um Stupid Dog. É... é, maneiro, maneira, é, do é do legal Dogg. ver ele, é legal ver ele, mas o filme não é, bom não. E o Jamie Foxx é impressionante, é. Né? Eu assisti o Elvis, assisti o Elvis? É bom o Elvis? Bom pra caralho foi, Márcio? Eu não fui, cara. eu falei, Márcio, não gosto muito de música. Eu gosto muito. Pô, tem que ir, mano. Não foi, eu quero sua ir. mulher, Você é um filho da puta. Vou ver se eu vou quarta-feira. terapeuta falou seu filho da puta. Vai, mano, no cinema. E vale muito assistir no cinema. Que é o som impressionante. Eu não assisti no cinema. Eu assisti naquela caixinha de falsificado. My Family. Mas falaram para mim que vale hum, muito hum, a pena assistir no cinema. Imagina. Eu assisti dois filmes é, na semana passada, bom pra caralho. É. Que é o Elvis, impressionante, vale muito. O jeito da edição e a trilha sonora, impressionante. Impressionante, a história do cara era foda, mano. Ele e assistiu o Good Boys, que tá na Netflix. Um filme Sei de qual? comédia. Das Você gosta de Superbad? Superbad. Muito na linha do Superbad. É os criadores do Superbad... Que filme engraçado, mano. Fazia tempo que eu não chorava de ir vendo o filme. Good Boys. É três molequinhos. O moleque que concorreu ao Oscar, que fez o quarto de Jack. Aí os outros dois moleques não são conhecidos, mas dois molequinhos entre 12 e 14 anos ali, que tem um... Que é, é bem tipo road movie. Que é os moleque que É o moleque que quer dar o primeiro beijo e é, vai ter uma festa na sexta e ele quer ir nessa festa. E aí ele pega o, o drone do pai dele e aí destrói o drone. E aí ele tem que comprar outro drone... Antes do pai dele chegar, pro pai dele não colocar ele de castigo e aí, senão ele não vai poder ir na festa. E aí meio que acontece de tudo nesse meio tempo, mano. Que filme engraçado, simplesinho, uma hora e meia, comédia boa pra caralho. Boa Faz pra caralho. um tempo que eu não que eu não assisto uma comédia que eu fiquei porra. Esse filme é foda, tá ligado? Vê, vê esse é engraçado. Ele não é, eu, depende do que é o que é foda Nossa. no sentido de é engraçado, é foda de engraçado. Uh -huh. Esse é bom e os outros caras você já viu? Não. Ah, não, cara, caras legais, os caras legais. Dois caras legais, é que é o Russell Crowe e o Ryan Gosling. Bom pra caralho. Li o livro, mas o livro, olha isso. Esse filme é tão maneiro que eles fizeram um livro com o roteiro do filme. É tão então. legal que é. É o contrário. Bom pra caralho. Bom pra caralho. Vê. É, São não, dois filmes de comédia. Eu, eu tô meio cagão, porque assim, é, o meu o meu gênero de filme favorito sempre foi filme de terror. Você gosta? Eu não, hum. não sou, Porra, mas, mas aí, cara, ultimamente... foi por um tempo para mim também, cara. Eu gostava Pô, muito. Ultimamente eu fui... Ó, ontem eu fui... Ontem? Esses dias eu fui tentar assistir um filme de terror. Eu parei. Qual que foi? Eu fiquei, ué... Falaram que aquele o telefone preto, alguma coisa assim... É Não, bom. eu tava vendo um tal Isso de é um, A Maldição da Chorona. Ah, mas vai tomar no bicho. É, então, Maldição aí. Maldição, da Chorana, parece música do Teodoro Sampaio. É. <laughs> parece título do... esse né? Dia é. eu tava, eu tava escutando, a gente veio de Campinas aqui só escutando as músicas. Cadáver, outro filme que eu parei no meio. Cadá... ruim. Eu vi esse filme, é? né? não é. vi não. Ah, mas os filmes de terror, os filmes pra de terror é para mim, meio... ele tem um negócio de o susto tá no no no, no barulho. Gente... É. Então, isso me incomoda. me incomoda, isso não é maneiro, é. Porque se você for assistir no, no volume baixinho não vai te assustar. Uma técnica que eu uso quando eu acho que vai vir um susto, eu tô me cagando um e coloco no mudo. Aí, <laughs> aí fica só um A, mudo. Ou mas... não olha, né? Eu, eu, né? Travesseiro na cara. Ai, caralho. Ai, Atividade paranormal, pra mim é o melhor filme de terror. Tô... Já viu o Sobrenatural? O nome em inglês é Insidious. Sobrenatural? Acho que eu é um, vi que é aquele casal que. Como é que é o nome? Aquele casal que tirava. ia ver coisa sobrenatural esse, na casa. Esse é o invocação do mal. Não, mas tem um sobrenatural uma série com eles, não tem? Ah, isso é besteira. Supernatural, é a série. É a série. Não, é mas tá. eles não é um casal, são dois irmãos. Ah, você não sabe também. É. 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 Nossa, é, dois tem sexto. Não, ah, porque é. é um casal que existiu mesmo, é que eu não vou lembrar o nome. Não, não então, Só que nem vocês, vocês são melhores. Casal Warren, que o casal Warren. É... Casal Warren, isso mesmo. Que é a invocação do mal. Aí eu tem sei, uma, não, uma não porrada de filme. Mas eu não sei. É porque é do mesmo diretor, segue a mesma estética. A gente tava assistindo agora final de semana. Que fez quatro amigos, aí a gente tá fazendo tipo cinco sessões. Então faz três, cinco, sete, nove, onze, nós ficamos na mora lá no, no camarim. Aí a gente mete uma TV lá pra ficar entre sessões assistindo. Aí a gente tá assistindo Jurassic World. Você tava assistindo essa parte? Nós assistimos Jurassic World, que é, pô, filme de dinossauro. É né? a parte do gelo que filme você De dinossauro. Falar? <laughs> Eu, Márcio, o Tiago e o Thiago assistindo. E aí o dinossauro. É, eles estavam por cima de um gelo Chris Pratt e a outra E a mulher Em cima do um negócio lá Que eu esqueci o nome dela E aí eles em cima de um gelo Um dinossauro pica assim Vindo pra comer eles Lá, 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 lá. Racha o gelo O dinossauro cai Dentro da água E eles Ufa Quase fomos com Do nada o dinossauro começa a nadar lá, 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 Meio tubarão assim Em volta do gelo que eles estão E aí eles Vamos correr Fudeu Porque ele vai aqui Dá o Acabou hum. o filme é, Vai 20 minutos de filme Acabou o filme E eles falam Vamos correr Nique que o, o Pratt, <laughs> no que, que o Chris Pratt vai correr um buraco. Você acredita? No filme. Uh... É coisa que não podia ter acontecido. Cai no buraquinho, a, na Mas, água. É. Esse bicho que está nadando, também já é uma burrice. Ao invés do bicho vir direto, até o Márcio pontou isso. Uhum. Ao invés do bicho vir direto, não, ele pegou Ele um fez pus, a baliza. Ele, ele fez, fez uma a baliza, baliza e o retorno. O Chris Pratt. Ele falou: não vou pegar de frente, né? Porque não, ele vai me tá ver. Adoro. Não, vou de trás, que ele vai estar tá, né, distraído. Só que só tem uma, uma rotatória lá na frente, pro próximo gelo. <laughs> Aí ele vai lá na rotatória, faz o, o contorno e vem pra comer o Crisprete. E Nick, que ele vem. Tê, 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 a mina, do nada, louco! Puxou o ele. Pratt. A mina de 53 quilos, puxa o Crisprete de 110 molhado. Lá, <laughs> puxa. Aí, porra, é um filme. Aí o Thiago fez. Ah não, exagerou <laughs> O dinossauro tá tranquilo É isso é. O cara acabou de vir um dinossauro Não existe dinossauro, Tiago é. Sabe o que é mais provável é. nessa né? cena? O cara cair e a mulher puxar Do que ter um dinossauro, filha da um puta dinossauro, É verdade É verdade. Na hora que puxou, ele, ele ficou assim ó. Ai, Ah, não, aí, precisava, não precisava Ele né? fala, não precisava <laughs> A gente pausou porque... A gente pausou pra começar aí Porque, cara, aí, viu? Deus é, esse maluco aí é que faz uns drinks, ele faz uns omeletes ali também. Com tá com fome. fome, a gente pede uma parada pra tu aí. Eu tô com fome. Manda mensagem pro Borga aí pra ele resolver esse problema aí. Sei lá, às vezes eu o cara tá. Muito com... idiota, o cara faz uma frita, <laughs> com a frigideira já mete uma aqui, é. já. Lá, tu Sabe cozinhar, cara? Sei, eu fiz curso no Senac, pai. De Fez cozinheiro. mesmo? Fiz? Fez. Fiz o curso de cozinheiro o Márcio cozinha também, tá? O Márcio é do churrasco. É, eu, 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 eu sou da cozinha, eu gosto de cozinhar. Eu gosto, eu gosto mais de churrasco mesmo. Sabe fazer ele um estrogonofe? Mas, ah, estrogonofe qualquer retardado consegue, né? É pô, que... Então você não precisa de mais nada na vida, pô. Só estrogonofe? Mas, não, um arrozinho soltinho. Ah, Se é... der pra é... fazer um empadão de frango aí, já era. Esse empadão final de, de semana de frango, eu, frango eu frango fiz é um antepasso de berinjela. Aquele que, que eu te é falei? A... Como é que você fez? Eu fiz, cara, berinjela, cortei em tira, pimentão, os, os, as três cores, né? O verde, vermelho e amarelo tipo, faz é um farol, né? De pimentão. Sim, sim, de pimentão aplica um oreganozinho, pá, e fiz na para porque todo mundo faz no forno. Ah. Aí o forno demora duas horas. Aí eu fiz na minha sogra, minha sogra falou: falar, o gás! Eu falei, não, então é melhor fazer na ah, panela. Tá sem dinheiro para comprar a... outro gás também, né? Tá fazendo pouca sessão. Mas nós fizemos 18 sessões. Quando acaba o gás, acaba o no, gás no meio do rango, até o aí cara é vir, já fodeu tudo. Mas aí no... vira. É engraçado que vai acabando o gás, nós vamos tentando tirar o máximo de gás. Acabou o gás, você vira o gás. É, começa a erguer <laughs> o gás. Tem gente que usa igual soro. Já gente <laughs> igual soro? Fica lá, né? Vai, caralho, bota meia hora. Só, só falta um pouquinho. Flamba, flamba! <laughs> o cara botando flamba. E aí fiz na panela mesmo, botei Como? tudo lá com a. você mistura tudo? Mistura tudo. Você põe uma cebola roxa e refoguei um alho tal, botei tudo ali dentro, vai na amassada na panelona, aquelas panelas de merenda de escola. Aquela que a sua psicóloga usa? É, essa aí, para pôr os e vai mexendo, meia horinha. Mano, faz assim, ó. Você que, é que, que é o antepasto? Antepasto é, é o antes é do pasto. Meio que, é uma coisa que o boi que... come antes de comer o pasto. Parece, parece berinjela em conserva? Tem assim, um, tipo um monte de uma coisa, coisa em tem conserva. Um sa, sa, sarsadela. É, é tipo, tipo umas pastinhas. Tá. Mas eu não sei porque que o não... nome. Procurei porque que o nome é antipasto. Porque eu vou passar uma receita fácil e boa de fazer com um antipasto de berinjela. Corta a berinjela fininha. Lá, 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 o problema é que você gostar de berinjela primeiro, né? É, aí Ai, não, gostoso, Se você não gostar, vou... não faz. Se é, você é não gostar, fazer. faz com abóbora. Faz que, é, Faz um antipasto de berinjela com, com abóbora, um, tá? É, abobrinha. <laughs> É, uma vez eu saí com a mina que ela é, é vegetariana, que uhum. o vegetariano, vegano, vegano, que é o mais chato, né? O vegano, uhum. faz, o vegano é isso. Vegano Não come o vegano. queijo. Não, o vegano não come nada. Não faz nada. O vegano não faz nada porque é, é, come papelão e sola de chinelo. E aí eu. <laughs> a ideia do vegetariano e do vegano é muito boa. Assim, de no sentido de porra, o mundo, o uhum. animal. Ó. É maneiro, pô. Tem um É fofinho, é fofinho. Mas me perde no substituto. Você tá entendendo? No substituto me perde. Ah, por que, que você não troca a picanha por um bife de berinjela? Porque é uma bosta! É, tá entendendo? É, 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 é o... Churrasco de melancia. E, e, não, churrasco de melancia, isso aí tem que matar folgado em poça d'água. Sim. O, eu, eu acho que a, a contrapartida é ruim. Se tivesse uma coisa boa. É, eu acho que teria mais vegetariano. Ah, mas tem. Uh, mas não. Não tem, cara. O é, bom o mesmo, é daquele completar. bem gostoso. Ah, tanto que eles chamam carne vegetariana. É tão bom a carne que eles precisam chamar de carne vegetariana. É, eles vegana. tentar copiar, a eles carne. De carne de jaca. Qual é a possibilidade de eu trocar um bifinho. Maminha, na, cebolada, na Uma manteiga. maminha cebolada. Por um, um bife de jaca? Mano, parece que eu tô naquela brincadeira do. do... Você aceita trocar? A sua ca... a casa que você comprou na praia para sua mãe? <laughs> Por um apartamento Por... MRB de 45 não. metros quadrados? Por uma bica nas bolas? Sim. Não, acho <laughs> que não, mano. É ruim. Eu já eu, uma, uma vez uma, uma mina veio falar para ver se assim, Afonso, eu duvido que se você tivesse que matar o boi para comer carne, você, você não, você comeria carne. Aí eu acho um bom argumento. É um bom argumento. Porque eu não sei matar um boi. Mas ela, ela não colhe também as folhas para é, ela comer ela... a salada. Tem gente que colhe, tem uns veganos tem. que tem umas, umas horta orgânicas, os bagulho assim. Ah, é beleza. Beleza. É que é mais fácil também matar um alface. É, é mais fácil você sair na mão do, com um arrúculo é do fácil. que com boi. É. Eu não sei é nem ela... como que, Eu não sei como. Se eu tiver que brigar agora com boi, eu não sei brigar com boi. Ainda mais se o boi tiver puto contigo. É isso. Vai ser o, <laughs> o boi, vai ser o popó e o Whindersson entendeu isso aí, isso aí, então eu não sei ele aí, que vai te comer no é fim das isso contas. no fim das contas nossa tá gostoso esse bife de afonso <laughs> sabe o que eu tava pensando eu acho que se o bicho falasse se o bicho falasse será que nós ia comer eles tipo que não, hein? se o boi falasse se... é. não, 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 não não é bom. um bom argumento é um bom argumento se o, se o porco falasse... se fosse matar o porco ele, não, não, não calma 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 não, se ele gritasse você <laughs> ia parar no meio então, se... <laughs> Mas um bacon ou. Não, ficar mas com ele, pena. ele. Mas aí ele. Não, não, mas você não ia ficar com pena. Ele ia contra-argumentar. É. Ele ia falar. Não, que eu preciso te matar porque você tem um bagulho muito gostoso em você. O, o porquê? Não, você tem uma parte muito gostosa muito em você. Que eu preciso te matar. Pra eu, pra eu comer o bacon. Ele falou: o que, que é o bacon? Ele falou: é mais na tua bunda, assim. Você quer comer minha bunda? <laughs> ele vai, ele já vai ficar assustado. Mano, você é um tarado. Cê além de se me matar, você vai comer minha bunda, seu. Doido do caralho. Você fala, não, é o bacon e tal. Aí explica pra ele como é que faz o bacon. E aí você vai, vai explicar pro, pro porco, ó, oh, é que vai. É, da, da, dessa parte da sua bunda, nós vamos comer isso aqui. E o cu? Não, o cu não. O cu não eu, vai... Eu tô, ah, então beleza. O cu tá tranquilo. Fala, então você só quer minha bunda? O porco ia falar, você só quer minha bunda. <laughs> se, se entra alguém na. Ó, ela entrou a... <laughs> Eu tava falando essa frase. E eu, tava, eu falei essa frase em voz alta e exato, falo, Se alguém entra aqui e pega só essa frase, então você quer comer minha bunda? <laughs> Aí você tem tá white ali no sofá. Aí chega ele. É, o porco, nós estamos falando vegetariano. Se o porco falasse, é, talvez a gente não ia comer ele porque ele ia contra-argumentar. Não precisa me matar. Ele ia falar, não precisa me matar. Nós ia falar, e o bacon? Aí ia falar, ah, mas não precisa matar. Você quer só o quê? Só minha bunda? Só? Ele, beleza, então corta só minha. Só tira um pedaço da minha bunda. Ou só corta minhas pernas e deixa eu vivo, tá entendendo? Então ia ser um. Ô, um... Oh, peraí, aí Mas eu acho que. Eu acho que bem conversadinha. <laughs> e eu acho que é o seguinte: a gente só não come porque eles não falam. A gente, a gente só concorda porque eles não falam. Só compra porque eles não falam. Exatamente. Aí tem gente que fala, ah, mas e o cachorro e o gato? Ah, porque em algum momento. Alguém pessoas comem cachorro. É isso. Primeiro, é cultural. Tem algumas pessoas que comem gato também, tá? já é. foi em diadema. E aí eu... o... <laughs> Só que em algum momento, tá? Não é todo, a, a grande maioria não come, tá? É, gato e cachorro, eu espero. Mas em algum momento da sociedade meio que ficou. Esses são de comer, esses são de. Sim. Tipo, amigo e amiga. Essa amiga é de comer. <laughs> essa é de trocar a ideia. Essa você não pode comer para estragar a amizade. Tá entendendo? Então teve um cara com uma prancheta e falando: é cachorro, gato! É, é, ah, tipo ah, da arca de Noé. Vocês é, né? vão entrar, vocês entra, vão ser amigos, nossa. Aí, porra, o cachorro, caralho, porra. O gato, aí, vou derrubar tudo, vou derrubar tudo. Aí eu falou, é, boi, porco, galinha, oi, oi, oi. É, vocês, sinto muito. Aguarda naquela sala ali. É que vocês são muito gostosos, mas nós é amigo. Ah, não é tão amigo assim. Ah, e o coelho no meio. E eu? Fala, você depende da época do ano, depende do que acontecer. <laughs> teve um cara que foi comprar a carne no açougue cara essas boutiques de carne no é açougue e o cara falou assim ah, se você quiser experimentar carne de jacaré a gente tem aquele ele falou cara, é? cara um amigo meu foi no não açougue jacaré. o cara falou assim ah, se você quiser experimentar carne de jacaré tem aí o cara falou cara eu vou experimentar ele falou assim então só que é o seguinte a gente só consegue a gente só vende o jacaré inteiro Porra. e é um jacaré que vem daqui até tô assim ó um jacarezinho branco ele vem, ai acabou quando aberta tu leva para casa o jacaré aqui como se fosse de borracha e aí, tu vai lá e fazer, tem que comer a porra de jacaré Nossa, inteiro. isso parece horrível. Não, horrível, lógico que é. Não, sabe qual que é o meu problema de, dos outros bichos? Se fosse um bifinho porque assim, é, beleza. Eu não sei se é assim, ó. Também o nosso paladar se acostumou tanto a comer é, frango e carne. Carne. Que todos os outros hum. bichos ficam com gosto de frango. Exatamente. Ou de carne. Eu... Aí, não, a parte ah, horrível é levar o ca... um jacaré e tem que cortar o exa... jacaré. A ah, rã porque... também. A ah, rã, ela vem inteirinha assim. Como se fosse tipo aquele frango do, é, ó, do ano isso, novo. Assim. É, aqui assim, ó. Uhum. Foi mal porque ela morre assim, né? Não, é, é, é... Ah, ela morre assim. <laughs> <laughs> desgosto. Você vai morrer. Aí já era. O, o... <laughs> mas tem gosto de frango. Aí você vai lá e come. Tem gosto de frango. Fala que rã tem gosto tem de, frango de frango mesmo. Eu come frango. Come frango. Entendeu? Frango. Não é muito, vai muito mais sentido. Que é uma diferença que a gente até hoje não sabe qual a diferença do, da carne do frango para a carne da galinha, da carne da vaca para a carne do boi, que até hoje eu não sei. Eu acho que tem um negócio meio do da onde um pouquinho próximo da onde ela veio. Ah, hum. A galinha do interior. O frango, ele negócio mais. Mora na Paulista. <laughs> eu não sei, vou tentar isso aqui. <laughs> é que nem o tempero, né? Galinha e galinha caipira, né? Não, é, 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 é mesmo, né? É. é o mesmo. Você acha que não é o mesmo? O cara, a diferença é que o cara escreveu embaixo caipira. <laughs> É que você joga fazendo um uai! Fazer um almocinho, uai. uai. Você uai. joga assim. O, esses dias eu vi um bagulho do sal rosa do Himalaia. Sim, hum, sim, sim. Assim, ligado. Que, já Famoso. viu esse sal, sal rosa do Himalaia? Uh -huh. Que eles veem. O bagulho é, tem milhares de anos, né? Ah, esse sal tá há dois mil anos do Himalaia e alguém raspou essa pedra e colocou num potinho. E aí você vai ver, tá vencido. Pô, ficou do, dois mil anos lá. <laughs> não venceu, não é venceu. Não venceu. E aí, não é que eu vim, não venceu o sal, né? Venceu o, o, a embalagem. A embalagem, assim. que nem Esse água. bagulho do venceu também, pra mim é muito. É. é tá na geladeira? Minha, minha mãe falava Com isso. Com certeza, pô. Minha mãe falava isso. Tá na geladeira não tá vencido, não. Tá na geladeira? Tipo iogurte. Tá um mês vencido. Mas Cheira. tá na geladeira. Eu acho que é o cheiro. Cheira. E, no, e ah, é o cheirar, então já era. Mas o cheirar, ele sempre tem o um negócio da. Você precisa ter mais duas pessoas para comprovar. Entendeu? Cheirou. Você nunca confia no seu olfato, é, você é, reparou que você eu nunca também. confia no seu olfato? É Você cheira e fala, Tá com cheiro de dá pra tomar. Mas eu não sei se, se eu tomar e aí eu ficar ruim, a culpa é só minha. Exato. Aí você, mãe! A mãe vem, tá com cheiro de tomar. Aí vem uma. Fala: vamos pegar uma terceira opinião? Vamos, aí chama o irmão, cheira. Hum, tá com cheiro de estragado. A sua certeza que você tinha, ó, você tem 66% uhum. de certeza de que não tá estragado. Mas esses 33% mexe muito com o seu psicológico. Você fica meio, puta, agora eu vou ter que perguntar mais, vai no vizinho. Vizinho. <risos> <risos> cheira aí. Tá com cheiro estragado. Puta, dois a dois, quando vê a rua toda cheirando. É. Uau, é, é tanta a a gente para cheirar Quem que venceu. cheiro tá estragado vai para esquerda, <laughs> eu acho que não vai pra direita. Tá tanto tempo aberto que venceu. Alguém faz as perguntas. É, não, e alguém falando: "Gente, e se a gente comprasse um novo". Não. <risos> <risos> a gente quer esse. <laughs> Ah, cara. o problema de comprar um novo é que tem que comprar né é a, par a parte do comprar é o que pega né não tem que tomar pô. tem que tomar é igual o... mas tem uma frase que era muito dita antigamente que hoje em dia não falam mais né que é o que não mata engorda que não mata engorda quando cai alguma coisa no chão que caiu também. no chão que não... tem um negócio duas né que é o que não mata engorda que isso aí é foda porque hoje em dia não fala mais porque é gordofobia o que não mata engorda <laughs> é, e morrer tudo bem agora engordar ah, e aí o tá desculpa o Igor Oh, vou te processar. Mas é isso é engraçado que a gente falava muito safado que no mato engorda e ninguém morreu mal que tem de gordo. o que tem de gordo, é. E tem o bagulho a do. A lei dos três segundos. Tudo. Isso. Então, mas quantos segundos é? É a regra dos cinco segundos. Viu? Ele meteu três. Eu falei três, é. Peraí, pô, mas da onde você tá falando? Se cair no banheiro não vale nem a pena contar. É. Pô, mas o que, que você tá com. Onde você tá é, comendo, M? 20, é? por isso. Tá, mas depende. Se cair no chão da tua tá sala e o chão tá limpo, ah, Puta, se os 10 segundos. 10? Ó, já subiu 10. Caralho, a puta demora, pão. Pra... É. Cinquinho? 10 segundos Cinco, pra pegar. né? Mano. Vamos, vamos fazer o um é, que Não é essa conta que eu faço. A conta que eu faço é quanto eu gastei nessa porra. Ah, Entendeu? depende de quanto for, Sim. tem até um minuto. Não Uma aí, vez minha tem mãe Tem 10 anos. Ah, e depende da tua saúde também. Às vezes pra baixar demora pra caralho. Eu também, acho né? que na verdade o chão é o que mais conta, né? O chão que você tá é o mais. É, compra. o chão que mais conta. Mas com é, com, é, o chão que tá. eu não, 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 não. Calmou, calmou. Um segundo é muito pouco, porra. Um segundo, segundo não dá é muito pouco. nem pra pouco. baixar. Ah, cara, não dá nem tempo de eu fazer isso daqui, isso é um susto. Não Se você for pegar um segundo, você derruba de novo. É verdade. E aí, diminui o tempo então. Tem isso. Minha mãe uma vez eu derrubei o um negócio, eu juro, uma comida e ela falou: "Regra do 17 segundos". Mano, não é, não é possível que 17. Olha isso aqui, vamos fazer, vamos fazer junto. <laughs> 17 segundos. Eu acho 10 segundos eu já acho muito. Mas imagina eu tô comendo isso daqui. Esse bagulho, fazer o problema. A pronome. verdade é que tocou, contaminou, foi Não, mas não tem problema. Não, não é assim, não, pô. Os, os, as bactérias, os, os vírus, eles, fazem, eles ficam assim, ó. Calma, calma, calma. Ele fica pros outros. Três, dois, vai! Entendeu? Eles... Regra dos 17 segundos, minha mãe. Imagina, eu tô comendo isso aqui, eu de Nossa, quase perdi minha bolsa. <laughs> Graças oh, a Deus, oh, deu oh, tempo. Nossa Meu oh, Deus do oh, céu, mano, tá oh, até oh, vencida, oh, mas pelo oh, menos a tá contaminada. Tá Vamos fazer em slow motion. <risos> <risos> Ai, caralho. Falando em comida, tá vendo, hein? Tá vindo, tá vindo, tá vindo. Ah, tá boa, meu irmão. Obrigado. O <laughs> George Clooney, ele já meteu um joinha. É. Foi George Clooney quem Foi George Clooney é, é, George Clooney, muito bom, é muito bom. É. <laughs> Ai, cara. Ele só se focou nos 11 Ai, né? O resto foda-se foda-se os 11 <laughs> Futebol, o cara. Os onze. For... Ah, Jockey, tem que ah. ele no time. Almo da Copa. o <laughs> oh, Cara tinha tomado torta na cara com certeza. Né? Você foi Sid no passeio o passeio? Eu tomei passo. torta na cara. Ah, então, mano, assim. eu queria tanto ir. Eu vou resolver para tu ir. Não, então. não, calma. Eu a gente, <laughs> tem, eu tenho uma história. É. A gente foi chamado. Foi chamado. Conta é. mais tempo pra... A, gente, a, gente, foi chamar, a gente foi chamar. A ah, gente foi chamar. O Dino não quis ir. falou, cara, não tenho mais idade para isso, né, cara? Vou lá tomar. quatro amigos, sabe? Aí meio a gente só, só. Se for pra ir quatro amigos, vai quatro amigos ou não vai, né? Ou vai, tipo, separado, é, tipo, vai só, só eu, ou depois só o Márcio. Mas pra ir quatro amigos, aí o dia não, não tem muito pique pra fazer essas coisas. É, não, não é mas, ou, por exemplo, no dia que eu fui, eram três de cada lado, dá pra ir só três amigos, Paulo ah, tudo eu... tipo Não, mas daí vai, Não pode, porque o nome do grupo é quatro amigos. Então, o certo O que seria... acontece se alguém for cancelado pra caralho? É. boa pergunta, meu irmão. Boa pergunta. Boa pergunta. Nunca tivemos essa conversa. Então. É. então Eu acho que é o seguinte. Estamos em 2022? Isso é bem possível, né? Muito. Eu acho que a gente tinha que fazer igual o Flo, mandar embora. <laughs> Mas aí vai continuar o nome Quatro Amigos? É. Eu acho que não tem problema ficar quatro amigos. O é. público do quatro amigos não sabe contar. É. <laughs> Acabou de ser cancelado. É. De... Acabou de acontecer o que você exatamente falou que a Pronto, a... agora é a fofa <laughs> Padilha tudo. e os três amigos. né? É. Que agora nem os caras que mais você tem um amigo. Não, mas tá. eu queria não passar e repasso. Mas eu... o... ainda tem as provas de Tempo? do bagulho. Ah, eu achava maneira aquele bagulho de passar. É, sem encostar de trem voltou. Tem, esse, bom, aí, tem, tem esse, esse aí, tem esse, tem que Cara, acho esse que ia aí, tem esse aí. Cara, esse aí, esse aí eu ia, ia, ia muito prender. mal. Eu ia mais muito eu mal. Tremo mas o tremo muito. É ó, eu tremo muito. Aí ia chegar lá, aí. Treme de falar porra. É. E aí, nessa hora de não passar... Vida, e aí eu escuto um... Vai, Márcio! Já, já era. Vai! Eu... Ah! É isso aqui, já, né? Já oh, quebra já. Isso aqui? É. é isso aqui. Oh, não é? O mais difícil... Eu, eu, a, gente, a gente travou gente Eu gostava em... também da panqueca. Que você entrava na panqueca tinha que sair com a chave do outro lado todo embucetado. Isso é legal você pra caralho. Isso é maravilhoso. Isso é maravilhoso. Esse, é maravilhoso. É. esse não é tem... Bom, tá bom. Acho que esse, esse lance dos caras sair todo cagado agora é só o lance da torta na cara mesmo. Ah, não tem mais é nada... É, oh, eu é. lembro que ia sempre o medianeiro e o adventista. Eram os colégios que ia. É, eu... é. E eu Springer, qual é a possibilidade do Tenente Springer não passa o repasse? Bom, <laughs> mas eu, agora tu é famoso, dá para tu ir, pô. Oh, meu irmão. Obrigado. Né? Ah, não, eu, eu, eu quero... Né? Pô, me botaram um tênis no ah, dia. Ah, não, aí é foda, aí, aí é... fugiu do personagem. Não, eu vou te falar que toda aquela roupa que eu tava usando lá, nenhuma peça era minha, era tudo da deles lá. Eles deviam, devem ter olhado para mim e falaram: Caralho, não. Vamos <laughs> botar a roupa nesse cara. Não, é por causa da torta na cara. Fala, mas o que, que tem, porra? Vai sujar minha camiseta. Aí da inside. eu bato a mão assim, ela já limpa. Ela é ela só, é limpa. O grito, só o olhar assim, ela, ela já cara, sai. É tecnológica. Eu ligo ela no USB, ela atualiza e limpa. <laughs> porra. aí a, o, o, a gente, eu fiquei travado numa prova. Teve uma prova que a gente não conseguiu fazer no final. Que era uma. Tem umas... Quem que era teu grupo? Era eu, o de Avião e o Morgado. cara é que aleatório. É. Não tinha um contador é de um gaúcho era o juiz. É. Pô, mas se eu te contar a história desse dia aí tu vai é mais aleatória que isso. Que eu gosto também ideia. Conta. É, o... você já contou o... O... Não. Então, o Edgama e o Nabote, ah, eles hum. me chamaram para participar, que eles iam participar e tava faltando um cara. Aí pô, era eu... o grupo dos gordos? Acho que sim. Aí eu topo, vambora. Aí tá. Não sei se você se reparou? Mas não tinha nem o Edgama nem o Nabote no dia, né? Ah. <laughs> É porque parece que o Nabote teve um. Deu, deu algum piripaque nele lá e ele não pôde ir. Ah, o bom e velho truque do piripaque. É. <laughs> Mas aí, aí eu cheguei lá. Aí, aí, é, primeiro era pra ser nós três, aí parece que a, mudou, porque eu ia ficar no outro time, que ia fazer parte do time deles uma, uma menina, que eu não lembro quem era. Aí beleza, aí foi, eu cheguei lá achando que ia ser isso. Cheguei lá, quando eu cheguei lá, eu, eu, eu escutei um cara imitando o Igor Guimarães do camarote do lado. Aí eu, caralho, o que, que o Igor tá fazendo aqui? Aí eu fui ver, era o Morgado. Ah, o morgado. Aí o caralho, tá fazendo aí. Aí, não, pô. Aquele... aí ele, ele pô, assim não, eu vou todo. participar do passo repasso aí contigo. Aí eu, ué, tá bom. Aí, quando a gente... aí no fim das Só Aí, Eu tava você no... e o Morgado até então. Aí fomos num outro camarote lá, tava lá o show de avião lá. Não é camarim que você tá querendo dizer? Camarim. Tá bom. Camarim. É, é eu também entender. fiquei pensando nisso, falei, é na balada que eles estão <laughs> gravando essa porra. De um camarão, <laughs> tá outro eu não sou Otávio Mesquita de DJ eu Otávio não, como é que é o nome é, dele? É, esse é o Esqueci. Tubarão, o eu DJ tô DJ que nem os 11 agora. DJ não. Malboro. <laughs> DJ Malboro Malboro o Malbouro. eu tava Otávio Mesquita, eu falei. Celso Spotiole. <laughs> gente boa pra caralho, O Otávio. Tava Mesquita? Mesquita? É o Celso Portioli do mundo invertido. Ele é. Eu não duvido, não. <laughs> chato pra caralho. Não duvi... não, não. O Otávio Mesquita? Meu Deus do céu, chato é chato. Não, graças pra cara. A Deus, Nossa é Senhora. Assim, é muito chato. chato. Não, ele só é chato, só acho ele chato. Não conheço <laughs> Acho ele chato. Você não acha ele chato? Aí ah, eu acho. Não muito conheço, mas acho. Pô, eu acho ele maneiro, cara. Cara, naquela, acho que naquelas entrevistas que, é que ele fazia. Naquelas entrevistas não, é que chato. ele fazia, meu é Deus chato. do céu. Meu Deus do céu. Não conheço ele, não estou dizendo que ele. É, é, pode, pode ser que ele seja legal. Mas eu acho muito! Caralho. <laughs> e aí? Ah, não lembro. Tá e mais o Xande, onde o, Xande? Eu tava, porra. o Xande. que hora que o Xande avião entrou na ah, história? Ah, não, é que a gente foi a gente é, levar a gente no outro camarim. Tava o Xande lá, tinha um cara engraxando a bota do Xande e tal, não sei o quê. Tô louco, hein? O Xande sendo engraxando, é, arrumando o cabelo dele que ele ia cantar o caralho. E no fim das contas assim, eu, eu tava lá totalmente avulso, que eu não sabia nem quem que era meu time, ah. Porque eu, eu fui para participar do bagulho junto com a Edgame com a Nabote, os caras não foram. E eu fui total aleatório é. no bagulho. Eu, aquilo ali foi um rolê aleatório máximo mesmo. Mim e quem que era o outro aqui? Vocês ah, jogaram contra quem? Era a Aline Mineiro, que é a mina do Léo Linde. Sim, sim. É, uma, Cara, eram as minas que participaram da Fazenda ali. Certo. Tá ligado? Eu não, eu não lembro. Desculpa. Desculpa perdeu pra Pô, pior que a gente perdeu, Ai, mano. É... Mas não na parte das perguntas. Oh, oh, oh. Dá, dá. Ah, vai lá. Ah, o <laughs> que, que você se quer dizer parte, com isso, é, cara, se fosse na parte né? <laughs> da atletismo, nas provas, pô. Tá. É, o, o lance do... A gente perdeu na, na prova que, que tinha assim, tinha umas agulhas de crochê pendurada e tinha que passar um fio pelas agulhas de crochê, uhum. só que vendado. E aí a gente nunca tinha feito essa porra na vida nem olhando, então fodeu, né? Ninguém passou porra nenhuma ali. Não deu? As minas passaram dessa e essa era a penúltima, porque a última era o lance de, de passar o ferrinho lá, que, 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 que dá o tico-tico tico lá. Sei. Ah, isso aí é... É. tem que botar, lá da, caralho, tem que lá, botar, botar lá da casa do caralho. E aí a gente tava mandando benzão, cara, nas perguntas, mas nessa hora da prova aí fudeu. Cagou tudo. Caguei tudo. Eu e o. Eu tentei primeiro, depois o Xande tentou também, e nenhum dos dois conseguiu. Você acha, o... acha que o bagulho do, do Passo Repassa quando ia às escolas? Ah. E aí, pô no é num nível muito competitivo. Agora vai, tipo vocês, ou se a gente for. A gente vai para competir, mas ao mesmo tempo é. Né? É mais pra divertir, para Porque Sim. é saudoso, pra tipo nós, Uma caralho, gincana mesmo. Mas nem sabe que ele ia ficar disso. putaço no, no Passo e Repasso? Nesse dia a mina tava putaça com o Morgado. Putaça. Foi aparecendo na TV o caralho, montando dentro na cara dele não sei o quê, porque ele tava zoando ela. Acho... Mas não é pra personagem? Pra, pra, tipo. que pareceram bot... bem putas. Teve uma hora que o. Mas ele é isso aí fora do Passo e Repasso. <laughs> Eu segurei pra fato. É melhor não falar. Desculpa que meu pai me abandonou. Teve uma hora que o... Que eu não lembro qual o delas. O garçom tá seguro, O, o, o barman tá seguro. <laughs> Teve... Teve uma hora que o... Na hora da torta lá. É... Uma delas já tava muito puta com o morgado. É. Aí o Celso começou a falar a pergunta e ela já bateu. Só que fudeu, porque ele falou, sei lá, uma palavra da pergunta. Ah. E quando bate, ele, ele não continuou, você tem que responder qualquer coisa. Aí ela respondeu qualquer coisa lá, errou, obviamente. Aí o Morgado deu uma tortada nela ficou putaça. Pegou a torta dela que assim, juntou na mão que assim, ó. Aí ele tava saiu andando que assim, ela veio por trás e deu na cara dele que assim. E aí? e aí? E aí ele comeu, por... né? Que ele é um gordão. <laughs> Ele, ah, não na boca, boca. não ele não, tinha que ter na boca. Droga, com, errou a Ele ficou com o olho todo fudido, porque ele tava de olho aberto. Pega dos 17 segundos, <laughs> o rosto ficou na boca o creme. Agora o morgado é um caso interessante mesmo, porque como é que o, o cara fez, a bariátrica e continuou boa. Eu né? acho que ele tinha que fazer uma camiseta e eu venci a bariátrica. Uhum. Eu voltei. <laughs> não, mas é porque ele, ele realmente ele era muito maior do também, que ele coca do que, que ele é. Mas ele continua continuar yeah. parrudo, né? Muito? Tá doido. O, o... Ah, tá. Eu ia falar do passeio-repasso só pra é, voltar. Os colégios, eles, medianeira versus adventista, os adventistas. Ah. Os ricos contra os ricos pra caralho. Uhum. E aí, eles iam lá, e aí os, É os moleques que tinha merenda a hora que quiser. A coxinha, né? A, o lanche deles. Não eram os colégios estaduais com os prato azul. Umas canecas, arroz doce... As crianças comendo Plástico. arroz, feijão e salsicha às 11, da... 10 da manhã. Exatamente. Nada a ver, mano. Não tem nada a picadinho. ver. Picadinho. Uh! Comendo picadinho. Picadinho. Os caras colocando óculos, de... nariz e bigode pra disfarçar, pra fingir que não tinha pegado comida. Não, eu não peguei. Eu estudo em outra classe. Pô, não era isso. A prim... Não. A primeira vez que eu... Não foi a primeira vez, mas assim... Eu tomei nojo de... Nunca mais eu comi fígado de boi na escola... Porque Poxa. eu lembro de uma vez a gente que entrando pra pegar o café da manhã. Que a gente já tava entrando no pegar o café da manhã, que era um biscoito recheado, um wafer, sei lá. E um, uma caixa de aquele néctar, tá ligado? Uhum. E a tia jogando assim em cima da, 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 da bancada, assim, um fígado inteiro, assim. Pá, Epa. Enfiando a mão aqui assim, ó, pra descolar a pele. E a gente olhando aquela porra aqui assim. E o almoço é sei aquela porra. Caralho. E servia, ela tá falando da tigelinha azul pra nós servia na, na bandeja de, de quartel. Ah é? ah, é? Tipo filme americano? Nosso não. Nosso era da Fundepar, Platão azul, que já ficava com. De plástico? De plástico, que já ficava o gosto dos antepassados da comida. Então você tava comendo ali um. Ah, só batia uma um água mingau, pra levar. E ele tava com gosto de peixe. Um... É... É... Vidas pregressas, né? Então ele tava. É um prato que já vinha com sabores embutidos. Então é o um bagulho do buquê, já vinha tudo nesse prato. <laughs> tava tomando um café com leite no, na canequinha e falando: Nossa, que gosto de. Cadeira! <risos> Cadeira. <risos> gosto de fígado! <laughs> Mas. E aí, o... será que quando perdia. Olha a volta que a gente deu para chegar nessa conclusão. Será que quando, sei lá, o medianeira versus o Adventista? O adventista perdia. Por causa de um moleque que fez uma cagada. Você acha que não ficava todo mundo odiando ele a partir desse momento? Provavelmente, cara. Seu filho da puta, nós perdemos em rede nacional. O Gugu, era na época do Gugu. Mas como eles eram muito ricos, acho que a briga era. Era uma briga. tirando onda. Como eles eram muito ricos, acho que a briga era um pouco mais tranquila. Batia com uma pena no cara. né colégio de ricos, imagina? Colégio de pobre, vai lá e pede pro cara fez bosta num bagulho desse. Meu Deus do céu, no outro dia não ia entrar na sala. Corredor russo, puxo no dia. Nossa senhora. Tá, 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 O polonês, cara. Eu acho que. É pra aqueles lados lá. <laughs> Mas é porque na, na atual conjuntura da geopolítica brasileira, é. É, do mundo, a Rússia é muito pior do que a Polônia. Então é corredor russo. Tá, tá bom. Aí, Já tem cara de intelectual mesmo, né? É, com mesmo. Com esse coque, esses óculos aí, pô. Eu tenho uma cara que fuma maconha, mano. Fumei três vezes na vida só. Maconha. Três vezes? Uma foi aqui com a gente. Não, não fumei com vocês? Não. Não, ainda não. Então temos que remediar isso aí. É, fumei com. Vem eu o... fumo? Thiago... Morei seis anos com o Thiago Ventura, Nando Viana e Gui Preto. Porra! Não é? Eu sou um guerreiro. Nunca fumei maconha. Eu entrava em casa falando ainda que eu ande pelo vale das sombras da morte. <laughs> eu era tipo um crente morando no puteiro. E aí eu nunca fumei. Aí, quando eu saí de lá, tava morando um ano sozinho, na virada de 2020 para 21. Foi um ano muito doido. Aí tava com o Thiago. Falei: "Vou fumar". Aí todo mundo: "Que, quê? Sabe quando você fala uma frase que todo mundo para para olhar? "Vou fumar. Vou fumar maconha hoje". Eu sou muito mais louco que todos vocês. Na virada. Eu Falei, é, ridículo, cara. Ui. E aí eu falei, vou fumar. Na virada do ano. Virou. É, 1 de janeiro de 2021, vou fumar maconha. Aí todo mundo contando, contagem regressiva, não era nem pro ano novo, era para ver eu fumando maconha. Aí o Thiago pegou da maconha dele de rico, né? Que é boa, né? Flor de não sei o quê. Subimos no. Nós estávamos na ilha. Como é que é o nome? Ilha, Ilha Bela? Sei lá, porra. Ilha Bela, porque tem a Ilha do Mel no Paraná, então Ilha eu Bela, Ilha, Ilha Bela. A, a Ilha Bela. Ilha, Nunca fui em nenhuma das duas. Eu é lembro. tudo de drogado. E aí eu, eu. É por isso que a gente confunde, que é de drogado. Subimos no segundo já andar. Manja. O Thiago. Você foi na Ilha Bela, Jean? Foi na Ilha Bela? Ilha, Ilha não, do não. Mel, você foi? É, meu irmão, ia direto. Olha o um sorrisinho de drogado. <risos> o <risos> McDonald's é a coisa mais ruim que tem, boa, né? O, mais ruim o, boa. O, o cheddar é bom. Uhum. Eu tenho uma raiva das crianças que vão hoje em dia, na terça-feira, vão no McDonald's. Vai de semana. Terça-tarde. No na nossa vez era de sexta e olha lá. Não, não. Sexta? Não, era evento, era evento. É, era evento, é evento. É o cheeseburger, tá? Abril, <laughs> não sei de qual ano, <laughs> nós vamos no McDonald's. É cheeseburger. As crianças. é ver no ruim? Quer ver nós, quer ver nós A mãe já gritando na cara. É. Quer ver nós Diabo, não vai mais. <laughs> Hoje em dia sai McFlur da teta das mães. Sim, Exatamente. Subi pro segundo andar. Ó, é 24,90. O Thiago já animadão pra, pra eu fumar. E aí as pessoas ficaram lá embaixo, a janela aberta. E eu com o Thiago, mó cena acontecendo. Não vai fumar. Você vai colocar a boca, você puxa. Falei, calma aí, Thiago, eu vou, eu vou fumar maconha, <laughs> não vou chupar seu pau. E o cara abriu na calça assim, então você Não, o cara abriu na casa pra tirar a maconha de dentro de um outro bolsinho falso que ele tinha. É. E aí eu falei, não vou chupar seu pau, não, eu vou, eu vou fumar maconha, caralho. Aí ele, desculpa. Aí ele falou, ensinou eu, e eu. Daqui tá dentro daí, não, você fica falando igual o Bob Esponja. E aí eu fiquei assim, e aí. Ah, Começa a tossir senhora. pra Tó caralho, assim parece muito. um chevette álcool depois de jogarem um, uma chaleira de no frio. água quente no frio. Sei que já morou em Cristo. O do frio, Maia, de... né? O do Patrick. É isso, mas o do Patrick sei. não é Maia. O Patrick é de. É, não é de Ma... não é Maia, não. Não é de pobre. É colecionador, pô. É, né? Só que dá problema pra caralho. Ah, Tussindo ah, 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 ah. de novo. Aí o Thiago, vai mais uma vez. Eu... Ah. Fiquei segurando até 2 de janeiro. Ah, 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 ah tossi pra caralho, aí dei mais um pega, três, nada, e aí eu, eu tava com expectativa alta, que na minha cabeça era, eu vou fumar maconha, e daí eu vou ficar mais criativo, vou criar mais piada, e vou ganhar mais dinheiro, aí nada de vir criatividade, nada, não bateu. Mas tu ficou chapado, não? Não fiquei, comi oito manga, mas é... é mas é, eu gosto de manga, né, pessoal? Eu também vocês ficam julgando os caras, ah, ah. julgando... Ela julga mais. O <laughs> que não come oito mangas, pô? Tá doido, pô? Coisa normal. Pegar a manga, nem descascou ainda. Porra. Só desceu a madeirada. Mas tá zoando, pô? Claro que bateu, pô. Juro que não, porque como eu tava <laughs> meio tenso, de mano, eu nunca bebi, nunca, bebi, nunca fiquei bêbado na minha vida. Eu tenho 33 anos, então eu tava com 32, né? Falei, tava... e se eu faço alguma coisa. Meu Deus, eu vou ficar muito louco. Então a tensão não deixou eu ficar chapado. O Di fala que eu sou tão chato que a maconha entrou em mim e fez nem fodendo que eu vou ficar aqui e fui embora. Aí eu prefiro a minha versão. <laughs> Deus, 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 Deus. Bom, eu. E a gente fumou em Portugal. Mar Marcinho, conta pra ele. Nessa Enco... funcionou? Em Portugal? Nessa funcionou. Não. Essa funcionou, mas eu não fiquei. Eu fiquei só comendo um docinho. Não, Afonso, eu não parava de rir. Assim, não parar é de rir. Meu irmão mais novo mora em Portugal. Jean, um beijo pro Jean. Mora lá em Portugal. É, não mora não, tá? Se você é português e tá vendo isso daqui, é mentira, não precisa deportar ele, porque ele não mora. É, foi uma pessoa que vem. Me... Ah, só um. Antes de você continuar, vou pra Portugal e fazer show. Tô ligado? No novembro, novembro, vou estar tá fazendo show em Portugal. Já esgotei uma sessão em Lisboa. Abri uma sessão extra em Lisboa, em A Almada, que é do lado de Lisboa, e em Porto. Pode zoar então, tô... os portugueses? É né? no, Porto. Pode zoar, eu, por... eu zoei pra caralho, eles, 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 eles levam de boa. Não de chamar de burro. No Porto. Até, por falar. Pode. Pode. Até porque eles não entendem. Isso que eles não gostam Mas o oh, sacanagem, sacanagem. Ele usou é, é, de outras coisas. Eles vieram aqui, roubaram o Brasil da gente. Esse tipo de coisa de, de quem já perdeu, não tem mais o que fazer. Então, ó, no Porto, dia 23 de novembro, sessão extra às 19 horas. Se você. É do Porto, já estamos na sessão extra. Teatro Sabandeira. Brasileiro e o estudo. Opa! Vai, mas. Tem, se fica, fica aí, Foder! Foda-se! É engraçado que a voz dele é uma mistura de manézinho da ilha com derrame. Você fala um pouquinho. E é engra... o brasileiro não tem maturidade, né? Não tem. Nós vamos lá. Você fica assim, ó, não posso imitar os caras, tô no país dos caras, não vou imitar os caras. Os caras falam uma coisa, nós estamos pedindo que você está falando desse jeito. Eu vou estar aí em Portugal, dia é, 3 de dezembro, em Almada, sessão extra, às 22h50, Academia Almadense, e em Lisboa, 29 de novembro. Sessão extra Auditório dos Oceanos. Ó, onde que eu vou fazer show? Não, eu vou falar, pô. Não adianta você insistir, eu vou falar. Oi, Igor. Não adianta você querer me Duvido. Eu vou falar. É, é onde eu vou estar tá no. Lá, tá? Eu vou estar tá em Portugal, vou fazer Europa, que é Portugal e Dublin. Então vai ser dia 23 de novembro, Porto, 25 de novembro, Braga. 26 de novembro, Guimarães, 27 de novembro, Dublin. Já estamos na sessão extra. É... Tem brasileiro pra caralho lá hein? Também tem brasileiro pra Sim. caralho. A gente Sim. quer fazer três sessões, se Deus quiser, meu padrinho para se abençoar. Lisboa, dia 29 de novembro. Lisboa! Opa! Olha o gajo! Gajo! <laughs> Vai assistir. Coimbra. O Badilha vem aqui? Foda-se. foda <laughs> Fodas. Dia 1 de dezembro, meu aniversário em Coimbra. Dia 2 de dezembro, Algarve. E dia 3... Ô, oh, Portugal! Último dia. Vou aí pegar nossos espelhos, que se, nossos ouro que você roubaram e deixar espelho pra vocês. <laughs> Almada. 20... É, dia 3 de novembro. Então, dezembro. Vem, Afonso Padilha. Vou votar, votar na pô Ô, é Europa, meu irmão. É, tem muito que divulgar. Divulgar. Que é muito legal. Quem arrumou essa porra pra tu? Eu, na verdade, a gente foi com quatro amigos. É o David, que é um produtor de lá, que tem uma parceria junto com a Meio Termo, que é uma produtora muito grande de Portugal. Então, ele é um brasileiro que mora em Dublin e ele conseguiu esse contato. Então, eles fazem uma parceria e a nossa produção local vai e faz junto com eles. Entendi. Então, a gente começou. Foi as primeiras vezes de um jeito meio mambembe uhum. e agora tá. O que, que é um fica. jeito mambembe? Ah, faz na. É. Faz fazer. Micro, de jeito mais simples. Sim. Tá? Então a gente f... E aí foi profina... profissionalizando. E agora tá pica, tá? Só teatro legal pra caralho. A gente fica nos hotel maneiro, come uns rangos maneiros pra caralho. Oh, essa última vez que a gente foi, ó, oh, dois eventos grandes aconteceram. O. Eu fumar, Os quatro amigos fumaram maconha junto, que o Márcio vai contar. E o Márcio pediu a mina dele em casamento. Caralho. Pedi a mina em casamento. Pediu a mina em casamento e, e fumei maconha Olha, eu juro para vocês que. Faz quanto tempo isso? Foi em janeiro de agora. De janeiro? janeiro agora. Eu pedi ela em casamento no dia 27. Na briga do Porto. cinco perdão, 25, 27 nós voltamos. Eu acho no, que foi 25. onde foi lá no Porto? Naquele na, lugar Na igreja dos clérigos. a torre, a igreja torre dos, dos clérigos. clérigos. A igreja dos clérigos tem a torre dos clérigos. Ah. né? Que lá em cima você tem toda a visão da cidade do Porto, assim, é maravilhoso assim. Não, Aí nós pegamos é um pôr do bonito. sol fodido, assim. Nós pegamos um pôr do sol fudido foi bem romântico, assim, cara, não tinha nem como dar erro. E eu, eu não tinha assim, tava ela assim, não. falasse não, né? E ainda mais descer a escada. É, nossa, como não, né? Um Imagina, climão, é um né? climaço. Um era tipo 20 andares e não tinha elevador. eu ia descer. Imagina é... a mina dele e fala, não. E aí tem que descer. ainda. Nossa senhora. É que ela não ia falar não, era dar uma desculpa, eu pá. Vamos, não vamos que que... descer lá, a gente conversa. <laughs> vamos falar disso no chão? Não É, vamos lá. É, no hotel a um gente troca Amigo não, amigo de um amigo. Tá. Pediu a mina em... Foi nem casamento, foi tipo um noivado, namoro. Um, um antes. De você se fuder é, pra não caralho. É noivado é casamento. Tá? Um é o namorinho. Um namoro mais sério. Tá? Sim, sim, sim. Pediu a mina no balão. Tá? Subiu o balão. Vista maneira pra não, caralho. No Marrocos. Ah, ela falou não, Afonso. Falou não. No balão. No balão. Até o balão... É, amigo... <laughs> <No risos> o cara com o maçarico aqui falou o quê? Não. Imagine. <laughs> é, a cara. mina... O balão é dois por dois metros quadrados. No céu. Quer namorar comigo... Olha que vista linda, eu amo você. Eu sei que eu posso estar pressionando as coisas. Mas eu não sei se você tem certeza, mas eu tenho certeza que você Cara, é a pessoa que eu quero estar. Eu sei que é muito cedo pra isso. Mas eu acho. que... Quer namorar comigo? É, não. E aí tá num balão, meu irmão. Pô, um mas a mina que é um... não quer namorar não tinha que ir num, num passeio não, não que é um balão, ver, né? Não, não tem nada a ver. Você acha mas, que não? Claro que não, Marcio. Vamos. É, então é muito diria, romântico, eu acho. Numa montanha russa, Não, pô. Não, cara, não vai lá comigo, não dá na Montanha russa então, então, é que é um passeio bem romântico, eu tô querendo dizer o isso. O balão sabe? não, mas aí você tá, com a, tá ficando com a pessoa, e aí você, pô, ganhei uma. ganhei, Comprei no peixe urbano lá um balão pra nós viajar, <laughs> pra nós passear. Aí vai meio passear com brinde. a pessoa, não tem é. nada a ver. se tá. Você tá é, a mina só não queria namorar com o cara. Só que o problema não é nenhum não. O problema é ela volta. Mas ela falou não na cara ou ela ficou falou não, esse negócio? Falou, não, não, deixa não, aterrizar não, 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 primeiro pra a gente não, trocar essa. Não, esse falou não, falou não. E aí ficou os dois assim, ó, um climão... <laughs> Moleque com a aliança no bolso. A mina olhando por outra vista, o cara pra cá com a cara de, meu Deus, ela falou não. E o e, cara eu, que tava amassaricando ia... o balão aqui, ó. Assim... E o cara tá assim, a cara e a mina falou não. Eu acho que eu vou merda. deixar um pouco mais fraco esse não, fogo pra descer quando, mais rápido. Quando desceu, quando tava a 2,5, metros e meio, o cara já, eu vou parar por aqui. Igual quando você tá dentro do ônibus de viagem <laughs> e o ônibus, antes de chegar <laughs> na rodoviária, você falou, o motorista Tem um ponto bate ainda. na coisa. Posso parar um pouco antes, que se eu for até a rodoviária eu vou ter que voltar pra cá. É, é assim isso. mesmo. Tava dois metros e meio, o cara falou: acho que ninguém morre de dois m <laughs> e meio. Falou. Um Peixinho falou Tá duas, O que aconteceu isso? ou quando tava chegando no chão ele? Mas tem certeza? Que ela... não, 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 cara, nós, nós fomos uh, um show que a gente fez aí nós fomos comemorar no no Lisboa Comedy Club, que é uma casa de comédia lá de Lisboa, na verdade acho que é a única. Muito bonita a casa assim, nós fomos lá jantar lá. E aí o Thiago falou, aí tem, embaixo o cara tá, pretende fazer uma outra, uma outra um sala de comédia, né? tipo um teatro, é bem bonitinha, assim, tipo o um subsolo da né, casa. E o Thiago falou, não, vamos lá, pô. Eu sempre peço para vocês, vocês nunca querem. Eu não, sei, não, sei, não sei, fala, vamos lá, pô. Nós estamos em Portugal, meio convencendo a gente com o local, tal, pá. É o um olhou para outro e falou assim, mano, vamos, porque aí ele não pede mais. Não que vocês são um chatão que não vai no rolé? Não, não, de fumar. Ah, tá. De fumar. Tá. Aí eu falei assim, não, então vamos. Então vamos lá. Aí o Dio falou assim, mano, vamos aí, ele pede mais. Que, mano, tal. Conclusão, cada um ficou de um jeito. O Afonso não parava de rir. Não parava não, de rir. Não, eu tava rindo mano, não, um tudo. riso sedutor. Um riso sedutor. Ah, o cara parece um doido rindo. O Di começou a chorar. Procurando manga, e procurando manga. O Di começou a chorar. Nossa, encostou assim, ficou assim, ó. Bateu o bad. Bateu a bad ferrada. E eu, meio termo, que eu fiquei olhando e eu, eu olhava pro Afonso. E eu ria, e eu olhava pro Di e eu e ficava triste. E eu não conseguia levantar. Sabe aquela sensação? Se eu levantar, eu vou cair. Eu vou ficar aqui, a terra tá assim, ó. Aí eu falei: não, não, eu vou ficar de boa aqui, ó. Aí minha namorada olhou pra mim e falou assim: E aí, amor, você tá bem? Eu falei, claro que não, bicho. Claro que não, eu usei aquele negócio do Thiago. Você tá doido, eu não consigo, eu não tô conseguindo raciocinar. Acabou a minha noite, porque eu tava com um copo de vodka desse tamanho bonitão pra eu tomar, se tô que eu amo. Cara, aí fui lá ver, aí eu perdi o copo da vodka, perdi a noite, que eu não conseguia mais fazer nada. Mas é uma maconha muito forte. É muito o forte. O Di fala uma coisa no texto dele, que ele fala, ele é totalmente a favor da legalização e da descriminalização da, da maconha, menos a do Thiago. <laughs> Aquela ali é braba. Mano, Nossa tava senhora. todo mundo, eu rindo, o Diz chorando, o Márcio bipolar, não sabia se chorava ou se coisava. Nossa Senhora. Virou o professor Xavier, quase um dia, <laughs> desaprendeu a andar. Liguei aqui assim, ó. O maluco virou Meu o Deus professor do céu, Xavier ouvindo é assim, o pensamento mole. e desaprendeu a andar. E o Thiago continua igual. O Thiago parece que não era apenas mais uma terça. <laughs> Na ronheira é meio assim mesmo, né? Foda-se. Não, porque eu acho que vai tá acostumando, assim como uma bebida. Ah, mas mesmo. vale a experiência, cara. Eu, eu pra nunca mais, não gostei não. Não gostei não, pra nunca é, mais. Eu não, eu não fumei mais. Mas a bebida, você falou, você vai criando não, mesmo. Vai criando, é, eu acho que a droga tem também, resistência. A maconha, também uma Você vai criando uma com resistência certeza. mesmo? Com certeza, sem dúvida nenhuma. Sem eu sem dúvida acho dúvida ótimo. Nenhuma. À medida que tu vai. Qualquer, qualquer substância, a própria. Porra, a nicotina é um bagulho que você tá usa. Você um pendrive? É. Isso aqui parece um pendrive pra você o seu arrombado? Parece um grandão. <laughs> Tu tá em que ano? estamos tá em 2022, por isso que o pendrive é tão grande. Ele fuma tem mais memória, né? Pendrive, meu Deus. Não. você não tem um pouco de raiva de velho que fuma pendrive? Cara! De velho, velho que fuma pendrive. Eu tenho raiva. Três, <laughs> três raivas que eu tenho: velho de aparelho. <laughs> velho de All Star? Não. Não, é que aparelho meio que é tarde demais, né? É isso! É 62 muito. anos de dente torto, do nada o seu Nelson quer ser enterrado de dente reto. Então. Não. Eu tenho raiva de velho de aparelho. Hã? É? É, o velho botando lenha, mas não. Velho de aparelho, velho é, fumando pendrive, fumou 42 anos de derby maço, azul, aí agora tá fumando não, pendrive não, de pendrive. cereja. Ah, ah. Sai, o, o Cláudio, sai, Cláudio. E velho de HB20 branco também tem um pouquinho de raiva. Véio de HB20 HB20. raiva também. Não, o... O passou em odonto, passou em Mas o pior do que um HB20 branco é um quid. Ah, velho de quid. Nossa Senhora. Não é velho tem que ter carro aí, é monza, Não, é monza, monza. Se for velho rico, é corolla, corolla, Del o rei, é. um, Carro de velho, belina. Tem que ser carro que dificilmente você vai conseguir estacionar numa vaga com um carro normal caberia. A belina, concordo, concordo. concordo. Belina, belina. A belina. E velho de, amor de calça Deus skinny. Ah, velho nossa de calça senhora. Skinny. Eu gosto dos velhos da, da calçona reta. Sabe Eu te... os velhos de calça reta e chinela vaiana. <laughs> Eu acho que eu vou ser esse velho. já cara. é. Sabe aquele, aquela, já aquela sandália de couro, Afonso? Sandália de couro com uh -huh. meia social cinza. Uma sandalinha uma sandália de relíquia. É. O é que o meu celular tá ali carregando. É, Você vai mostrar uma sandália de, de relíquia, foto. chama? Isso aí Jesus usou. É. No, no, última, no último outfit de Jesus foi, essa, foi esse. E daí? Essa eu, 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 tenho, eu tenho Minha mulher comprou pra mim uma sandália de relíquia dessa daí, pô. É igual véia. Eu, eu coloquei um Reels agora. Eu, ah. achei que, eu acho que tá. Cê, cê olha, que... lá, olha lá, olha lá, aquela sandália ali. É você, é, porra! É, é, é tipo isso! É esse tipo de velho que eu quero explicar. É tipo isso. Entendeu? Pancinha. É tipo pancinha isso. Pancinha maneira. Uma aquela bermuda, pão, pá. Pancinha dura. A pancinha dura. Relíquia. Uma chinela de relíquia. Essa chinela é, é maneira Mas com a meia social cinza tem que estar. É? Véia assim, com a meia social cinza. Não, mas era ainda... assim tá maneira. Assim tá nesse maneiro. dia bateram no meu carro, mano. Eu tava meio puto. <laughs> é. Eu tava parado no... Cara... Isso aí é o Igor em qualquer... Em qualquer evento? Quase Casamento. qualquer evento. Igor, é. Vai, é, vai entrevistar o presidente? É, Igor! Vai é, divorciar? Igor! Amor, vamos ter um evento muito bom o melhor da nossa vida. Beleza, eu vou meter minha melhor roupa. Igor! <risos> <risos> Ué, sabe que uma vez eu perguntei pra um cara, ele ia fazer um evento muito foda, e eu perguntei pro cara, porra, posse de chinelo? Aí ele, porra, não entendi a piada. Ele falou piada? <laughs> eu, tá bom. Aí eu fui de tênis, né? A gente tava observando hoje no aeroporto como as pessoas se arrumam, né? Pra ir pro aeroporto. Pra viajar, não sei. Sim, muito. Se arrumam pra caralho. Pô, mas aquilo ali sou eu arrumado, Eu pô. acho que é a falta de eu costume. Sempre, porque eu falei, qualquer <laughs> situação. Eu acho tá, que é a falta de costume Mas você não sente frio? Cara, às vezes eu sinto frio. Quando tá frio, é aquilo dali com blusa. Não, aquilo tipo, com blusa. É, é, é mais ou menos, mais ou menos. Não, às vezes eu boto <laughs> uma calça, um moletom tem também. Aquela, um moletom que é maneiro pra caralho que é meio recortado com outros bagulho. que você uh -huh, tem. Uh -huh. de onde é? é, um, é, é os caras que fazem é os caras da Suicide. É S-W-Y-C-Y-D-E. Tá? É suicide escrito de... Maneiro. Descubrivo. Fala para desenrolar um pra mim. Não, eles desenrolam. Ô, oh, Jean, não. não me deixa esquecer, oh, não. é muito maneiro, velho. Oh, eles vão te mole... pedir... Já deixa aqui gravado. Fala quatro coisas que você gosta. Eu gosto de buceta. <laughs> eu gosto de dinheiro. Não vai ter essa fase, não. Eu tô... gosto de livros. Pode ser cinco? Pode. Eu gosto de comida eu gosto de gatos. Pode crer que vai vir um moletom assim para você. Pode crer, pode <laughs> tá de crer. É, porque foi assim o processo de criação de todos nós. Eu tenho um, o você Jean e o Monarque tem também. Você é. sabia que foi assim que começou, que Deus fez a primeira pessoa? Foi assim? Que eu gosto. <laughs> Porra, o primeiro que ele fez foi o Adão, né? Que tá uma piroca, mas... né? É isso. Ué, mas ninguém sabe. Né? <laughs> Saiu, viu? Nós vamos ser cancelados. Vamos acabar o programa de ser cancelado. É melhor, cancelado, é melhor. Eu, eu prefiro sempre. Vou mijar, hein? Tá. Muito tô Bom, muito louco, ó. <risos> <risos> Deixa eu ver se tem mensagem. Tem mensagem pra nós aí, Jean? É. Tá. É porque eu não falei das mensagens, né? Onde que manda as mensagens, né? É porque, cara, eu, tu, tu chegou a reparar aí quanto tempo a gente ficou falando, a gente ficou travado na parte do. Você, você terminou de falar do emblema com exatamente uma hora de tipo. flor. Caralho! E é quanto tempo que você termina geralmente? Não, é? geralmente é com meia hora eu já falei de tudo. Não, meia hora, 20 é, 15 minutos, é, 15 não, minutos. É. O, a, o Afonso, ele, ele fala bem. Eu acho que o Afonso vai ser um belo fofoqueiro quando for mais velho. <laughs> Aqueles vizinhos que você um fala belo assim. Fofoqueiro. E aí, o que aconteceu? A pergunta para Afonso, ele sabe. Aquele cara que, no, no grupo, naquele grupo de, de condomínio que ele sabe sair de tudo. Mas... Quando vocês estão bons, vo... vocês quatro aí vão fazer show, caralho. Ele é o cara que fica falando pra caralho também? Cara, pior que não. Pior que não. Quem que é Por esse você? cara? Ah, o Thiago. É? Thiago fala mais. que o Thiago, ele senta na frente da van, aí ele vira de costas assim, ele se empolera no, no assento aqui da, que ele tá, mesmo? E ele fala assim, ô oh, gente. Aí tal. E ele conta umas mentiras muito boas, assim. Aí quando todo mundo tá mó feliz acreditando, ele fala assim, brincadeira, pô. Brincadeira. <laughs> Já chegou no hotel. E pior que, mesmo a gente sabendo, mesmo a gente sabendo que ele faz isso, ele cai toda. Ele vez. Cai, é muito bom. É muito engraçado, o Thiago chegando assim ele fala assim: ó, ô meu motora! Pro motorista da van. ô meu motora! <laughs> Onde tem uns travecão bonito aqui na cidade? cara é. <laughs> B... tá tentando cancelar o Tiago à distância. Né? <laughs> não, não, não é? Mas não É É que é muito engraçada a pergunta, porque a cara do motor... Ele faz isso, é ele pensa assim, ó, pejorativo mesmo para ver a reação. Né? Para ver a reação. Porque ele, o motor olhar assim e fala assim, será que eu respondo e ele vai ficar me zoando porque eu sei onde tem? Ou será que ele quer mesmo? E <laughs> eu tô vacilando de não falar. Cara, é muito engraçado, cara. É é, muito o, engraçado. Thiago, o Thiago, eu nunca conversei com ele, assim, não tô nem falando dele vir aqui. Tô falando que a gente. É, nunca eu troquei já o... ideia. Hã? Já nunca trocou ideia com ele. É, eu já o encontrei, por exemplo, no aniversário do Dilops, ele tava lá, eu falei, oi, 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 não sei o quê. Mas conversar, não conversei. Então, eu... ele é bom de papo, né? Eu não conheço. Ele é não, bom de ele papo. É, ele é o melhor de socializar de nós e uma das melhores pessoas que eu conheço, assim. Eu também de, acho. Se ele chegar aqui, tiver. Tinha mais gente quando a gente chegou. Ele vai desenrolar do nada e tá conversando, tá todo mundo prestando atenção nele. É é exatamente, ele é exatamente. Ele é bem político. Muito, e, é, é, mas de um jeito bom, político né, desse jeito de, de tratar todo mundo bem. Uh -huh. ele é pique, Sim, né? não, ele é é uma vez ele falou assim. Uma vez não, foi agora, mês passado, que nós somos para Floripa. Foi uma vez. Quando é, qualquer dia depois de, de hoje é uma vez. É, foi uma vez, né? Então pronto. Aí eu tava. Ah. Ele, ele mandou mensagem pra mim. que ele manda, meu? Afonso. Cara, não... ele passa o dia te gongando assim mesmo? Cara, no show sim. É. No, no show, show sim. Ah, no mas show, sim. Eu, mas o... é uma coisa que eu tá acostumado. De... O. Manda mensagem o caralho. O Di. G... Já é mais do que teu pai, né? O G... não... <laughs> Di. O Di e o Afonso, eles são mais na, na mãe, assim. Acabou o show, eles já vão pro hotel, ficam lá de boa lá. Tem então, um punhetão. É, vai aquele negócio, né, do se do, encontrar do um. Porra, caralho, tava com saudade tava, desse força é é, é, aí, irmão. O, é que sabe por quê? Eu, eu bato, eu. Todos os podcasts que eu vou, eu falo de punheta, aí. Ai, eu de punheta. Eu falei, mas é porque eu gosto muito. E aí eu tô tentando me desvencilhar. Da punheta ou de falar sobre a punheta? De dar punheta, mas é muito gostoso, eu não consigo parar. É muito bom, eu bato punheta gourmet, né? Eu já falei, né? <laughs> Falei que não falei? Falou. É a punheta gourmet? Que é a punheta mais. Clooney? Ó. <laughs> punheta gourmet é o um seguinte. É, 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 uma... é, uma... é uma punheta mais demorada, é uma punheta em banho-maria. É, é cinco dedos e um segredo. Você vai, vai... <laughs> cinco dedos e um segredo. É uma mão e um segredo. E aí você vai, ó. <laughs> xixi, vai batendo... Não é o primeiro filme que você vê, você já goza. Não é a primeira imaginação que você vê, você. Não é o primeiro nude. Não. Ó, lá, vai devagarzinho. <laughs> Isso aí, Amy White, explica muito melhor que eu. <laughs> Tu tava falando não sei o que aí. Ah, de potel. E, e aí, aí foi um lá, que é um hotel que a gente fica lá em Floripa. E aí. Majestic. Majestic. E aí o Thiago falou assim: Marcinho, se você for tomar um negocinho aí, cara, eu tô aqui na, na frente do hotel, tô fumando aqui na porta. aqui, pô. Se você quiser descer aí, beleza. Falei, mano. E aí pensei, cara, tava um vento, um vento. Tava uns dias E aí pensei, caralho, mano, o Thiago fica lá sozinho, velho. Fumando sozinho, não tem nem sentido, mano. Eu vou, porra, tava com uma taça de vinho lá no quarto falei, eu vou lá tomar um vinho com ele, cara. Faltava, acho que um pouco menos de meia garrafa. Assim, eu vou lá matar essa garrafa lá com ele lá. Quando eu cheguei, o cara eu falei assim: meu irmão, você viu onde tá o Thiago? O cara ali do, da recepção. Tá? Ele falou: ele tá atrás da van. A hora que eu saí, que eu contornei a van, tinha umas 20 pessoas com ele. E ele lá no meio, lá com o cigarro, Fala, Meu irmão, que ele fala, e começa sempre assim: meu irmão, é isso! E aí tá todas as pessoas meio... olhando pra ele e falando Parece assim. Que ele tá uma... é isso, todo mundo tá tipo uma É célula isso. de igreja, assim. É, uma célula de igreja. É isso. É bom, é e aí bom todo isso. mundo concordando com ele. Eu peguei ele e é falei, ele. Oh, ele não tá sozinho, Voltei! Mas meti marcha, deu retorno, fiz que nem um dinossauro. Pô, esse show de Florianópolis <laughs> foi engraçado, porque tem uma cidade de Santa Catarina que chama Tubarão. Porra, eu não, sabe, não sabia. Aí eu entrei no palco, eu entrei no palco, uma mulher gritou. Eu vim de tubarão pra te assistir. <laughs> Mano, na minha cabeça a mulher tinha ido montado no tubarão. <laughs> Segurando na barbatana oh, aqui. Ô, com a de Uber. Vai, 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 porra. Tá atrasado pro show. Falei, o dia que você descobriu o Uber, você tá feito, amor. Você tá vindo de tubarão. <laughs> E puta frio, né, meu? O puta frio, do... onde você estacionou? <laughs> a minha pergunta é: você estacionou, seu tubarão? <laughs> Flanelinha do mar. Vem, vem, esteste o tubarão, é, pô. <laughs> Dá duas braçadas pra direita. Ai, caralho. <laughs> Cala a boca. <laughs> Filha da puta do caralho. Ó, o Júnior Elias mandou aqui, ó. Tô mandando no início do programa e provavelmente vocês vão tocar no assunto em algum momento, mas vocês acompanharam o FC na Band ontem? Que a... Ah tá, o que acharam do debate? Igor, ah, nunca cara. te pedi nada, seria incrível assistir um papo com a Tebet e o Ciro aí na mesa, abraço a todos. Ah, o Ciro já veio, já. Já, a Tebet também. A Tebet veio? Veio. Né? É. Eu assisti, cara, eu assisti e eu, fiquei... eu ficava assim. Filha da puta! Parecia aquele jogo da Discord do BBB, é, é, né? É, parece jogo da Discord. É uma treta mesmo, apontando sensação. pra caralho. Mas as eu outras. assisto o debate pra me divertir. É. Eu não assisti, não, tava, tava fazendo um show, e aí depois eu, eu não fui assisti a, também, Eu escutei não. a bandinha, eu, eu, eu sei que você, você escuta, eu escuto todo dia de manhã. E aí eu, eu vi mais eles comentando, saber que, como é que foi e tal. Eu senti falta do Emael É, né? Coitado do Imael. É, sabe que eu, eu tá, nós estávamos conversando assim no Camaro esses dias? Que eu acho que a gente. Tem muita força, né? O, o flow. E aí nós temos umas redes sociais também. Eu acho que a gente tinha que se juntar e votar todo mundo no Emmael. <laughs> É, <laughs> para hora que ele chegar lá. Não, para hora que ele acordar na segunda, no outro dia. Porque ele não fica vendo. Esse, é assim, ele, é um democrata cristão, tá? Isso aí até o, o sábado do coisa, tá? Para ganhar no primeiro turno. Vamos, vamos fazer o um movimento Emael campeão. Nosso campeão. Vote no Emael. Porque okay, eu vou votar no Emael. Eu vou, eu também porque ele é um democrata cristão. É, e aí o... é Tudo que a gente sabe do Emael, É, né? é isso. Mas nada, mas nada. Imagina, deve ser Péssimo ter um encontro com o Emmael, né? Fala um pouco de você. Ah, eu sou um pouco democrata. Um As... Tanto cristão. Qual que é a sua comida favorita? Olha, um, um democrata cristão, ele tem... o cara só fala isso. Então, tinha que votar nele, porque imagina, ele ganha, porque ele não vai, ele vai dormir, ele não fica vendo o resultado, nada. Antes de apurar. Aí no outro dia alguém acordando ele, Mael, Mael, trabalhar, <laughs> pô? Você é o presidente agora? Hã? Me acordando. Sabe quando você acorda no meu... que? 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 Qual, qual é O quê? É o quê? Qual que eu estou? Você sofá? Verdade. O quê? que foi? O que aconteceu? Ganhou? Você ganhou para presidente? Não, não, não tem ganhou, como. Né? Não, não tá entendendo? Você ganhou, pô. Você é o presidente. Mas o Lula do Bolsonaro? Não. Debit? Ah, ninguém vai votar na Debit. Você ganhou. <laughs> Não, eu não ganhei, pô. Ganhou, para, tem que ir lá. Cara, eu tô vendo, presidente... fala um negócio desse pra não mim. não brinca com essa. Meu, ó, meu coração, já tive dois infartos já. Já, já. Você não brinca com essas coisas. Vai lá. Ô, ô, ô Emael, você não queria ser? Você tá desde de 1953 tentando ser presidente, filho da puta. Você ganhou. Não, mas eu não, eu não, eu não sei o que, faz, o que faz um presidente. <laughs> Vai lá e seja. Eu, sou... eu só sei o que eu sou democrata, que eu sou cristão. Eu nem sei o que é democrata. <laughs> e agora, nem sendo cristão, eu tô acreditando nisso. Nem cristão, eu sou direito, pelo <risos> jeito. <risos> é que nem quando eu aceitar o cartão da Renner, né? Quer é. fazer o cartão da Renner? Quero. Ixi, não sei o que fazer agora depois. É isso, é igual o testemunho de Jeová. É. Tem um minuto pra ouvir a palavra de Jeová? Atenção! Assim. Eita! O que que o João falou? falou ah, eu tô fazendo um quadro no meu, no meu. É, é. Faço um não é um quadro no show, mas às vezes me dá louca que é as piores histórias, piores encontros da história. Depois vê no meu canal. Ah, Sua mulher já deve ter visto. Já, já deve ter visto. É. Piores encontros da história. Que é o seguinte: eu tava escrevendo umas piadas sobre o. Pô, o tu vai contar, vai o golpista olhando. do Tinder. Não, porque de cada show é diferente. Tá. O golpista do Tinder. E aí eu meio. Contei umas histórias de encontros ruins que eu já tive. Tem uma vez que eu saí com a mina, e aí um pouquinho antes da gente transar. Sabe quando você tá naquele clima de beleza, vai rolar o sexo? E aí você já começa a pegar mais forte, que ela dá um puxão, você dá um puxão, e aí eu fim apertar o pescoço dela pra dar aquele forcão, não para matar. Com consentimento, ela tava deixando. Eu fui <laughs> apertar o pescoço dela, ela virou para mim e falou: Não aperta muito forte, que eu já tive, é que recentemente eu tive um infarto. Eu falei, Como é que eu fico de pau duro depois dessa informação? Eu falei: Algo mais sobre o seu estado clínico que eu devo estar ciente? <laughs> Não puxa meu cabelo que eu tô fazendo químio. Eu... Aí eu falei, mano. <laughs> o meu cabelo é colado, velho. É, é é, não, né? qualquer coisa de. Tem que assinar um termo de responsabilidade antes de transar com você. Tô com um desfibrilador do lado da cama, lá em casa, fala, um, dois, três, afasta! <laughs> e eu, faz a mina viver de novo. E aí eu contei algumas histórias de. É, de encontros estranhos que eu já tive. E aí comecei a perguntar pra Paté. Então já tava, acho que amanhã vai ser o um novo. Porque eu ia lançar hoje. Eu falei: não, vou lá no Flow, amanhã eu lanço. Que é do. E, e, Piores encontros da história. Eu fudi teu planejamento quando eu troquei o Afonso Padilha pelo presidente, cara? Eu acho que. Não. Não? Tá bom. Não, não, não fez diferença, não. Tá. Não pra mim, pra vocês fez pra caralho. Eu e o Márcio, o presidente. Quer <laughs> falar. Você trocou dois retardados por um só, né? E aí, o, o pior é enquanto da história. Cara, tem muito. Tem muita gente que já passou por muita coisa. Teve um cara... Ontem eu fiz, eu gravei esse quadro, que daí vai daqui 20 dias, que vai entrar um outro que eu gravei, que um cara que tava transando com a mulher, e aí a mina tinha desvio de séptico, e aí ela tava fazendo um boquete nele, do nada começou a sangrar o nariz dela. E ela queria continuar mesmo com o nariz, tra transando com o Eleven. A mina tava transando com o <laughs> O cara tava transando com elétrica. Então, tem Teve um que, é o o que terminou de transar, aí terminou de transar, o cara começou a ter um taque pilético no motel. Nossa. Do lado da mina. Aí eu falei, e você, o que você fez? Aí eu, falei, eu fiquei um trem de desespero. Foi por você não aproveitou que ele tava tremendo e colocou a buceta <laughs> ali pra ficar com o um vibrador humano em você. <laughs> <laughs> Ontem teve um que a gente falou Testemunha de Jeová. Olha isso, a mina foi no, num barzinho, aí tinha um cara, flertaram, troca ideia, troca ideia, troca ideia. Pá, gostei de você. Vamos transar? Vamos. Eu sou bem resolvido, você é bem resolvido? Vamos. Foram pro motel em, Curit... em Curitiba, My uhum. Garden. É, ali no, no, perto do Chabarigui Caminho do Chabarigui né? É, eu morava ali em Santa Felicidade Aquele, ah, aquele, aquele tudo caminho que ali sabe Todos aqueles motel Não, já passei muito sufoco ali Eu lembro de uma vez que eu fui Querer transar no motel Num dia dos namorados Não, impossível Nossa, mas namorado, eu parei é nos verdade. quatro motel E Olha, tudo é, estava tipo, cheio Tipo na churrascaria dia dos pais É Por isso é. que eu nem vou É o... É por isso que <laughs> você não vai, né? <risos> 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 e aí a mina foi pro motel com o cara Quando eles entraram no quarto o cara fez, desculpa, eu não, eu não vou conseguir fazer isso. Ela, por quê? Não, porque é errado, eu sou testemunho de Jeová. O cara era testemunho de Jeová. Aí a menina falou que ele não transaram e meio começou ele começou a tentar converter ela. Olha os testemunhos de Jeová, até onde estão indo? <laughs> Caralho, estão ali cara não, não tem, tem pessoa, limite. Vai é. <laughs> levar para o no motel, saiu dois. <laughs> Quero ver se você não tem um minutinho para escutar a palavra de Jeová, sendo que você ia ter 15 minutos para chupar o meu pau. <risos> <risos> Qual cê, que é a sua desculpa agora? Você tem alguma história? Porque é, que é bom que já pega um gancho. Cara, cara. Do, do ataque, sim. do ataque Não, não, primate... do ataque prédio, não. Você tem alguma história de encontro ah. ruim que você teve? Encontro no... doido, não precisa ser ruim. Ou alguma coisa estranha que aconteceu? Puta, velho, com certeza eu tenho. Não com conta. certeza eu tenho. A primeira vez do Tinder, ah. eu, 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 eu saí com duas garotas do Tinder. Essa foi a primeira. E a segunda que foi minha namorada depois. Aí depois, obviamente, des não. desinstalei e já era. A primeira, Afonso, é assim, ó. A gente... Começou a trocar ideia, para tal, não Tinder. sei que, barzinho. Não, não, se encontramos no barzinho e tal. Aí começamos, tal, demos beijo e tal, não sei o que, do nada. Ela pegou assim e falou assim: olha, Márcio, legal que a gente se encontrou, você assim, é um cara maneiro, mas a gente precisa conversar. A partir de agora, já que a gente se beijou, a gente precisa conversar o que vai ser daqui para frente da gente. Bom, primeira vez que vocês Primeira se vez. Aí eu falei assim. Mas é a primeira vez. Ela falou assim, é mais para mim, eu já tô com 36 anos, eu não quero mais ficar nessa de sair, dar uns beijos, transa, aí pá, procura outro. Não, não quero, eu quero. Eu quero isso, quero alguém para minha vida. E aí? eu falei assim, então, no primeiro encontro, tu perguntando isso, tu não vai ter ninguém pra tua vida, porque você tá assustando as pessoas. E aí ela fazia isso sempre, logicamente. E acabou o encontro ali, foi o encontro mais rápido da minha vida. Acho que eu fiquei uma hora no bar e fomos embora. devia ter falado, não, então tá bom, vamos ficar junto. Aí comia ela, falava, brincadeira! <laughs> se fuder, <laughs> vai morrer sozinha. Aí, e teve uma vez que uma menina que ela falou assim: Eu, eu, eu sei, né, toma uma vodka e tal. Aí a menina falou assim: Márcio, é... eu falei: você vai beber o quê? Eu pedi uma vodka. Ela falou: ah, Eu também vou beber vodka. Eu falei, não, não, não faça isso. Não. Você tá acostumada a beber? Ela falou: não, não estou acostumada Eu falei, então peça alguma coisa que é mais leve, uma cervejinha, uma, coisa uma caipirinha. De ser humano, né? é. Verdade, é, É verdade, não. É, um sexo de bicho, um drinkzinho bonitinho assim, para maneiro. Esse aqui veio diretamente de Chernobyl, ó. Esse, aí é o... Esse veio mesmo. Radioativo, hein? O que que é? é Sai esfumaça, então. Pirinha de... gostoso? A pirinha de maçã verde. Baneira. Tá aqui pro pai que hoje eu tô loucaço. <laughs> gostoso. E. A pirinha de maçã verde? Ela tomou um copo desse aqui, ó. Hum, que vontade é boa, de Afonso? chupar um pouco. <laughs> Chama muito. Ô oh, meu irmão, me, dá, me dá mais uma dessa aqui. Essa eu não gostei tá, não, tá? Pra, pra sair dele. Só sincero. Acho que é porque outro, é doce, outro é bonito. mais doce. Não, se fosse mais doce eu conseguiria. É mesmo? Uhum. Ah, por favor. E aí, a mina, vou tomar uma vodka. Ah, vou tomar. eu falei assim, não, pede algum... O garçom aqui, esperando aqui, né? Aí ela falou assim, não, eu vou tomar a vodka. Eu vou... Igualzinho, moço, me dá um igualzinho dele. Aí veio um copo, tomei na manhã. E ela tomou o dela, junto comigo. Aí ela falou assim, vou no banheiro. O banheiro era no andar de cima do bar e o bar tinha uma escada de madeira. Hum. Cara, assim deu tipo uns um, um cinco minutos, só ouvi um. E as cara, em L assim, eu conseguia ver o, o primeiro L, assim, a primeira perna do L, e o resto vinha pra cá. Ela veio, ela passou assim, um... <laughs> Aí eu falei, ela tropeçou, né, numa dessa lá, tropeçou. Ela veio igual a bola Vê, ela do Indiana Jones, a escada, é, escada toda. Aí eu fui lá desesperado, levantei ela, falei, tá tudo bem? Ela, não, tá tudo certo, tudo certo. Aí ele sentou, para eu falei assim, foi puxar a cadeira dela para ela sentar. Ela falou, não, não quero sentar não. Ela botou o primeiro pé na cadeira, botou outro na mesa e tinha um carro na frente do bar tocando música, ela começou a dançar em cima da mesa. Tá de sacanagem um copo, copo? Desse aqui, ó, um não, copo mentira. desse aqui. Ela não bebia, caralho. A mina tava, eu acho que nervosa, tava sei lá, ansiosa ou com vergonha, sei lá, tímida. Ele falou: eu vou tomar um desse, eu vou ficar à vontade, vai sair do caralho. O encontro vai estar tudo bem. Mina tímida pra caralho. E aí deu nisso. Aí, pano, aí beleza. Pus ela no carro e falei: não, melhor a gente ir embora. Do Tinder? Não. Tá, essa não é a outra. Outra, Não, não, outra. Aí, eu Mas peguei, de onde você conhece essa? Na faculdade. Na faculdade. Aí eu peguei, botei ela no carro. Ah, da minha mãe, eu, peguei, eu tinha pegado o carro da minha mãe emprestado, era mó treta pra pegar o carro. Falei, cara, eu peguei o carro pra ter um encontro deles, me ferrei. Ai, mas eu falei, vou levar lá até em casa. Só que aí eu falei, onde você mora? Me fala onde você mora, eu te levo lá. Ela, ai, mas por favor, sabe a estátua da Borba Gata? Eu falei, meu pai amado, cara, sem trânsito da minha casa é uma meia hora no Uno da minha mãe e eu levei ela até lá no meio do caminho ela vomitou no carro meu Deus aí eu deixei ela dentro da casa uma vergonha do cacete que a mãe dela abriu a porta ela eu deixei ela lá dentro uma vergonha que eu fiquei eu era mais envergonhado que ela também e aí mas eu né, tinha mais saúde para beber a vodka eu aguentava e aí voltei para casa só que eu falei mano era tipo 10 horas da noite num sábado onde eu vou arrumar um lugar para lavar o carro e lembrei que tinha um posto Atrás da, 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 da casa dos meus pais ali, que o posto de ficar uma ducha 24 horas. Levei lá, ficou eu e o cara, mano, limpando o vômito lá. O cara ainda foi gente boa pra caralho comigo. Cheguei em casa, mas falou: nossa, limpou até o carro. Eu falei, é. E chegou rápido, eu falei, só sai pra lavar o carro, parece. Puta que pariu! Não, não, não deu nada, não rolou nada. nada. É isso, os encontros. Um... Ontem o cara contou uma história também, de uma mina que ele coitado. saiu, eles foram transar, e aí a mina tava meio nervosa na hora do sexo. Aí ela. Achou que ia ser sensual apertar as bolas dele. Ai, meu Deus. E ela disse que apertou. Ele falou, ele apertou meu, meu saco de bu buliquinha. Ele falou, meu saquinho de buliquinha. <laughs> Faltou fazer assim. Né? Caralho, eu falei, perdeu o bulicão, né? <laughs> Nossa, Você parece... já teve antes de casar? Porra, seja, então é que eu casou comecei. Casou cedo. Eu comecei a namorar a Mariana, que é minha esposa, Primeiro em namorada. 2004. Mas você não tinha, antes você não saiu com ninguém? Cara, é que nessa época não tinha essa porra de. essas facilidade tinha, que tem hoje. Seus, era muito mais difícil, né? Porra, era outra parada. Mano, assim, pra você pegar alguém. É difícil. Tu tinha velho. que ir na. Sei lá. Tinha que, com... que fazer igual os maios incas, né? Tinha é, que olhar no olho e conversar. Tu precisava conversar, é, conhecer como... a pessoa. É, é, eu entendeu? sempre fui ruim. Sempre fui. Ruim. Freio, feio, né? Pobre e ruim de pegar. Eu era muito bom da, eu, de eu conversar. Sou os, eu sou os três também, eu sou pequeno ainda. E eu, eu mas mas eu era bom ainda. de conversar. Eu sempre fui bom de conversar, mas eu me passava na piada. Então, quando tava quase acontecendo, eu fazia uma piada que acabava tudo. a menina tava quase fazendo um boquete de mim, eu fazia uma piada que ela levantava, limpava o joelho e falava: Não, aí é foda. Aí é foda, aí é foda. Tá de brincadeira. <laughs> Essa piroca eu não chupo. Mas eu lembro, e aí eu também não tinha muita autoconfiança. Então eu era o cara que ia na balada e ficava olhando pra mina. Aí a mina olhava pra mim e olhava pra mina. Aí eu olhava e falava, e caralho, tá me olhando? É que tomar um fora é muito não constrangedor. Tinha, é, tem, é muito constrangedor tem, tem... tomar fora. Se ela te, Se ela fizer tal coisa, eu vou, porque quer dizer que ela tá me olhando mesmo. Porque tem um, O, o Júnior Chicó, uma vez, falou que tem um negócio que é tipo a regra dos 5 segundos do chão. Tem uma regra dos 5, 7 segundos. Se a pessoa passar te encarando durante 5 ou 7 segundos, ou se ela te olha toda vez, fica 5 a 7 segundos, quer dizer que ela tem algum interesse ela te, em você. Ela te reparou. Ou você tá com um ranho, alguma coisa assim. <laughs> Mas quer dizer que você tem algum interesse em você. Então eu tinha meio. Oi, caralho. caralho então é... Depois que eu descobri sobre isso. Mas eu ficava meio nisso, ó, olha. Tá me então, olhando, eu vou chegar, vou chegar. Não, tá me olhando, eu vou chegar. Mas a, a autoconfiança era tão baixa que eu falava, não, eu tenho que ter certeza que ela. Se ela me olhar e coçar a cabeça, é porque ela tá olhando. Ela coçando a cabeça e ah, safado, eu vou chegar, hein. Se você continuasse se ensinando, aí ela ia embora, não pegava ela, e ela ia embora também, não sei se ela tava me olhando. Então eu não conseguia chegar na mulher, porque ou eu ia atrapalhar com piada ou eu ia dizer não. E tem gente que fala, ah, o máximo que ela pode dizer é não. O cu, o cu. Já ouviu? já ouviu um Nem Fudendo? Ah, Nem Fudendo, cara. Nem Fudendo. Já ouvi também, Afonso? Já ouvi. Já ouviu Nem Fudendo? Dói é muito. E, ruim, né? é, é, e, e, e é ruim que você chega carinhoso. Se for, se falar assim. Pô, ó, me... Nem Fudendo. Não, se você, assim, Afonso, chegasse na mina e falasse assim, ó, me beija aí, porra. Ah, e a mina fala, nem, nem Fudendo, faz é uma resposta boa. Faz sentido boa. com a frase, né? Faz sentido com a frase. Agora você fala assim, pô. Eu fiquei afim de tu queria te conhecer a mina. Nem fodendo por uma frase educada que você falou antes. Aí ah, é muito pesado. Não, teve uma que é eu cheguei pesado. na mina. Eu você cheguei na não. mina, olha isso. Eu cheguei na mina e falei, oi, tudo bem? Pô, simpático, sorrindo. sim não, Nada demais. Tudo bem. Como é que é teu nome? Ela fez, por quê? <laughs> por que, filha da puta? tá falando Porque eu quero tirar uma moto no seu nome Por Cara, quê? Porque... eu, eu tinha uma saída muito boa, Afonso, que eu falava que eu chegava por porque... falava... Mano, o cérebro, não, não nenhum momento, porque quando você vai fazer um diálogo com é, uma pessoa, meio que você Já tem o, o caminho Se ela fala não, ela pode falar sim, ela pode falar nem fudendo, já que já, já entrou no HD. Aí eu cheguei, ela falou: Falei, como é que é teu nome? Não. Ela falou, por quê? Meu cérebro foi eu, eu não sabia o que era. É a mesma Outra coisa do Rafael, eleito. Começou a sair fumaça da minha orelha. Como é que tu fez, cara? Não fiz nada, eu fui embora, mas tinha um muaco. Não, eu, eu tinha uma saída muito boa que eu, sou, eu sempre fui muito constrangido em tomar fora. Eu falei, ah. preciso ter uma saída. O cara, é muito. É, específico, é um dom né? muito específico. É muito específico. Eu sempre né? fui muito. Muito, é muito constrangedor, constrangedor tomar. tomar fora. Aí eu chegava na mina assim: oi, tudo bem? Aí você tem a, a nossa. Da reação da mina, você vê, se ela... Quer, tem algum interesse, pelo menos, em falar oi pra tu, ou não quer nada. Quando eu via que a menina não queria nada, que eu falo oi, tudo bem? Ela, já, oi, assim, meio, já não ah. quero. Eu falei assim: Você sabe onde é o banheiro? A menina fala, eu acho que, ah, muito obrigado. Ah, e eu já meti a muito marcha. Bom. Muito, Isso é muito bom, muito obrigado. Aí, às vezes, ela fala, acabou de sair do banheiro, e já, aconteceu ela ah. falar... e já aconteceu da amiga dela falar assim: Nossa, ele só queria saber do banheiro e você fez essa cara. E, tipo ah, assim, fica sim. aquele climão, dá vontade Foda de voltar. É. Vamos... Eu ia num sertanejo, nos pagodes, hum. vamos dançar? Ai, tô com o pé doendo. Sempre tinha. Porque não queria. Ah, não, Quer sim, total. Tô com o pé doendo. Ah, você falou, beleza, tá com o pé doendo, né? Não vou. Uhum. Falar, ficar medindo a dor da pessoa. Você virava as costas, minas mina rodando igual o pé da, da própria <risos> <minha>. <risos> Pode crer. Bom, eu era ruim. Você feio, pobre é foda, é né? Foda cara? C... É foda pra caralho, é muito difícil, porra. Muito ninguém, feio. Não, ninguém... e sem rede social, nós estamos falando e isso sem rede eu social ainda. Porque é. mais... hoje em dia, ah, um monte de, de, de gente, umas minas que possam... Pô, criado, hoje ah, ajuda a gente aqui, porque como é que ele pega mulher pra caralho? Mas feio. ele é hipster. É que assim, ó. Ah, cara, eu aqui. Como é que, Ô, George Clooney, deixa eu te dizer um negócio. <laughs> não, não tem nada a ver com você ser engraçado, não. Tem a ver que é o momento que a gente Também tá vivendo acho. que Ih, a caralho, beleza... Tu pega a mulher pra caralho ou tu tá namorando, cara? Não, tô... Tá, tá na vida, tá, tá na vida. Tá na, <laughs> p... na pista. Tá, tá perigoso. É assim, ó. Na, na nossa época, existia o bonito e o feio. Acabou. Não tinha outro tipo. Ou você era bonito, você era feio. Exatamente. Hoje em dia, existem um gostos diferentes, sim, entendeu? Sim, sim, sim. Você tem o... A gente tá vivendo um momento... Que o, sei lá, o xamã... Já veio aqui o xamã. Ele é maneiro. Tem umas músicas. Ele é galã. Se fosse em 2003, ele é feio só. Não tem como. Exatamente. Ele Exatamente. é só um... Pô, mas é que o xamã, boliviano. Boliviano. ele fica até bonito. Não, ele fica agora. É. 2003 não ia ficar. É, não ia. Tá entendendo? É, o compadre Osto é, tá aí pra dizer é isso aí. Isso, o compadre Osto. <laughs> o compadre <Washington. risos> É o que? É o, o xamã é o compadre Osto 2022. Exatamente. <laughs> <laughs> Chamou arrombado, parou de me responder. E, Ai, cara, cara. Não, eu, eu nem, eu nem. Tá eu nem fazer coisa. a hashtag subiu, subiu a, a fotinha Ih, cara. Uma trocou no de número. Também não tem não Uma dessas. O... <laughs> e aí tinha um negócio de. É, eu, eu, eu era ruim, eu lembrei dessa história. Que eu era ruim. Duas histórias, uma no Bossa Nova em Curitiba, ah. que eu conversando com a mina, achando que ela tava afim de mim. Não, tá afim de mim, pô, tá afim de mim. É, tá conversando? Tem um negócio que você... Quando você... Eu já vi esses negócios de, de pick apart, né? Que é de ensinar a pegar gente, né? Tem no... Uh, o tá, Metaforando era isso tá, aí. Tá. O Vitor Metaforando já deve ter feito isso aí. Ou eu tô mentindo, ele vai conseguir descobrir. Ou, que é... Você tem que manter a conversa ativa. E se a mina tá conversando com você, manteve a conversa ativa, quer dizer que você está próximo de alguma coisa. E aí eu, conversando com a mina, só que eu vi que ela não ia... Falei, não vamos ficar aqui. Eu não vamos ficar aqui. Ela não vai ficar comigo em público. Talvez escondido. Sim. Aí eu... Mas tá tô de boa. Não já aconteceu isso comigo também, muito, muito já aconteceu feio. comigo não. isso aí também. Já fico com você em lugares fechados. Que Exatamente. Não uh! Dentro de um cofre. <laughs> já fico com você dentro de um cofre. E aí eu trocando ideia, Escuro, mas eu vi que ela tava, eu achei que ela estava interessada. Aí eu tenho uma tática que é a seguinte, que o feio usa geralmente, que é ao invés de me dar o seu telefone, me dá o seu coisa, anoto o meu, ou me chama lá, que aí se ela chamar... Quer dizer que tem um interesse uhum. Ou quer dizer que Alguma conversa Eu vou conseguir manter Porque senão fica aí o chão Oi Ah, não viu, né? Oi interrogação várias assim, interrogação interrogações Várias interrogação um de De confuso é, Sim, sim, sim E aí eu, eu falei Então faz o seguinte pô vou embora agora Quando eu, Quando a gente Vamos tentar fazer outra coisa Outro dia Vamos, vamos, vamos sim Ela assim Foi, então faz o seguinte anota o meu número aí Ela falou, beleza, vou anotar ela falei, então vai, anota E ela com a mão no bolso Ela falou, pode falar Aí eu Anotar não é, é. Anotar precisa de um papel, uma caneta, não uma, coisas, uma referência. Lá, né? só não, não ela evidência. com a mão no bolso. Pode falar, pode falar. Eu como assim? Ela falou, não, marco de cabeça. Eu decoro, eu tenho, Ai, tá, te Se vai decorar. Eu não sei nem meu CPF. É decoro, falando... pegar. Depor... Eu tenho que pegar. 9880. Ela? É, é, te fuder pra ela. Ah, não, você tá de merda pra ela. Você pode escapar do meu sexo, mas não do meu punhetão. <laughs> e, e a outra. Uma puta vingança, <laughs> né? Ah, é? então, <laughs> então, deixa eu comer. Porque vai se ver nas minhas mãos. <laughs> Peraí, então. Peraí, deixa eu comer. Cuidado, que isso daqui a pouco vai ser algum tipo de estupro também. É. Imagina, <laughs> nossa. Você bateu uma punheta, pensando em mim, seu tarado. E aí, é a a outra vez, eu, que eu fui num, num barzinho, esse dia tava o João Valho e o Oswaldo Barros, que é comediante também. Só que eu sou ruim de pegar mulher. Só que eu falei, mano... O, que, assim, como hoje o dia não aqui, mais, né? Hoje o, eu sou mais desenrolado. É, não, mas ainda eu, sou mais desenrolado. E é famoso né? de rico, pô. No, primeiro eu não sou famoso, eu sou conhecido dentro de uma bolha que conhece meu trabalho. Segundo, eu duvido, não sou rico. Tô, duvido tu ir ali na padaria e ficar tranquilão. Duvido. Do quê? Na padaria? É. Muito específico, né? <laughs> porque eu tenho aqui, na verdade. Ah, entendi. Você pensou em eu não conseguiu pensar em outro estabelecimento. Não, é porque é um lugar... Vai assim... na Cassol! vai do ser. Na Etna. E aí eu... No Rei do Óleo. Quero ver você <laughs> no Rei do Óleo. No rei, rei das Fechaduras. Rei das Fechaduras. É só pra ganhar de Curitiba. E aí, eu tava no, no Sheridan. Lembra do Sheridan? Lembro, em Curitiba? Lembro, um lembro. Um lembro. pubzinho legal pra caralho. Não legal, sei legal. se ainda tem. Um pub, maneiro pra caralho. Marcos. Boa. Conheci, Dá pra tomar mas... mais cerveja maneira lá. Pô, é legal. Tinha uns, uns covers de, de, de banda de rock pick uns coldplay, uns negócios assim, né? E eu não sei porque eu sou pagodeiro, então só foi o único nome que veio na minha cabeça. E aí eu tava nessa balada, sentou uma mesa com quatro mina. Linda. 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 E aí o João, ba... o João Vale e o Oswaldo Barros, eles tinham saído. Eu acho que era o Edson Júnior, não era nenhum o Oswaldo. Era um deles. Eles tinham dado uma saída e eu fiquei, beleza, eu vou ficar por aqui que eu seguro a mesa e vocês voltam. A mesa com quatro mina, assim... Aí eu olhei as meninas, Pensei, pô, quatro? Se eu dou de, de metralhadora aqui, eu rau, algum Alguma <laughs> eu acerto. Né? Eu falei, já sei. Eu, eu aí, eu gosto muito de filme, sempre fui uma porra de um nerd pra isso daí. Aí eu lembrei no filme que os caras pedem uma bebida. Garçom, tudo bem? Manda um, Pega um uísque, manda naquela mesa. Fala que eu que mandei. Porque daí a mina vai chegar na mesa. o a hora que eu entregar, quero olhar, você levanta o teu aqui eu assim. Levanto né? meu, eu levanto o meu ou faço uma arminha com. Aqui. Mas eu sou o marido eu, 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 tá ok? É, não, aqui ó, faz aqui. Ó, hum. Pra mina, que a mina saber que fui eu que paguei, do nada, temos filhos. <laughs> foi assim que eu conheci teu pai, é, né? Foi assim que eu teu pai. E aí eu. Só que eu não bebo? Ah, eu falei, mano, eu não bebo, eu não entendo nada de bebida, vou fazer uma piada. Aí eu chamei o garçom, e aí eu falei, meu irmão, tem. É, tem Coca KS? Ele falou Coca KS? Ele falou Não tem não. Eu falei E Fanta? Ele falou Fanta tem. Falei, então dá, Fanta Laranja. Uma Fanta Laranja. Que porra é KS. KS é, KS a é de garrafinha de vidro. Ah tá. Que é a mais gostosa. Aí eu queria impressionar elas. E aí eu falei <laughs> Vem uma Fanta de, de KS, de vidro, quatro copos. E eu sozinho. Ele falou Quatro copos. Uma Fanta KS, quatro copos. Manda naquela mesa e fala que eu que mandei. Aí ele fez assim ó, sério? o cara o garçom do nada o garçom, falou, é sério é de verdade você é idiota você comeu bosta <laughs> aí eu falei não é sério é sério vai lá aí ele foi para dentro assim voltou com a bandeja passando por mim com a cara de nada a ver eu falei, <laughs> <que> pariu <laughs> fazendo para complementar eu a quero ajudar um fazendo <laughs> isso daí aí chegou na mesa das minas colocou no meio a fanta hum. abriu a fanta serviu os quatro copos a ah, aí ah, deve ter as minas deve perguntar o que que é isso daí Aí ele deve ter falado aquele idiota lá no canto que mandou para você. A hora que ele falou alguma coisa, as quatro olharam para mim. As quatro olharam para mim. Olharam com a cara assim, e aí eu levantei a minha, a minha, o meu copinho de Fanta KS e hum. fiz assim, ó. Ah, eu acharam maravilhoso isso Falei aí. As muita... Tá zoando? Claro que não, hum. mano. Ai, caralho, ah, pô, eu posso, eu posso, mês, caralho, Você eu viu a história de alguém que comeu alguém que dando tá Fanta KS, filha da puta! Oh, tá vendo como a gente ah, cai na ah, mesma ah, história? Ah, como é que... Pouco, pouco foi <laughs> não, qual foi a vez? Qual foi a ah, vez que a mina falou? Ah, não. Ele foi muito específico. Eu vou ter que dar Eu ele amo uma laranja. Que... Vitamina Agora, C. Mano, mas também <laughs> se eu como... Eu ia ser muito pica. Eu ia ser o Chuck Norris da Buceta. É o Chuck Norris da Buceta. O cara comeu quatro mina com a Fanta. É o MacGyver da chota. Eu ia contar pros meus netos. O vô já falou pra, ver, pra vocês da, da vez que ele comeu quatro mina com uma Fanta que é essa. <laughs> Mas isso aconteceu de verdade? por Deus, aconteceu de verdade. Mas elas só me acharam ridículo. E eu fui pra casa com uma baixa autoestima. Mais embaixo ainda. Mas eu bati uma poeta, passo Ao mesmo tempo, filho da puta. Enquanto elas jogavam Fanta KS em mim, eu imaginei. Ah. <laughs> Eu não sei o que é mais improvável, nem né? essa mina aceitar jogar fanta, sei lá. foi tô é muito idiota, cara. Caramba, cara. <laughs> Caralho, vou até ler a próxima vou mensagem. Ler a mensagem aí, que... pessoal de Portugal, vai ver se opa! Vamos tomar um fotinho que é esse. Vou tá aí, meu Instagram, Afonso Padilha. Lá no Rio nunca chamaram de KS, não, não tinha, não tinha. Não, coquinha de garrafa, eles é. falam. Mas é aqui em São Paulo, aprendi caes que aqui em São é. Paulo que é o estilo da garrafa. Garrafa eles tem essa daqui que deve é, ter. É que nem nenhum garçom sabe é responder, ele sabe qual é a garrafa, mas por que é que é KS e ninguém sabe responder? Não, deve ter. No, no, no coisa. É igual copo americano, né? Por que, que o copo americano? É. E ele, lá ele, nos e Estados ele Unidos é copo o quê? Nem tem, pô. É copo. Né? Like é Cop. like cup. cup. A, a gente perguntou, pra, tem um moleque de Angola que, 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 que trabalha aqui com a gente também, a gente perguntou pra gente como é que é o nome de galinha de Angola lá. Evolve. Ele lá é galinha. É, isso. é igual lojas americanas, né? Aquelas só lojas lá é verdade. igual comida japonesa é só comida lá no é. Japão a gente foi duas vezes mas o copo americano é porque a máquina de fazer o copo era americana acabou de inventar essa porra não é verdade depois pesquisa eu, é o copinha né, de pingado. Não, o mais absurdo é você ter pesquisado isso é, eu sou o cara mais aleatório de todos porque assim ó, eu é. quero dormir cedo eu quero dormir e aí do nada meu cérebro pergunta umas coisas eu tô quase dormindo e meu cérebro faz aí tu pega o celular e não já não queria dormir eu eu não queria dormir não não queria ficar acordado eu quero dormir porque eu quero ter umas, minhas horas de sono Aí dá três da manhã, meu cérebro fala, falso, tá aí. Aí eu falo, mano, se eu não responder, ele vai deixar eu dormir. Eu sei que você tá aí, meu cérebro fala. Aí, eu falo, vou ficar quieto aí. Xiu, acorda. Quanto será que em dinheiro o seu Madruga devia pelos 14 meses de aluguel? <laughs> e aí como é que dorme? com é Aí seu? ele acorda e vai ver. Ó, oh, isso que... KS é, é king caesce? size. Porque na época que foi lançada, ela tinha 237 mili mililitros e era a maior da época. Então, a abreviação Caralho, de King garrafinha. Size. Era a maior garrafinha da época. 200, se bem que é 190, né? Então, mas Sei é que lá. diminuiu. 290. 290, 290, 290. 90, 290, 90, 290, 90, 290, Era para 237. 360, aí. É aí, como era a maior, a abreviação de King Size. Maneiro, né? É um monte de curiosidade. Eu comprei a Casa da Mãe Joana, o no nome do livro, que é um livro que tem um monte de coisa, tipo, de A até Z, um monte de curiosidade, assim... É, e aí todo dia eu li pelo menos umas três. Assim. <laughs> pra deixar meu cérebro quieto e eu consigo dormir. <laughs> Gostei. O Bob Had mandou aqui, ó. Salve, salve família. Fala, Afonso, curto muito seu trampo. Márcio, sou seu fã, você é foda. Valeu, mano. Fala pro Igor pra você ser co-host co do Ale Oliveira ou do Emerson Ceará. Ia ser pica. Pô, esses dois são brabos, hein? Pra trazer. Bem, bem bom. O Ceará é engraçado. Fui ler aqui mais, da, da, da notícia quem é quer é? o, o Emerson Ceará? O Emerson Ceará e o Ale e o Oliveira. Ale Oliveira. Ah, sim. É. Observação, Márcio e Sarro foi muito top. E esse tá mesmo no caminho. Tá no mesmo tá no caminho. caminho. Pô, foi engraçado mesmo. Né? O Sarro virou o rei dos podcasts, é engraçado. É que sabe o que é, Ele mas... virou a referência. Esse dia eu vi um, um flyer do, do, de um show do, do Sarro. É... Era Vitor Sarro, show que? É impressionante, ah, 99%. Stand -up dele, é impressionante. É, é. É impressionante. O, o stand-up do Sarro sempre foi muito bom. Que a gente, comediante, testa muito piada e se fode. Eu nunca vi o Sal se fuder no show. Ele consegue. É verdade, qualquer eu nunca coisa. vi. É eu nunca vi. E aí o show dele era. É, Vitor Sal, Talbaté, não sei o quê. E aí ele. E aí embaixo é. O rei dos podcasts, alguma coisa assim. Ah, ele colocou essa já. É, não foi ah, alguém do engraçado. Flyer colocou, isso aí maneiro, que ele tá colocando velho. um monte de corte. Muito aí. maneiro. Sabe? Não é bom, bem, é, é bom e Ele Tava em Portugal também fazendo Sá, um show. Ah, ele vive lá. Eu tenho que ir em podcast assim, geralmente com que quando eu tenho mais um, que um convidado, eu tenho que ir com uma pessoa que fala assim. o Afonso fala bem, o Sal fala bem. Cara, mas hoje, eu sou mal quietão. hoje, hoje, talvez, é, com todo respeito. Sim, sim. Mas assim, cara, é, hoje você tá muito mais solto do que das outras duas vezes conversando. É, contigo. sim, é que sou meio quietão mesmo, ah, cara. Não, Eu acho que as Pode ser. Não, e a intimidade tem mais intimidade. Também. também né? O Afonso é, tem é, mais é, história pra contar também. Não tem, né? Tem, tem. A gente já fez uma baguncinha junto, um <laughs> de. Ah, é Diga de passagem? É uma baguncinha. Foi com... um dia que o diabo entrou no nosso corpo e falou: vai lá. É. E aí vocês no foram. Meu não, num... meu, não. Não, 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 o Afonso continuou um dia não, normal. Não. No meu falou, Márcio do Céu, o que você vai ah, foi engraçado. Foi. Mas faz tempo, né? Agora tu tá um homem comprometido. Foi em 2019. Faz 2019, tempo, 2019. faz tempo. Da faz pandemia. tempo. Eu Acho que foi ali que começou a pandemia. A oh, é teoria do caos. Na verdade. Quando eu é. e o Márcio ficamos <laughs> pelados no mesmo cômodo, alguma coisa virou no universo e aí começou eu a falo, pandemia. Deixa... É, meu Deus do céu. Acho que isso não tem. Vocês já tinham se visto pelados antes? Não, mas a gente não. Se... tava no escuro também. É, tá. aquele é tal tá negócio de eu que você vira que nem entra no vestiário, sol, é. olhar, olhar pro o... Sol, pô. Pô. Você olha um... <laughs> Entendi. O Kleber Amado mandou aqui, ó. Salve, salve família. Afonso, Afonso, tá parecendo os descolados dos anos 90. Brinco do Romário, relógio Cássio, pulseira de couro, calça rasgada e tênis de skatista. Me identifico. Curte o um minimalismo e umas paradas old school, 80 e 90, deixou saudades. Aproveita e cutuca os millennials e gerações Z, Abraço. Pô, mas tu fez um show só pra encher um o saco dos caras, pô. Na verdade, não é pra encher o saco, é na verdade. É pra encher o saco. Calmou, calmou. Eu, eu fui falo... duas vezes nesse eu show. Fa... <laughs> eu falo de todas as gerações, eu falo da Boomer, que eu, eu pesquisei sobre as... as. Qual que é a ordem, Afonso? Você a... já me falou duas é assim, vezes, a... já esqueci. Tem a principais gerações são 80% da, da população são Condensa em quatro gerações: que é a Boomer X, Millennial e Zenniel e o Z. E aí, você tem, nascidos antes é o Silenciosa, geração silenciosa, e depois é a Alfa, de 2010 a 2019, 20 é a Alfa, 2020, que começou a, os, a pandemia pra frente, é os Coronials, que é os bebês nascidos durante o coronavírus, né? Os Corona Babies, que é o bebê que passa o em gel no bico da teta antes de mamar. <laughs> Só que aí você tem o boomer, que é nascido entre 45 e 65, que é a geração que fala quando eu cheguei aqui tudo será mato. Aí você tem a 66 a 80, é a geração X, a geração hippie, a geração buceta peluda. É. 80 <laughs> também. 80. 80 ali. Aí você tem a nossa geração, que são os nascidos entre 81 e 96, que Esse é aí, eu, você, é? geração Millennial. Millenial. Que é a maioria dos adultos agora, de cada 10 adultos. Cinco somos nós Tipo, geração nascida entre 81 e 96 Que é a geração mais perdida de todas É os cansados É a galera que já tá cansada Olha ele Tem 23 anos <laughs> Tá entendendo? É umas pessoas cansadas Que gosta de remédio Gosta de farmácia não é, Gosta de bicho Mãe de pet, pai de pet Que quando tem um filho é um só Entendeu? É, sim, é a galera sim, que tá meio sim. doidinha Que tem... mora em estúdio O olho às vezes treme Que mora em estúdio <laughs> não é nem música e mora em estúdio mora estúdio e aí você tem a geração Z que possivelmente o George Clooney é o Janzão é o, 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 o iniciozinho você é que ano? Nascido que ano? Eu nasci em de 2000 2000 geração Z pra caralho que é a geração é, que eu defino até com três, né palavras que é o pau no cu <laughs> é, sacanagem sacanagem mano. é a geração nar Nargas ai fumar um Nargas é a geração é a geração Elo é a geração Todex é <laughs> Essa geração, a geração que é a, a da velocidade. Uhum. Essa geração é a geração que muita gente pega no pé, mas que ao mesmo tempo tem tudo para ser a melhor geração de todos Por isso que eu falo, que eu falo no, no show, eu falo de todas as gerações até chegar na geração Z. E na Z, a minha, eu bato, mas eu insisto que vocês têm tudo para ser melhor que nós. Porque nós só estamos esperando acabar o nosso turno. Uhum. Tá entendendo? que daí a geração Z, quando eles forem a maioria dos adultos. Aí nós entregou os bets, né? É, ah, chuta, essa, assim, agora assim. Você que é, agora você carrega. Agora você carrega. E aí para nós tá sendo difícil ser adulto, porque na nossa vez de ser adulto, tá a porra da gasolina cara, é para morar sozinho tá caro, tem a, uma pandemia do nada aconteceu uma pandemia, aí você teve a, agora uma possível guerra mundial. as tartaruga come, come, começou a começar a cola, velho. Na nossa vez de ser adulto, <laughs> essas porra começou a começar sacola. Eu posso Pô, eles eram gerando. ninja. Aí, agora não eles eram ninja. O que que deu de errado <laughs> que na nossa vez de ser adulto eles já vão morrer de sacola? Não. Por isso que a gente não pode mais receber canudo de plástico. Não pode porque aí os golfinhos vão cheirar cocaína e ficar preso no negócio Que <laughs> drogado do caralho. Tá entendendo? Então na nossa vez de ser adulto fudeu tudo. Deu tudo difícil. Tudo, tudo. Mas a geração Z é uma geração mais evoluída, então porque a, a gente pega os aprendizados da geração X e boomer, que não foi nós que acabamos com o mundo, eles que estão acabando com o mundo e nós pegamos só a, a, o mundo quebrado, igual quando você quebra um negócio e deixa encostado para a próxima pessoa que encostar é. já que foi ela, foi isso, eles entregaram o quebrado para nós. Aí a geração Z tem tudo para ser melhor que nós. Pô, esse dia eu tava na, eu moro perto do cursinho Etapa. Da é onde? Isso? Do cursinho Etapa, desse ah, tá, cursinho tá, de tá, Playboy. Tá, tá. E aí eu tenho uma padaria que eu vou sempre lá, Moça Paulista. Eu vou, tô, pago também, mas é muito boa. Vale a pena comer lá um pingadinho. É caro pra caralho, mas é muito bom. <laughs> e aí, moça paulista, muito boa. É a Bela Paulista, mas não, não a Bela, é moça. Aí eu parei pra tomar um cafezinho lá. Foi, era umas 10h30, acho que era meio intervalo do, do cursinho de quem faz de manhã. Tava sentado na mesa tomando um café, um pingadinho, um pãozinho na chapa. Aí tinha uma mesa com uns 17 jovens, 18, 20 jovens, um monte de jovens, Muito jovens. Moleque de quê? 19 anos? Entre 17 e 19. Tá. Que é um cursinho pré-vestibular. Ali é um cursinho pré-vestibular preparatório para fazer medicina. Então é específico. Só burguês. Só burguês e só gente que acha que vai fazer medicina. Vai tudo acabar fazendo DM, fazendo engenharia, educação física, educação educação física e fazendo Uber para complementar. Mas eles... <laughs> eu não queria acabar com o sonho deles. E aí eles estavam tudo assim, ó, tudo eles. Conversando. E aí, querendo ou não, a nossa geração de trinta e poucos, a gente meio que fica, ah, esse jovem, tomar no cu. Na minha época era muito mais maneiro. A música é chata, a roupa que eles usam, não sei o quê. Mas isso, no fundo, é só inveja. Porque a gente já foi eles, passou, Exatamente. e a gente não vai mais conseguir ser. Então a gente só fica meio, porra. No fundo, o que a gente queria dizer é, como eu queria ser você ainda? Meu é. Deus do céu. Puta que pariu, eu dei errado. Se eu pudesse voltar no tempo, eu ia curtir mais e eu não ia estar essa bosta que eu sou. Basicamente, isso que a gente tá eu querendo fiz dizer. DM, jovem, Eu fiz a DM. a DM pra complementar. a No futuro, você vai ser o filho da... Hum. Nós estamos virando o tio que, quando caía a bola na casa dele, ele devolvia a furada. Nós estamos virando isso. Então, e aí, eu vi eles. E aí, eles estavam conversando só. E eu meio... Olha, jovem, que raiva esses jovens. Aí, um deles levantou e falou, vamos fazer uma brincadeira? E aí, meio que eu criei uma conexão que... Porra, eu já fui jovem também. Pô, eles vão fazer uma brincadeira legal pra caralho, né? Pô, fazer uma brincadeira? Pô, legal pra caralho. Aí o que levantou fez? Fazer o seguinte, eu vou falar um adjetivo e vocês têm que falar um sinônimo desse adjetivo dando a volta até chegar em mim. Aí eu olhei e fiz... Não, nunca fui eles. Nós nunca foi eles. As <laughs> nossas brincadeiras eram. Você saber... preferia chupar um pau com gosto não. de sorvete ou um sorvete com gosto de pau? Cara, era... um, um cara levanta na nossa época e fala, a gente vai ter que falar uma palavra, não, um ele sinônimo. Ele tinha tomado um avoador. Primeiro ia levantar e falar, o que, que é sinônimo? É isso. <laughs> não, eu fiquei pensando, o que, que é adjetivo? Que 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 é adjetivo? Com o que é. né? é. aconteceu com o saladamista? O que aconteceu com o Saladami? O que aconteceu com sua mãe e seu pai tá na beira de um abismo <laughs> e você tem que lamber um cozinho para salvar os dois? Tem que lamber. Você prefere lamber o cozinho do Hitler do Papa. E você, por que que eu tenho que lamber o cozinho pra salvar minha mãe e meu pai? Meu pai nem ficou. Foda-se, seu pai ficou e você tem que lamber o cozinho. Essas eram nossas brincadeiras. Batendo na mesa. Dá mais um mingau. Então essa é a prova, que nós era idiota e, o, e eles são muito mais é, evoluídos. Faz é isso, tá é entendendo? Faz Enfim. É, ah, vai no show, é, me assistir, o Afonso Padilha, que eu falo de gerações para caralho. É, agora, para ver esse show, na verdade, precisa alguém comprar, não é? Não, eu. eu é que assim, ó, eu. Algum streaming comprar? Algum, eu quero muito. Eu, a gente tá negociando com a Amazon. É porque assim, ele não já tá, já tá gravado e o caralho. Não, não, ele tá, ele tá pronto. Se eu quiser, vamos gravar. Afonso, quero o teu show amanhã. Tá. Vi você no Flow, me convenceu. Quero o teu show para semana que vem. Pô, gravo, quinta-feira eu gravo. Quinta e já, já tem, porque eu já tenho material. Porque como eu tô rodando desde 2021, mexendo nesse material pra caralho. E aí, só que como eu gravo, como eu tava falando, gravo pro meu canal, gravo mais algumas coisinhas, eu também tô criando outros materiais, outro material de stand-up, agregando nisso. Então eu devo ter, sei lá, duas horas de material. E aí, quando eu for gravar, eu vou pegar o melhor do melhor e uma hora e 55 minutos, uma hora e cinco, que é o que a gente acostuma é uhum. fazer, tá ligado? Porque Mas, mais tá ligado. do que isso a galera fica de saco cheio? Mais do que uma hora? É. Com certeza. Ah, assim. É, com certeza. É aquela isso, série né? que você fala, puta, não precisava dessa temporada. Era melhor ter acabado é. na outra, sabe? Não, tipo eu, eu gosto de 50 minutinhos, é 50, maneiro. 50, é, uma hora. Eu, tanto é no, no ah, show. Tu não gosta de trabalhar, né? É, também é, você pegou num ponto muito bom, tá? Você já não pensou em ser advogado. Hum. O, mas você. É que eu gosto do que a pessoa saia com o sentimento de. Cara, já acabou? Entendeu? É maneiro pra cara sentar ah, é tá num bom. show de comédia e meio. Cara, já acabou, pá, eu queria é. mais. Tá entendendo? É legal pra cara você ter esse sentimento. E fora que eu coloco bastante gente pra abrir também. Então tem muito comediante Vou que começar abre. começar a meu fazer uns flow de 40 minutos só. Devia fazer uns pocket flow ou uns flow, tá ligado? Uns flow mais curto. É. Que é de. Ah, mas também não vai poder ficar com essa palhaçada de ficar falando de patrocinador, né? Que daí vai. <risos> <risos> Senão hoje a gente só teria feito isso, acabou, é. né? Oi, é. Parece que você não pulou um aí depois? É? Tá. Bom, tem o X Gaudério aqui agora. Bah, minha Porto Alegre. X Gaudério. Eu tenho um comedy club lá em Porto Alegre. Como é que tu sabe que é Porto Alegre? X Gaudério. Gaudério é gaúcho, né? Aham. Ah, é? Aham. E X é o lanche. Aham. Aham. Eu tenho uma raiva do Porto Alegrense que não admite que tem sotaque. Bah, mas eu nem tenho, né? Aham. Nem tenho sotaque. Eu já moro há três meses aqui em São Paulo. Já perdi meu sotaque. Bah... <laughs> Bom, ele mandou aqui. Afonso, seu lindo. Obrigado. Não, só sua família. Afonso, seu lindo. Minha esposa, de me te ama. Ah. Todas as noites antes de eu dormir, eu preciso te aguentar contando piada antes de dormir, porque ela fica assistindo até pegar no sono. Então, ela praticamente dorme com você todo dia. Manda um beijo sensual pra ela. Não sei se era isso ou era para falar. Eu, eu também acho que não era sei isso, se isso né? foi tá sensual também. O, uma vez a mulher veio no final do show, ela me deu um abraço. Ela falou assim, Márcio, eu durmo te assistindo. Eu falei, caralho, eu dou sono em tu então. Nossa, que bosta. Era para te bela. acordar, né? É, era para ficar animada. Não, ela dorme. Quando ela me vê, ela fala, meu Deus, é tão ruim que Ô, eu não Marcio, sono. Conta da, conta da vez da mina da, da praia. Essa é muito boa essa história. Da mina da praia que te abraçou. Ai, ah, Afonso, me lembra, conta mais detalhe, por favor. Eu... Do do biquíni. Ah, cara, o que aconteceu foi o seguinte. Olha isso, porque o é mais É o um mais né? doido que tem, tá? Da, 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 da... É que assim, na verdade, o um envergonhado, eu falo isso, o um envergonhado, ele atrai coisas que vão te deixar envergonhado, é sempre isso. Eu sou muito envergonhado. Eu tava andando na na Enseada, eu sempre vou para lá, na Enseada, em Guarujá. E eu tô caminhando, fazer uma caminhada no calçadão, que até esperar os mães jogar futebol ali lá, eles iam chegar depois de um tempo lá, e eu falei, ah, vou fazer uma caminhada, não vou ficar aqui parado. Aí eu peguei o calçadão para tal. Aí vem um tal um, um, um casal, lindos os dois, assim, lindo. O cara carregando um cooler e a mina carregando as cadeiras. Beleza, morreu. O Márcio atravessando a rua assim, né? eles estavam vindo, obviamente, do baile eles estavam vindo para ficar na praia. E o Márcio, o tirar uma foto. Falei, vamos, vamos, tirar uma foto. Então fechou. Aí eles falam vamos tirar separado. Decidiram tirar separado. A mina, tá, o cara, primeiro. Né? Veio o cara, ele me abraçou aqui e tal, não sei o quê. Só que a mina tava com as cadeiras, em vez de ela soltar as cadeiras no chão, ela entrelaçou a mão na cadeira e ficou segurando o celular assim com as cadeiras aqui. E eu, incomodado, falei: moça, solta as cadeiras, pô. Você vai ficar aí com as cadeiras e tal, desse jeito, pô, fica à vontade, solta as cadeiras, deixa ela na tua perna, você tira a foto mais. Ai, Marcos, obrigado, é que a gente não queria incomodar. Desse jeito, ela se assim, me. né? E aí ela soltou a cadeira e tal. Não sei o que aconteceu nesse trajeto dela abaixar pra tirar, deixar a cadeira no chão e voltar que uma parte do biquíni dela saiu uma teta ficou para fora. E o cara não percebeu. O cara de boa aqui sorrindo para o celular e assim, só que era a teta do meu lado. E cara, parece que... Juro para você, era silicone tá? um putetaço assim. Parece que a teta tipo, tirou o biquíni e falou... É o Márcio. <laughs> é o Márcio. O Ramila era fã do Márcio. Tira, pô. Vem você, sai, tira. É, e, tal. e eu, desesperado, porque como é que eu vou avisar pro cara? e falei, meu irmão, aqui, olha, não tem como. Só que o que aconteceu? Aí o cara. E eu fiquei sem graça pra caralho. E aí, eu, beleza, a mina tirou a foto. Tira uma foto. Eu aqui. Falei, meu Deus do céu, agora ele vai pegar o celular da mão dela, porque ela vai vir e ele vai ver. Entendeu? E ele vai falar, pô, Márcio, você não... sabe, que climaço. E aí o que eu fiz? Aí tal, fingi de, de, de doido, comecei a me alongar. Que eu tava fazendo caminhada, comecei a me alongar. E ele pro chão e comecei a me alongar. Aqui, me along... Aí do nada eu escutei assim: Ai amor, meu Deus! Quando eu vi isso, eu falei: Pronto, o cara avisou. A mina botou o bagulho pra dentro. Não, ah. tal, botou o bagulho pra dentro. Conclusão: O cara tirou a foto e saiu fora. Aí tal. Aí recebi a mensagem da mina. Ela me marcaram, só que a mina mandou, o cara só me marcou. A mina mandou um texto. Ela falou: Marcos, muito obrigado por parar pra tirar foto com a gente. Você foi um rapaz muito simpático, muito fofo. A gente ama seu trabalho. E ainda bem que você é distraído. A Aí eu falei: distraído é, é você que deixou a teta pra fora. <laughs> é bom, você tá maluco, tá maluco. Eu tô com pariu. A mina com mamilão assim, ó. É, cara. É outra foto que sumiu também. Você <laughs> levando é demais, tá maluco. O, o Edu Higashi mandou salve, salve família. Aí, Marcinho, amanhã tem giro, hein? Afonso, dá umas dicas para a galera do grupo Only Feios do Di Lopes. Como faz para deixar de ser feio? A galera lá precisa dar uma melhorada, principalmente o Di. Forte abraço, Axé, Edu e Queria mandar um abraço para o Edu. Edu é um, dos, cara, é um dos guias do terreiro que eu frequento lá. É um cara muito gente boa, ele é um fãzão de comédia, ele sempre te, ouve os podcasts e tá? tal. Edu Higashi. E ele é bem maneiro, cara, e muito simpático. Ele tá frequentando essa parada de stand-up agora. Frequentando, eu, eu acho que é assim, o Edu, ele é um fã, é o melhor estilo de fã. Que é. é aquele cara que ele vai no teu show, ele curte tuas paradas, ele assiste teus vídeos, e em momento algum ele passa da página 2. É, assim, é sempre assim: tá lá, assiste o teu show, vai embora. Ah, não, que, que, que às vezes a gente vai no Quatro Amigos, a gente a, a pessoa, tipo, dá, vai lá, uma caneca pro Afonso. Ah, mas eu dei uma caneca, não dá nem para tirar uma foto com ele, tá, não sei o que lá. Do nada, mas o cara não pediu uma caneca, eu não pedi uma caneca. E a pessoa... Que... Isso e foi meio fica... específico, E ficou né? insistindo, né? Já rolou é isso. É que a gente né? ganha muita caneca. Muita ah, caneca, é. tá? muita caneca. Tá. Aí o, o Edu é um, porra, um parceiraço meu e, tipo, maneiro. Gosto muito. Tem Agora, para ele ficar aí, ele né? bonito e para o pessoal ficar bonito, se eu soubesse o segredo, não, a gente soubesse, aí, a gente ficaria é... também. Venderia esse segredo. Né? Não, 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 não. Mas é isso, tem que aproveitar que a gente tá vivendo um momento que os feios também... É, Existem novos tipos de bonito, né, George Clooney? né? É o melhor momento pra você estar tá vivo, tá? <laughs> melhor momento pra se estar tá vivo pra nós. Melhor, feio, pra dele, feio. Né? melhor momento pra ser feio e pra estar tá vivo é verdade. também. Pô, é muito legal, estar tá vivo agora. Pô, as pessoas reclamam, nossa, um, um, não sei o que lá do mundo. Vai viver lá então, lá em 1800, era, que você morria hum. de tosse. É, muito é. pior. Morreu do quê? Diarreia. Porra, morreu de diarreia. Hoje em dia você só toma um floral, um floral. Não tinha anestesia, né? Arrancar o dente era na raça. Era isso, pô. Os tão podrão. Oh, o Gui Preto contou uma história tão engraçada que ele foi no dentista e aí fazia uma, um tempinho que ele não ia. Foi no dentista novo, a dentista olhou para ele e fez: "Você já escovou os dentes? Mano, é uma pergunta muito ruim de você fazer. Você já escovou alguma vez os dentes na vida? É. Meu Deus do céu!" Cara, a gente riu tanto. <laughs> Tem um vídeo aí do engraçadinho do Lucas MRS. Todo dia comediante aqui. Ele manda um vídeo engraçarário. Vamos ver isso daí. Salve, salve família. Afonso Padilha, eu te invejo, cara. Eu queria ser comediante também, mas Deus não me abençoe igual abençoou você. Por exemplo, eu sou feio, eu sei que eu sou, mas igual você, eu não sou, né, cara? Olha esse coque, uma pessoa que visivelmente não teve uma presença masculina em casa. Nunca fui pobre, nunca fui favelado, igual você visivelmente já foi. A pessoa que eu chamo de pai de quando eu nasci é meu pai até hoje. Meu pai sai para comprar cigarro e ele volta. Uma pessoa que só tem quatro amigos e um deles é o Márcio Donato. Caralho, maluco, é, é bom nesse de ofender, hein? É, eu fiquei pensando nisso. Eu, eu falei eu, assim, cara, um hater é... Me, é, ele, é ele Ficou é no tipo, chinelo agora. Ele é tipo o mas sem graça. <laughs> eu achei... Eu, não, agora vai. Não é possível. Quero, não, vai vir. Que ele só, vai só vai fazer os moleques chorar. Não, ele só é. ofendeu mesmo, é. né? Não, mas ofendeu sei. bem. Ele ofendeu se bem. Ele se, se ele se propôs a isso, parabéns. Muito bom. Parabéns, é, isso é domínio. muito bom. É muito bom. cara pode não ser engraçado, mas ofendeu. Ofender é, é isso, o cara. É bom de ofender, hein? isso aí faz qualquer, faz isso aí faz qualquer pedra chorar. Pô, eu tava só fazendo piada de terapia. Depois desse maluco, eu tô pensando Agora tá precisando seriamente. seriamente ir. O Jean Almeida mandou aqui, ó. Salve, salve família. Flo, muito bom como sempre. O motivo pelo qual a maioria dos animais não comestíveis terem gosto de frango quê? por quê? Porque, porque a maioria dos, dos animais que a gente come tem gosto de frango, acho que é basicamente É, porque ele, escreve, ele nem escreveu comestível, ele escreveu comivés. Ah. É, Às vezes é a palavra que eu errei também, solidariza. Ah. É. é, solidariza. Terem gosto de frango é porque Deus já estava de saco cheio durante a criação, que só deu Ctrl-C, Ctrl-V. É, só isso, faz é, frango. Faz outro bicho, mas com o mesmo gosto. <risos> é. <risos> tem dois vídeos aí do Henrique Demetrios agora, né? Você falando de tatuagem, não é não? Ele é tatuador? Você é. O Marcelo Taj, quando foi no Flow, disse algo muito interessante sobre o limite do humor. Ele disse que não existe limite. Um bom humorista sabe contar a piada e nunca é cancelado por isso. Ele deu, fez uma alusão com o um bobo da corte. O bobo da corte zoa da cara do rei, na cara do rei nada acontece. Só que a lacração veio e mudou isso. A minha pergunta é. Quando que isso muda? Qual é o evento que muda a forma do humorista pensar? O que, que aconteceu que agora Acabou? Ah, é que são duas partes, é por isso que, é que são dois vídeos. Um na segunda. Não, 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 mas é isso. O outro não tem nada a ver. Ele fala sobre... Qual que é a pergunta? Essa foi a pergunta mais chata que eu já vi. Então, é, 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 o lance do limite do humor. Ah, ele eu, conseguiu não. pegar a, a pergunta: qual é o limite do humor que já é chata e deixar mais chata. O outro tinha o dom de foi o ofender. momento que qual é o limite do humor ficou chato. É, ficou chato. Não, mas qual, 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 assim, quando foi a primeira vez que tu ouviu essa? Essa daí, quando começou com o do Rafinha Bastos, muita gente. Tá, muita gente perguntou, tá, até sim. pra nós, que ainda 2012, sei lá, 13. Tava ainda meio com dois, três anos de carreira. E aí a galera perguntava, a gente respondia de, de jeito sério, de um jeito aí sério. Aí agora né? é putaria, Não, já. Não, agora, esse dia eu perguntaram pro Igor qual que é o limite do humor. Ele falou: São Bernardo do Campo. É isso, ah, eu acho que agora ah, tem que sempre fazer essa resposta. Qual é o limite do humor? Eu até acho onde que o carro é... tiver gasolina? Eu acho que vou é Fazer isso. Eu vou per... é a última vez que perguntaram é isso aqui. Qual é o limite do humor? É isso aqui. Falo, mas tá, mas qual é? Falo, um 75 de altura. Mas a resposta assim, é. pergunta idiota. E ele conseguiu deixar mais chata. Não, mas ele mas uma coisa, eu... ele tem um. um tem o um dom de ofender, o outro tem o um dom de deixar qualquer coisa chata mais chata é. ainda. Não, porque tem um cara melhor ainda nisso aqui. Aqui que trabalha com a gente. É, ele chega nos lugares, ele abre, abre a porta e fica chato dentro, na hora. Ele, ele, é... cara, ele é traz a chatice, carrega com ele. É energia, né? A energia, né? Parece o né do Dragon não, Ball, do mas pra ruim. Daqui a é pouco ele sobe aí. Daqui a pouco ele sobe aí. Ah, então é, nós vamos sentir. É, tá... Nós vamos é. sentir porque é... acabou o programa. É. Nós vamos não... <laughs> Ah, <risos> também gostei. <laughs> é, eu eu... Vou... Ah, é. <laughs> Bom, tem mais um vídeo <laughs> dele aí, deve <laughs> e é claro que teremos o momento tatuagem. Que é o quadro no Flow. Que o Flow nunca pediu. E o Afonsinho pediu aí para a mãe dele para fazer a tatuagem. E ela falou assim: Pergunta para seu pai. Se ele deixar, você pode fazer. E é por isso que ele não tem tatuagem até hoje, Márcio. Me fala aí suas tatuagens. Alguma história maneira sobre elas? Se tiver, conta uma aí rapidinho. Que o programa já está acabando. Valeu, fui. Eu gostei que ele, ah, ele tem... sabe até a hora que o programa acaba, Acho maneiro. Ele é o nosso, é o nosso, é o nosso diretor. É, cara, nenhuma, nenhuma tatuagem tem história. Na verdade, eu comecei com aquele fato de falar o seguinte: é, você tem que tatuar alguma coisa que você gosta de fazer, que nem você falou do negócio do moletom. Certo. Aí eu pensei, pô, vou fazer o cavaquinho. né? Aí fiz o cavaquinho. Aí depois eu fiz o banquinho de stand-up, que sempre me pergunta porque tá de ponta cabeça. porque quando eu seguro o microfone, obviamente, ele vai ficar em pé. Gato. É igual o aqui... bombeiro que é escrito womble. Ah, <laughs> é, é. Com a ambulância que você vai ao contrário. É a Aqui é uma garrafa de pinga com as minhas piadas, que foi do meu primeiro especial. Sim. E aqui já vem, comecei a nada a ver já, que é uma caravela, que eu sempre me pergunto por que é uma caravela foi porque o Brasil foi descoberto assim. <risos> <risos> tá aí o escorpião. O escorpião é meu signo. E, a, e o Ayrton Senna, simplesmente porque eu sou fã pra caralho. Mas não sou fã, o fã. Aquele fã, tipo, que nem ainda somos num restaurante. O cara, o cara pergunta da caravela, fala: ah, não, do Brasil. Aí o cara: e o escorpião? meu pau na sua mão <laughs> sempre assim Marcia, ah, vou fazer hoje. isso eu vou falando de todo deixa o escorpião depois da caravela sempre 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 guarda guarda o escorpião eu de tudo aí que eu falo essa assim, caravela e aqui esc... e o escorpião, e escorpião. porque o Márcio é, é pão duro e aí, é, é, o escorpião não. Ele, e o veneno ele pensou, tá no rabo ele pensou ele, pensou, ele pensou <laughs> em tatuar no bolso mas ele ia ter que trocar de calça <laughs> e tatuar no braço <laughs> cara eu achei engraçado Sabe o que eu gosto do Ayrton Senna pra caralho assim, da história, eu assim e tal, mas porra, assim, de modo geral, assim, acho maneiro, puta de um... Tá É sério, tô falando sério. Aí nós somos num restaurante lá em Portugal que o, que o dono do restaurante era fissurado no Ayrton Senna. Fissurado mesmo. E aí, o Afonso O Ô, tem a tatuagem do Ayrton Senna. Aí eu tá, mostrei, o cara voltou tu é fã também? Eu falei, sou fã. Porra, você assistiu a coisa, aí fodeu. Eu falei, vamos? Não, eu... não, eu sou fã da história, é. do homem. Não, não, ele não podia falar. O cara era muito fã. O cara, cara tinha capacete, capacete assim. autografado, tinha foto, o ele foto foi no carro das corridas da, é. que teve na Europa ali. O cara era muito fã. Ele chamava Afonso também. E aí, só que causa disso, ele gostou de mim também. E eu e comecei era, a fingir e que ele eu am, gostava, porque ele, eu não queria decepcionar ele. Então todo mundo que tava lá, ninguém gosta de corrida, mas nós tava fingindo que gostava. era um Exatamente. E ele era muito fã de batata também, ó. O dono do barco, o dono do restaurante que me é de de quê? Eu sou fã da retoscena de batata. De batata. Meu, é muito é sério, aleatório. Se tu olhasse na mesa, você enjoava. O, o Emael é um democrata cristão ninguém fala nada. Meu Deus do céu. Olha, eu nunca vi tanta batata numa mesa igual eu vi aquele dia. Nossa senhora. Meu Deus é do céu, cara. Ali tinha, tinha uma planta Você prefere estudar ou comer batata? Hum, meu Deus. Ah, mas... meu batata, cara. É muito bom esse vídeo, né? <laughs> A melhor resposta de todos, né? Tem um outro que é de uma criança que fala, qual que é a hora que você mais gosta da escola? Falo, a merenda. <laughs> Já viu esse moleque? A merenda é muito boa. <laughs> Nossa senhora. <laughs> Bom, na última aqui, ó. O Eric Psi mandou. Salve, salve, família. Rindo muito com as piadas sobre terapia. Sou psicoterapeuta e muitas pessoas não procuram ajuda pelos estigmas que ainda existem sobre saúde mental. É sempre bom ver esse assunto sendo trazido com humor. Ah, e sempre procurem terapias baseadas em evidências científicas. Cara, Abraço. Não é holística. Qual que é? Tem umas pessoas que fazem umas terapias que é. Ah, não, eu vou ficar passando a mão em volta de você. Não, põe um tacho. É, um tacho e é energia. Com Como bonequinho. Com um <laughs> bonequinha, se fuder. <risos> <risos> a, a, constelação familiar. Ah, tô fazendo constelação. É, é isso aí que eu vim fazer! É isso aí! É isso! Lembrei o meu. Todo dia sai de é a com um arco, trouxa, né? é? E o um malandro. Eu sou eu. Só, o trouxa encontrar acho... o malandro que ele já vai era. arrancar um dinheiro dele. Puta que me pariu. Já era, foi isso mesmo, agora eu lembrei. Você <laughs> fez também já a constelação mulher. Né? menino? Ah! É só que tipo, Milão. Milão. Assim, Caralho, é um, um cigarro amigo, Milão, eu compro uma banheira e fico todo dia relaxado né é, vai, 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 se você, se você não quiser, tu vai no motel, paga lá um períodozinho e fica é. dentro da porra da banheira. Pede minha, coisa, de vodka, vodka, um... falo, é de duas horas de vodka que vai falar alucinado. Vou Nossa, o Bot Parque lá em Caldas Nova, e fica uma semana, cara, <laughs> relaxando. Mano. Gente, porra, muito obrigado. Por ah, obrigado aí. a você, Foi legal, irmão. Obrigado pela moral, pô, Me chama mais vez vai se foder, cara. <laughs> mas, porra, tu já falou pra caralho teus shows e tal, mas Vou quer reforçar. dar um último recado se aí? O que eu quero, meu irmão? Ó, primeiro meu livro, arroba Lá você vai encontrar este livro. Tá no meu Instagram também, o Afonso Padilha. Lá na bio tem a link pra comprar o livro. E tem os shows. Eu vou falar meio por cima, que daí eu recorte aqui e falar: caralho, eu tive no flow, e aí faço um Reels, boa ideia. divulgo, divulgo o seu também, também Marcinho. Pô. Vamos aproveitar que é... Que é pra veio, que não é. Né? Ó, todas as quintas-feiras estou no Comedy Sampa Club. Lá, sua, sua mina faz Só que é mó difícil assistir. ir, porque você tem que comprar pro, pra semana que vem já. Não, Tô te comp... avisando. É, mas que bom, né? Isso aí não é uma reclamação, vale frisar. Não, não pra, é minha, pra mim é. E pra mim é. para você <laughs> é uma reclamação. Nós vamos abrir sessão extra. Não se vê que eu não preciso, eu posso mandar mensagem pra Afonso pra ele deixar entrar de e foda-se. Vou estar em Mauá, sexta, Mauá. Praia Grande, Cuiabá, Campinas, Boa Vista, Manaus, Gravataí, Novo Hamburgo, Belo Horizonte, Nova Iguaçu, Juiz de Fora, Petrópolis, Salvador, Piracicaba, Jacareí, Curitiba, Marília, Bauru, Goiânia, Nápoles, Uberlândia, Águas Claras, Brasília e aí Europa, Porto dia 23, Braga dia 25, dia 26 de novembro, Guimarães, dia 27, Dublin Dia 29, Lisboa, abril, sessão extra, Lisboa. Opa, vai mesti! E dia 1 de dezembro, meu aniversário, Coimbra. Dia 2 de dezembro, Algarve. E dia 3, último show da turnê da Europa. Almada. Ou seja, meio que eu peguei aqui a última data que eu poderia, né, para conversar contigo, né? Basicamente. E vamos colocar mais um showzinho. Dia 7, eu também vou estar em Campinas no 7 de setembro. Tempo era mais fácil tu falar a cidade que você não vai. Não, mas é porque esse daqui eu meio é, que já agenda coisa. do ano todo. Do ano todo. Eu, do resto do ano. Tá. Então eu já falei ela toda. Afonso Padilha no Instagram. Obrigado, meu irmão, pelo espaço de divulgação. Deixa mano. Meu... Vocês são um novo jô, porra. Esse do Algarve é quando? O Algarve uh -huh. vai ser dia. Eu vou te falar agora. 2 Dois. Dois de dezembro. 2 de dezembro. Dois de dezembro. É a praia, né? Fala pra eles me assistir. Lá que é a praia, né? Fala mesmo, meus convidados. Demorou. Tá? Fala mesmo, que maneiro que eles vão. E eles vão gostar, porque, na verdade, os brasileiros que estão lá, quando a gente foi quatro amigos, muito. a gente foi recebido de um jeito muito maneiro, porque eles têm uma saudade, querendo ou não. Todas as vezes que a gente foi pra Europa e passou fazendo shows, era uma, um calor meio diferente do daqui. Porque a pessoa tá muito carente. Então qualquer idiota que aparecer, eles vão querer. Entendi. E aí, e os portugueses. Por só isso que... que o Vitor Sarra foi pra lá. É, o Vitor Sarra é o rei de Portugal. <laughs> ele é... Lá em Portugal, ele é o rei de Portugal, Aqui é o rei do podcast. Ficou chato aqui o. Aí, ah, a energia baixou? Sentiu, a energia sentiu, baixou? Sentiu, senti, senti. Cara, <laughs> senti. Deu dá vontade de desmaiar agora do nada. Deixa eu falar rápido, então, que a bateria do meu celular só, quase só é acabando. Só com, é... Ela ficou chateada. 70%. Pode falar, pode falar. Ah, muito português. Muito português vai assistir a gente. Eles gostam muito. Vai tem mesmo. muita gente. Muito português. Vocês têm meio uma média de, de, dos portugueses que assistem vocês? Porque tem muita gente que ah, dá pra, pra ver. ver. Mano. É? mano, eles assistem muito, então vocês estão assistindo. Continue consumindo nós, né? que estamos aqui o podcast o stand up eles gostam muito do nosso stand up e vai assistir 70% quando a gente vai é português, mano. Eles gostam muito, é muito maneiro. Mano. E eu gosto muito de lá. Eu vou morar lá, hein. Vai nada. Vou, vou mesmo, pô. E como é que eu vou fazer para te trazer aqui? É, mas eu não vou morar agora, vou juntar bastante dinheiro antes. Tá bom. Vou fazer igual os portugueses fizeram. Vieram aqui, ganharam um monte de dinheiro e voltaram pra lá. <laughs> Tô indo pra aí, Portugal, pegar nosso dinheiro de volta. Marcinho. Dia 2 agora, sexta-feira, estarei em Capivari de Baixo, tá, senhoras e senhores. Santa então, Catarina, do an... lado de Tubarão. Santa Catarina, do lado de Tubarão, perto de Criciúma. Então, de seu ingresso. Dia 3, Balneário Domingo Floripa, já esgotados os ingressos. E dia 7 e 14, ó, tem mais shows, né? Dia 7... Ah, e 14 eu estarei no Hilários SP. Ali na Ana Salim Faramalof no Tatuapé. Então, a dica ingresso no Hilários, arroba Hilários SP, dia 9, Mongaguá, dia 10, Cotia, dia 11, Santana do Parnaíba e dia 30, em Campinas, no interiorando, www.mar.br. É, tá voando, é isso. Tá. Pô, tá? No, no Hilários eu nunca fui. É aqui do lado. É, é Aqui é. Bem, bem perto, bem cara. É Hilários SP Marzinho... é o Instagram, lá tem uns. Vou fazer dia oh, 7, que é o um feriado. Falar, então, aproveitar para falar. Das dia 14, 14 que, é que é quarta feira Oh, Hilares SP, Hilares ABC, Clube do Minhoca, My Fucking Comedy Club Do, não do Danilo Gentili, Acústico Business, Acústico Comedy Club. Bixiga, Você tem o Oza Comedie o, o Comedy Osasco. O Comedy, Sampa, Comedy ó, Sampa, De Osasco é o. Osasco Comedy. É. Osasco o o Comedy, Comedy tem o. o Aí Tra... você tem Sorocaba. Tramontana um em... em Carapicuíba. Né? Muito. Aí você tem Sorocaba Black House, tem o interiorano Campinas. Sim. Porto Comedy Club, Curitiba Comedy Club. Os caras são, são foda. Vix Comedy Club em Vitória, Espírito Santo. Muito. É, o Canoas. O Floripa Mano, Comedy Club um que eu vou Comedy fazer. O Floripa cidade vaca. É bem legal. É bem maneiro porque você consegue beber uma. Não, é maneiro é demais. O... É, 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 é o lugar é... que. É, é que intermédio, Afonso, eu acho. De um bar pra um teatro. É o intermédio. Você consegue chamar dois. Acho maneiro. Uma fusão, e é legal pra caralho, porque você vê a, a comédia rolando de um jeito maneiro, assim, tipo, testando piada, acontecendo coisas que dificilmente vai acontecer. Pô, o Sorocaba tava fazendo show, eu fui fazer participação com os moleques, do nada me levantou. Que ela tava falando pra caralho show de todo mundo, aí eu dei ele uma quando eu entrei, dei ele duas, e aí ela levantou e eu fiz, e ficou chateada. Aí todo mundo assim meio olhando aí ela falou: vou embora. Aí a galera ah", e comemorou. Eu falei, caralho, Caralho, em Osasco é, foi assim. Só eu... vai acontecer isso de e novo, E Sempre sentar o na frente. <laughs> se... Em Osasco tem uma moça sentada na frente, assim, no, no, na... Ah, na... Osasco Comedy que fala, Osasco, né? Osasco Comedy, é. comedy não é. sei. Osasco que... Comedy, come de Osasco. E aí a, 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 a moça sentada na primeira cadeira, que assim, sozinha, cara. E, cara, ela tava com um balde ali de cerveja, já tava aérea e ela. E ela falava, tipo assim, cara. Tudo que, ela respondia. Não, e a dicção de bêbado já, né? Que aquele. E aí ela, tudo ela respondia. Aí eu falei, uma. Né, que o Afonso já faz piada, o Afonso já tem essa, Eu já falo, moça, que porra, né? Eu tô fazendo um show aqui e tal. Ai, desculpa. Aí na próxima piada ela vai, ela! Au! Aí eu falei, meu Deus do céu! Aí vem um cara da, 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 da produção e ela, aí, ela levantou e falou assim: Ai, também não pode falar nada, vou embora, mesma coisa. Ah, todo cara, mundo, pode, não sei o que tá e incomodado. a mulher deu uma de Dom Pedro assim tal mas ao contrário, ela né? falou, pelo bem de todos eu vou embora mesmo não mesmo. e a mina foi assim, ó, ela falou, vou embora aí a galera ah! e aí eu fiz umas piadas pra tentar amenizar o clima e aí eu, eu falei ó, oh, se quiser eu falei meio brincando, se quiser teu lugar ainda tá aqui daí ela falou, então eu vou voltar, todo mundo ah! <laughs> Ai, saca a moral do outro Chata, puta que pariu mas, gente, muito obrigado. Vale, obrigado, obrigado, obrigado. Sucesso. Uma vez. Mais obrigado, sucesso, mais sucesso pra vocês. é obrigado, tá todo mundo famoso com dinheiro pra caralho. É, mas, <laughs> mas continua, quanto mais melhor, né? Isso, isso, e, ó, vocês que assistiram aí, obrigado pela moral também. Segue os caras, tá tudo aqui na descrição, tá bom? Por favor. É, segue a gente também, também tá aqui na descrição. É, se inscreve, importante. Se inscreve aí, pô. Clica no botão de inscrever. Dá o like também, que tem uma galera assistindo aí, que eu tenho certeza. É, e aposto que você não deu like, você mesmo, tudo contigo. Dá o like aí e a gente se vê amanhã, amanhã, né? Ah é, tem o um Meia meia show amanhã. Tamo fazendo agora um bagulho que é todo dia de meio-dia, meio de e meio, -dia, que hoje eu, eu só não vim. E aí? E aí o Jean fez sozinho, eu acho, que eu também não vi o que aconteceu. Eu, eu acordei. Cara, eu fui dormir ontem e eu, eu acordei muito. Eu acordei quase na hora de vir, cara. Aí você falou, não vou. Não, quase na hora de vir para esse e programa você... aqui. Ah, pra esse? <risos> <risos> Meu Deus do céu. Você não dormiu, você hibernou, Ibernou, né? É, Mas, cara, eu acordei. Se enrolasse papel de gente falar falava, era uma múmia. É múmia é. Acordei novo. Cheguei aqui, os caras falando que eu cheguei igual Tasmania, tá ligado? Enchendo <laughs> <laughs> o saco, irritando todo mundo. <laughs> Mas foi bom. Então é isso, família. A gente se vê amanhã. Um beijo pra vocês e até a próxima. Tchau.